Parabéns. parabéns, parabéns pra você Nessa Não. da. Eu nem tava no microfone, você percebeu? <laughs> e aí, gente? oi, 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 oi! oi, oi tudo oi. bom? Quartou por aqui, gente. Demais! Hoje a gente completa um ano de Pode delas! Que delícia! Um ano, cara! Um ano! Parece que, que foi mais, porque foi tão intenso, né? Esse Muito um intenso, ano. né? Muito, muitos dias! Muitos dias! Depois a gente fala mais desse assunto, deixa eu dar boas-vindas pra vocês, agradecer pra vocês estarem assistindo aqui a gente pedir por favor para vocês se inscreverem no canal Rumo a 2 milhões ajudem a gente é, já estamos com um 600, alguma coisa né é. hoje oh, gente ajuda nós por a favor chegar os dois oh, vai. temos também o nosso canal de cortes que está aqui na descrição o link a gente posta um resumão lá é muito engraçado vocês vão amar se inscrevam lá e tem o super chat cinco perguntinhas a dez reais e cinco públicos a duzentos reais também tem o nosso twitter se você não segue lá gente por favor vai lá agora pode delas podcast e mande sua perguntinha com a hashtag Flávia Pavanelli? Pode ser. Flávia Pavanelli, no pode Delas. A gente manda assim, perguntas, é, carinho, o que vocês quiserem, tá? Que a gente vai ler depois no finalzinho pra nossa convidada especial, nossa cerejinha do bolo hoje. <risos> <risos> é, é verdade, a gente manda também. Aí. Lá no Instagram. Instagram, TikTok, tudo pode delas. Tudo pode delas, é ah, bem fácil. Ah, eu ia falar alguma coisa. Esqueci. Quê? É o que a gente tinha comentado ou não? Não, esqueci. Esqueceu esqueci Passou? o Esqueci que é. Eu tava aqui na ponta da língua, voltou. Enfim, aqui na ponta da língua, vocês viram, né? Ah, lembrei! Era, eu ia pedir pra dar o like, que eu nunca peço pra dar o like no vídeo. É verdade, eu sempre vejo a Manu, né? Que é a produtora aqui, pedindo no chat. Ah, vamos chegar no like. Vamos dar like aqui, né, é gente? É porque, gente, quanto mais like tem, o YouTube entende que é um vídeo legal e ele, ele indica, é, indica pra outras pessoas, entendeu? Então, ajudem a gente. É isso. Por favor. Agora, nossa convidada. Não. não tinha como ser diferente, não, né? Mores? Não tinha. Ela é apresentadora, né? Já esteve chique. aqui ao meu lado. Atriz. At influenciadora. Influenciadora. Também ali, ó. Mil anos atrás, Milianos. é a rainha dos cílios <laughs> com vocês, Flávia, Flávia Pavanelli! Yeah! Gente, por que eu bati palma? Não foi pra mim, tá? Foi pro Pode! Foi pra gente! <laughs> foi pra, foi pra gente. nós! Olha, eu já comecei gritando. Tá tudo bem? Tudo bom, gente? <laughs> e aí, amiga? E aí, gente? Como vocês estão? Que saudade! Vocês não têm ideia, eu não tinha vindo no Espaço Novo, né? Uhum. As meninas estão tão chiques, eu abro o TikTok, vídeo de um milhão de curtidas. Ai, Mentira! Você nunca viu? Não. Eu não sei nem se é de vocês, mas eu já vi um vídeo Oxi. de Nossa. vocês. Quase um milhão, tava novecentos e pouco. Uhum. E era o que? A gente tá Não, vocês entrevistando, se eu não me engano, a Bruna. A Apareceu no For ah, You pra tá. mim. É do nosso. Nossa, nós tá chique, véi. Ai, amiga, chique. que felicidade, sério. Ai. Obrigada por estar aqui. Gente, meu microfone tá bom? Que eu não tô escutando muito. Gente, minha garganta tá coçando. Queria coçar. Faz. <laughs> é assim que você coça? <laughs> <laughs> é, eu, eu vou sair, vou sair. Claro. Aí tem que coçar Mas assim. se, se coço, assim ó. Não, não não rola não porque não pega no, no lugar eu não coço a assim, é um... gente um peixe-boi que é não... isso eu tentei não deu não deu a ou fica assim ó o <laughs> um cachorro se coçando parece parece Gente, o que rolou. Que rolou. Explica. começamos já bem, né? Tranquila, pra comemorar Olha, o final. Olha, ainda bem que tem eu no meio de tudo. Que já imaginou se as duas apresentassem <risos> juntas? <risos> já Gente, imaginou. o que seria. Tatá, tá, se um dia você quiser tirar umas férias, <laughs> chama ela. Pode ah, me chamar, chama, amiga. É, a gente ia coçar gente... garganta pra caramba. Meu pai celestial. Ó, Depois eu vou te pa passar a data que, que terminam as gravações que estão previstas. Você já programa suas férias aí. Ah, ah, mas, mas é a minha, só. gente. Eu também quero. Não. Tirar. Bruno, você chegou depois. <laughs> você já tava de férias antes aquelas. Ainda não completou um ano, então vai ter que aguentar. É verdade, né? Eu não completei um ano, só vocês. É porque a gente eu te, te, depois eu de um ano sair, tem direito então, a mais. <laughs> Ô, oh, gente, vamos falar que hoje o episódio é com o Lufthafen, que é, assim, mega parceira que... Parceiro? Parceira. Parceiro. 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 Isso aí. Porque, assim, É um parça. É um parça. É isso aí. É, porque a gente, nós mulheres, a gente tem aquela história de... O nosso ciclo menstrual acaba, às vezes, atrapalhando né, a nossa rotina, a nossa correria do dia a dia. Nós três aqui temos uma rotina... É não dá insana, parar. que às vezes vocês nem fazem ideia de como é a nossa rotina, mas a gente tem uma rotina muito é. doida. E a gente não pode parar, né, não amiga? Pode. Independente de cólica, independente de outras dores, enfim, Exatamente. independente de, dessa doideira desse período que é, a gente não pode parar, e aí a gente conta com esse nosso parça, <laughs> yeah. Luffy Tafen, que é o analgésico de Luffy E ele... Alivia a cólica, né, e outras dores. Ele age em minutinhos e tem efeito por até nove horas. Muita tá? coisa, gente, nove horas. Por quê? Por conta da sua duplação analgésica, tá? Então assim, vocês encontram em todas as farmácias do Brasil. Exatamente. Tem, tem um o link. link. Ah, falamo junto. E falamos junto. Costa do verde? <laughs> Aqui, ó. E eu quase vim de verde, tá? Quara. Sem saber. A gente Jun, tem essa conexão, Deus. né? Amiga, assim, eu peguei na mão. Esse daqui é exatamente que eu tô de, ver, de o verde. acho que vocês fazem de ver todo mundo verde. Chocada. Uhum. É, mas a gente tem esse lance de conexão com os convidados. A gente sempre tá meio que na mesma mood, assim, Sim, né? Ó. Né? Que mal. Muito né? doido. <laughs> Bom, ó, tem todas as farmácias do Lufthansa, tem todas as farmácias do Brasil. O link tá aqui na descrição. Tem, que, tem QR Code na tela? Tem. tem QR Code na tela também, para vocês saberem mais. E não deixa nada abalar, hein? Nesses dias. vamos. Isso aí. Não deixar a peteca baixar, não é peteca isso? peteca cair. Pode Eu ser também. Acho que ela antes ela cai, ela baixa, né? <risos> <risos> Gente, Ela vai abaixando. Gente, olha aqui. Vocês viram que a gente tem um bolo, chapéu, bexiga, essa que da cada, decoração. Amiga, vocês estão cada dia mais chiques. Ai, eu para. assisti vocês no carnaval. Acho que foi no sábado, né, Dé? Que a gente colocou pra assistir. Ai, é, que é, dormi assistindo vocês. Que eu sou velha agora eu durmo cedo. Acorda é, né? cedo e durmo cedo, amiga. O que, que, tá, que, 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 que aconteceu na a sua vida? A juventude passou, eu acho. Sou júnior, eu acho. gente. Não, é. pior que não, amiga. Ah, veio por livre e espontânea vontade? Amiga, eu já tava assim antes. A juventude já tinha dado uma, uma retrocedida. Você pois é, pois é. Quantos anos você tem? Gente, para. Quantos anos você tem? 24. Fez agora. Oh, vocês parem que eu comecei a trabalhar com 14 anos aqui. Ela... <laughs> eu tenho uma independência financeira desde os 14. Vocês param. Para, broada. Daqui a pouco a gente já pode tudo se aposentar, que todo pois mundo é. começou junta. De pois carteira. É. Não, mas é isso que eu ia falar. Você começou muito cedo e também a curtir muito cedo, a Sim. sair. Vocês lembram? Eu sempre né? fui a mascotinha. É verdade. Tinha Nossa. lugar que vocês iam que eu não podia ir, que eu era menor de idade. Deixa eu fazer uma bem. pergunta. Vocês já pagaram alguma balada na vida de vocês? Hum. Já. Não. De nunca trouxa. Já paguei. De trouxa. De trouxa, amiga. Que mas por quê? Não queria fala? pedir assim? Não, é, não queria pedir. Falei, ah. Vou, mas faz tempo? Não, né? Na verdade, não, não, é foi, a, não foi uma balada, era uma festa que tinha um camarotezinho lá e eu dividi com o pessoal ah, e aí paguei tá. minha parte, mas não banquei o negócio sozinha. Ah, tá, mas foi o camarote então? Foi, foi pra... tipo, ano passado, começo do ano passado. Ah, não. Não, tá. começo do ano passado era a pandemia. Foi logo quando liberou as festas. É. Foi no fim. Não, mas enfim, pagou porque quis também. Porque Por se não quisesse, quis? já estaria ali. Você acredita que vendo hoje preço? Eu falei, mas quanto que é? é? Que eu não sei quanto, quanto que é para entrar nos lugares. Ah, você tá querendo é. ir para balada? É? Não, amiga, eu tava vendo a questão do pod. <laughs> Outra coisa? Outra coisa. Meu outra pai, coisa. Ela para, a Tatá, gente, a Tata, gente eu cabeça... lembro. Posso falar? Tatá é um avião, vocês não têm ideia. Ela, é. ela quando a gente convivia muito gravando juntas, a Bu pode dizer muito mais. Sim. Cara, ela tá aqui, mas ela já tá resolvendo outra coisa. E aí, ela já tá ligando pra babá da Bia. Aí, ela... Não, porque eu lembro que na época era a natação da Bia. Ai, é verdade. Amiga, <laughs> tadinha. É verdade. Toda vez ela tinha que sair voando, porque era longe da casa dela. A Tatá se desdobrava em, em um milhão de verdade. Ela é um avião. Gostei. Um você é mesmo, você é um fracão assim. É. Você é top. Tamo junto, amiga. Vocês também. Aquelas né? Obrigada. É porque isso e aceita. Nada? é a Gisele falou, né? Aceita. Aceita. Sempre quando alguém te elogiar, receba. Muito, Muito obrigada, obrigada. Receba, né? fala obrigado aí depois você fala assim: "Ah, você também". Não fala: "Ah, você também". Não, já receba falando ah, obrigada. Obrigada. Entendeu? Mas tem um porquê? Vocês lembram? Não, é porque a gente tem costume de, tipo assim. Ah, imagina. É. Eu, eu sou essa pessoa, eu fico muito sem graça. Acredita? E, então, e não deveria, né? Não, não deveria. Aí a Gisele, a Gisele Picalho, sabe? Sim, sim. Ela super. Ela é, tem uma causa muito legal, né? Com mulheres, e ela fala, gente, aceita. Fala obrigada. Aceita tudo bem, entendeu? É. E a, a gente tem essa, essa dificuldade mesmo, né? A gente tem que aceitar o nosso valor, né? Que A gente às vezes não. não essa batida, assim, Total, total. E, porque a gente tá num, a gente vem, né, de, de anos e anos de uma causa que a gente nunca pode agradecer e falar obrigado. A gente sempre abaixa a cabeça e só. É, ou então uhum. tipo assim, não fiz mais que a minha obrigação, uhum. né? Uhum. É. Mas é. agora... É uma mas agora tá mudando! Olha é aqui! Aí. Vamos brindar, alô! Vamos! Vamos! Traz Vamos! Gente, eu sempre acreditei Saiu. tanto nesse projeto, eu vejo vocês hoje em dia ai, sério, olha, meu olhinho até porque Ai, gente ah, e eu lembro quanto é, não é fácil principalmente no início e vocês continuaram e vocês sempre juntas e dá para ver a conexão que uma tem com a outra e ver o um negócio decolando que principalmente eu fiz parte ah. Não. Eu sou pisciana, vou parar de falar. Mas, eu... mas você já começou a colher o É, vermelho. Eu, já tava vermelhinho. Pensando, <laughs> linda, obrigada. eu tô muito emocionada. Mas, mas é obrigada. Sério. É sério, eu sou muito grata porque é, a gente, você super topou. Quando eu, quando eu pensei, você, tô dentro, vamos. Aí uhum. você falou: ah, não consigo, tô, tô cheia de coisa. Eu falei. Eu vou fazer, você só vai lá. Vamos, a gente vai tirar Já do papel. Tá tirou Não, do mas papel. com uma equipe maravilhosa. Debs, Sim, sua irmã, todo Dani. Mundo. Todo mundo ajudou. E Manu também, né? Desde o começo. Sua irmã também, irmão, né? Verdade, verdade. Low. low. E... É ela. Tá aqui ah. do lado? Desceu, desceu. desceu. É, enfim e eu acho que assim se a gente, se a gente não tivesse toda essa galera acreditando que é. ia dar certo sabe e também a persistência né amiga porque estar todo, a gente sempre bate nessa tecla estar todos os dias ao vivo é não muito é difícil fácil, é. Né? não é fácil você abdica de viagem você abdica de férias a gente Sim. não tem férias a gente não tem viagem, a gente não tem mas você lembra, amiga, porque eu, eu ficava preocupada justamente por isso, porque hoje é o que eu vivo na novela. A gente tem o roteiro, a gente recebe o roteiro, e é isso, você trabalha em cima daquilo. Vocês, o roteiro já tá, já tá feito ali, então. Uhum. Aí quando eu fui as Maldivas, eu falei, amiga, essa viagem já tá fechada, ferrou. E é tipo. Realmente, é verdade, isso, né? Você lembra que o Júlio veio, veio me cobrir, uhum. sei super, e a gente sempre... Ninguém soltava a mão de ninguém. Ninguém soltava a mão de ninguém. <laughs> Lógico, ajudando. Porque também a gente começou meio que do nada e já tinha outros projetos rolando, né? É. O povo sempre pergunta... Tem até uns... Oh, eu, eu, eu zoava, falei... A vinha saiu porque a gente brigou. <laughs> é, eu ia falar isso. Aí vocês brigaram e aí acabou. É. E aí a Bruna entrou. Eu falei, Bruna, vem aqui. Só tem lá. eu ali. Mas Na verdade... Tá tinha uma galera falando. O que, que foi? A Bruna é uma idiota. É Só porque... tem eu ali. Ela não acredita nela também. Eu fico todos os dias falando Bruna, você é foda. Bruna, você, você é foda. É? E Obrigada. Ela... Você é. Ah, cara! E calica, <laughs> cara. E calica. E aí, é isso, mas. Ai, sério, muito feliz. Como eu que tá, também. amiga, você na novela? Amiga, que correria louca. Porque a primeira temporada eu gravava muito. Só que, como a personagem aumentou, agora, tipo, eu tô gravando. É que eu não posso contar algumas coisas que vão aparecer mais pra frente. Brenda tá demais, hein? Mas, sério. Cara, tá, eu tô muito feliz, assim, trabalhando muito mesmo. tipo... Mudou até a cor do. do... Mud... Ah, não, agora eu tô. Essa é Flávia. Mas eu sei, mas, mas, mudou mas a preta é vermelha, não é? É vermelha. Que antes era preto. Uhum. Nossa, era sempre preto, é verdade. Lembra? Eu, eu nunca lembra. mais passei preto na minha unha. Passei uma vez ou duas em anos depois, porque eu falei, gente, eu fiquei três anos de unha, unha preta. E já faz cinco anos desde a primeira temporada, amiga. Quê? Que a gente iniciou a primeira temporada desde a preparação. Faz cinco anos tá na CBT? É, assim, hum. teve a pandemia, foram Sim. os dois anos de intervalo, mas tem cinco anos. Hum. Essa ideia de ter Poliana moça já tinha muito tempo, aí teve que dar uma pausa por conta da. Da então, pandemia, a Maria, não. na verdade, é, encerrou as Aventuras de Poliana. Uhum. E aí, a gente ia gravar a segunda temporada, só que tava meio que indefinido o nome, né? Tanto que quando a gente… Come... As crianças chegaram a começar a gravar. Só que aí veio a pandemia, lockdown e tudo mais. E aí, elas tiveram que interromper. Só que como elas estavam nesse período, período de 11, 12 anos, que dá aquele Cresce. boom do crescimento. Uhum. Se você vê as cenas que elas gravaram, perdeu tudo. Nossa. E aí realmente todo mundo virou moça uhum. e principalmente a Sofia, né, que é a protagonista, que é a Poliana. E é muito engraçado, porque hoje, cara, como eu conheci o pessoal pequenininho, aí até esses dias o, os gêmeos brincando comigo. e Flávia, eu era menor que você, te dava oi assim, agora eu te dou oi assim. Eu falei, é. Meu Deus! É que não é tão difícil também, né, amigo? Você tá baixinha. É, amiga, né? eu, tô, eu não tô. Eu tô para frente aqui, porque senão eu não encosto o pé no chão. <laughs> tipo, eu vivo com a perninha. Você assim, quer um assim, banquinho? Não, tá tudo bem, amiga. Eu tô em casa aqui, ah, eu tô, então eu me tá sentindo bom. à bom. Eu cheguei de chinelo. Ah, é assim que eu gosto. Eu falei, eu tava vindo pra cá falei assim, ai, ah, é tão bom, né, quando convidado é amiga nem, nem pesquisei de sua vida, já sei tudo. É, exatamente. Vamos abrir, vai. Meu Deus, acho que vai vir com tudo. Então pega as taças já para preparar. Ai. Eu não sou a melhor pessoa para isso, ainda tenho tremedeira. Minha vai me arrancar minhas unhas, hein? Minhas unhas de gel. Vai, um dois três e. Calma, calma. Ai. Não, O <laughs> é, que que rolou? É que eu pensei que tava 2 três, três e. Aí eu tô com medo. Vai! Ai! desculpa gente, desculpa, desculpa gente, eu também dei um berro. E... E... só isso, maravilhosa. Uh, uh. Ah, tem que, tem que, tem que ser fina. Tem que ser fina. <laughs> não combina bem. muito comigo isso. <laughs> Amiga ah. não vem não, que você é fina. Amiga você que é fina? Não, você é educada, a postura tal, tá, em dia. Tá bom. Aquela daqui é. acho que é Vinho! <laughs> Epa! saúde! Saúde! saúde uh, vá! Pode! Brinde, pode, viva! viva. Gente, brindou, brindou, tomou, tá? Brindou, tomou, tá? Brindar sem hum. beber? Sete anos. Hum! um, hein? Que delícia, hein? Perigo, um perigo! Um perigo! É hoje. Pausa. Vamos, vamos olhar tudo pra aquela câmera assim. Essa? E aí depois daqui algumas horas a gente olha, ah, olha de novo. três, <laughs> hein? Pior que eu já tô com cara de doida sem tá Amiga, doida. olha aqui, eu tô olhando pra você, eu tô vendo aquele quadro que tem no seu, no seu quarto. Ah, é? Da, da Porque tá mi, com do, o cabelinho do... presinho. E o fone? Ah, é verdade! Não, não tá com mas... fone? Tá, dando. Não tem fone. É um, é um negócio na cabeça assim, aqui assim. Ah, é, é, é o cabelo tipo uma cor, É, o cabelo preso, mas a maquiagem parece. Não, gente... É coroa. É alguma Gente, eu não mas sei. Calma, eu nunca então... mais voltei pro meu quarto, é tipo isso. Calma aí, calma aí, mas aquele quadro é o que é você. Sou eu. Não, mas tem <laughs> aquele outro quadro. Não tô falando desse, então. Não, mas é que De uma menininha. Eu fiz inspirado nessa menininha, é. que é uma menininha. Aham. Uh -huh. com isso aqui que tem Sim. alguma coisa aqui? Sim. Não tô louca? Mas acho que é o cabelo enroladinho. É. Olha aqui, por que você nunca mais volta pra sua casa? Amiga, porque é isso, né? Os... Estou noiva, estou noiva praticamente. Está noiva, Flávia para está noiva. Sim, estou noiva. E estamos noivos, né? Conta, com, com, como, como foi é que é tudo isso? Cara, Vai contar agora tudo, é Junior. Quando Acabou as pra coisas... Coisas. <laughs> Vai contar. É muito louco, Vai é, contar. É muito louco como as coisas acontecem, tipo, do jeito que tem que acontecer, né? Um dia é, eu tinha. Rec... Assim, não recém terminado, mas eu já tava. Ah, vou sair vou curtir enfim e aí ele tava também nesse lugar era uma casa de show aqui em São Paulo e aí a gente se viu e era é muito engraçado porque eu falava eu não quero ver o Júnior pintado de ouro na minha frente aquela coisa quando a gente termina uh -huh. só que ainda bem tem raiva ali. só que bem quando ainda tem aquela aquele fundinho que tá ali adormecido e aí só que assim quando a gente se encontrou por um acaso foi muito engraçado que assim sabe quando foi um choque para os dois, porque a gente nunca mais tinha se visto. Entendi. A gente sempre se respeitou muito no término, isso, isso eu achei muito legal da nossa relação. Assim, de, poxa, eu sei que ele saiu para tal lugar, lugar para curtir, eu não ficava indo para provocar, eu não. Então, assim, ele também não é uma pessoa pública, eu não queria ficar causando polêmica em cima disso. E aí a gente sempre se evitava, assim, porque nós temos muitos amigos em comum, e eu, como tinha muito respeito e vice-versa. Cara, eu sabia que ele tava saindo pra curtir, eu também não queria ficar ali, sabe? É, encontrando e tudo mais. Aí eu falei, bom, é isso. Aí no dia que a gente se encontrou, é... a gente ficou meio assim, e agora tal? Mas aí eu esperei ele me procurar, porque eu falei, eu não vou procurar. <laughs> Calma, mas vocês se encontraram nessa casa de show, tipo. Pessoalmente, conversar. Pessoalmente. Não, a gente não conversou, só de amiga, olhar, Só teve esse baque do olhar. Aí foi quando a luz dos é olhos... É o mesmo, olhar, mesmo. ele diz muito, né? O foi olhar... O baque. Uh -huh. Como a gente nunca mais tinha se visto, foi exatamente isso, assim, sabe? Quando, tipo, congelou a imagem, congelou para ele. Eu vi, porque os dois sentiram a mesma coisa. E aí, ele me mandou uma mensagem, depois a gente voltou a conversar, voltou a se falar. O que ele falou na mensagem? Você tava linda. Não, ele só, tipo, aí, aí, como estão as coisas, como sua família tá, e aí, desenvolvemos a conversa. E o coração? Foi. O coração já tava assim? Já tava assim, amiga. Como foi quando você viu ele? Amiga, não sei, foi exatamente tipo isso, parece que congela, assim, sabe, que você olha, você fala... Você sai de lá pensando nele? Tipo, é, né, que você sai tipo, nossa, foi um baque. Sim. Tipo, a noite já não eu já sabia que não ia ser a mesma. E aí eu sabia que eu ia acordar pensando, enfim, e foi re totalmente recíproco. E aí a gente conversou sobre muitas coisas, foi bom porque eu vivi muitas coisas, ele viveu muitas coisas. A gente amadureceu em vários quesitos que atrapalharam a nossa primeira relação. Então, foi ótimo e isso, assim, por, pela questão do amadurecimento mesmo. Uhum. E aí, eu acho que a gente se reencontrou no momento certo. Que os dois estavam mais tranquilos, dispostos a conversar, dispostos a fazer dar certo. E foi no, no tempo certo. Ô, amiga, mas teve uma conversa, tipo assim... Ah, o que aconteceu nesse tempo que a gente tava separado? Ninguém toca noção, já foi? Tipo, acabou? É, não. Ou... No tempo que tava separado, sim. Já... Não tem isso de ficar... Porque... Eu acho que uh, a, o, a grande questão de quando volta, assim, é isso é. do que teve nesse tempo, atrapalhar né? atrapalhar em algo. É, né? de não deixar atrapalhar. Você Sim. chegar a conversar de, de tipo, ah, oh, o que aconteceu? Sim, eu acho, eu acho muito importante, principalmente quando os dois estão solteiros. É, eu não cobro nada dele do que ele fez solteiro, ele, eu não quero que ele me cobre, nunca cobrou. Então, assim, a gente teve essa conversa, ó, vamos, se for para voltar, vamos começar do zero. O, o que a gente pode voltar no relacionamento passado é só para corrigir, pra ver o que estava que errado, por que, que a gente terminou. Mas assim, é nítido a minha evolução, a sua evolução, então não, não espere que eu seja. Que eu cometa os mesmos erros, que eu não vou esperar que você também. E é isso. Então. Tá, tá aí, tá aí Tá, aí me... tá mas e aí vocês... Que que, como é que foi a história do noivado? Tipo, ah, então a gente volta noivo? É, na verdade, a gente não queria dar esse passo pra trás, né? Tanto que a gente ficou um, um pouquinho assim, tipo, sem que ninguém soubesse. E a gente conversou muito antes de realmente... Até a família mesmo saber, porque às vezes cria expectativa, às vezes... Então, a gente falou, bom... Vamos ver se é isso mesmo. A gente ficou meio ficandinho. Uhum. E... É, né? Eu sei, viajou do nada. Sozinha. <laughs> Ai, gente, a Flávia acho que ela engana nós. E a cara de Mano. pau ainda falou que eu fui sozinha. É, é falaram pra é, mamãe, sozinha. Ai. Do nada, Lávia. do nada. Sozinha. Larga! É eu não queria contar pra ninguém, gente. Eu queria ver se era isso mesmo antes de contar, entendeu? Amiga, a gente que te conhece já sabe. Eu sei. Amiga. Não precisa nem falar. Eu sei, por isso que eu, eu nunca minto pras minhas amigas, <laughs> pra ninguém, porque eu a não gente sei. Gente. Ela que que ela faz, não responde. Ela fala, não vou mentir. Eu não sei eu, não sei, eu não sei Sumiu a Flávia, apareceu do nada. Do Falei, nada. Eu aí. lembro da, da Sampaio mandando lá no grupo, Flávia? O <laughs> que, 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 é, tá que, que você tá fazendo? fazendo? Vocês me conhecem muito bem, não tem como. Muito. Não tem como. Não tem como mas, mas amigo, tá até admitir. te mandei mensagem. É, tô muito feliz, de verdade, Obrigada, por vocês. Até minha. vale esclarecer, porque tem, eu vejo muito, eu, vejo, eu vi esses dias comentários insta nos Instagrams, Dizendo, ai, ah, as, as amigas delas não a dela ah, as amigas eu, eu dela vi. não apoiam e tal. Uhum. Não tem nada a ver, Óbvio. todo mundo apoia você ser feliz. E é outra coisa gente. que eu te mandei mensagem, que eu achei que você voltou a ser você. Uhum. Que você tava muito. Não, sei, não, não parece perdida, mas parece tipo. Eu não sei, parece que o tempo tava passando e você tava ali. Sim, sabe? Sim. E aí eu acho que agora parece que você voltou, voltou o brilho, voltou, voltou a, a luz. Não sei, voltou voltou. Eu passei por um período muito difícil ano passado, né? Foi até a última vez que eu vim no pod, eu não tava muito bem, é. isso foi nítido para todo mundo. Você Sim. até chegou a comentar um pouco sobre isso. Comentei, lá no, no dei uma desabafada, uhum. enfim. E aí depois de um tempo eu quis Procurar ajuda, procurar me reencontrar mesmo. Por isso que eu falei que o Ju veio… No, a gente se reencontrou no momento certo. Que Era um período que eu já estava muito bem comigo mesma. E que eu sabia que ia dar certo justamente por isso. Porque não tem essa de você fazer o outro feliz. Você tem que estar tá feliz. Primeiro. Que automaticamente as coisas fluem. Então, eu tava… Eu precisava me reencontrar, sabe? Uhum. Acho que foi, foi no momento certo. Muita coisa aconteceu. É, aquele período… Nossa… É aquela coisa que você fala, caramba, será que eu vou sair dessa? Tipo, Será que vai voltar meu brilho? Será que. Você começa a questionar, Sim, né? Sim, E eu te falo uma coisa. Pelas meninas também, que a gente tem o nosso grupo privado, estávamos todas preocupadas com vocês, né? Sim, a, gente, é. a gente falava entre a gente. Hum. Tipo, como que a gente? Porque assim, do mesmo jeito que fizeram comigo, sabe, Sim. quando eu tava, me ajudaram, fizeram aquela festa surpresa, que dá um up e tal. A gente viu essa necessidade de, de fazer com você também, Sim. alguma coisa. Mas também a gente não sabia o quê, sabe? Era muito louco. Porque quando a gente tá mal, não tem quem de fora é. que mude isso. A gente tem que se encontrar, se, se entender, se respeitar para conseguir seguir o um, um melhor caminho. Tem que, que virar foi que a aconteceu. chavinha, é. né? Que, acho que tem que partir da gente também. Exato, exatamente. É, é acho que os outros podem ajudar, né? Mas Sim, tem que ter o é. um start ali da... É. Ai, mas feliz que vocês estão bem. Eu tô. E vai, e vai casar quando? Amiga, nem me fale, porque a gente tá procurando casa, né? Vocês vão morar juntos agora, uh, tudo. E aí eu não sei, porque é, eu preciso entender a minha vida também das gravações. Como que vai realmente ficar. Não sei se contrato estende, se não estende, enfim. E aí eu tô com medo de programar alguma coisa e ter que remarcar a data. Daí são duas dores de cabeça. Então eu quero viver uma fase de cada vez, assim, nesse sentido: tipo. Quando eu tiver uma pausinha profissionalmente, começar a organizar outra coisa, e ir mais uhum. pra frente. E tudo no seu tempo, assim, sabe? Ai, que bom, porque a gente tem o costume de fazer tudo junto, né? Tudo E apressado é, demais, é, né? né? A gente é. tem muita pressa de, tipo de viver, eu, parece. Fazendo meus aniversários, que era tipo. Semana que vem. Nossa, é verdade. Esse ano, você não fez. Esse ano eu não fiz. Verdade, não fiz. por quê? Eu fiz só, lembra que eu convidei vocês? Sim. Eu só convidei aqui. a família e fiquei na casa mesmo. na minha casa também tinha isso das gravações né amiga eu tô gravando muito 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 por isso que eu falei nossa que bom que deu certo porque graças a Deus tá sendo oi então, você é só isso. você só recebe uma semana antes é uma isso? semana antes hoje eu recebo o cronograma da semana que vem hoje é aí, quarta hoje é quarta Chocada. entre quarta e quinta a gente recebe e aí na semana seguinte da semana seguinte e aí a gente só consegue se programar tipo e aí você não você não consegue nem dias. pensar numa viagem não sei lá não, mas natal, tudo em cima da hora. Tipo assim, Natal para. Depende. Depende. Agora, hum. carnaval, teve muita gente que gravou. É, até no outro. É que tiveram dois carnavais, é, né? É. Até no outro. Tipo, gente, tem... calma, e vai ter mais um, né? Vai. Vai ter dos blocos de rua. Mentira. Ai. Eu achei que tivesse acabado. Eu tô gostando. Não, amiga. <laughs> Sim, mas é desesperador. Tipo, a gente que tem marca, eu tô, eu tô tentando fazer minha cole... finalizar minha coleção de inverno e eu não consigo, porque, tipo, não tem data. Ah. Tá tudo acumulado, sabe? Porque Sim. daí junta a minha agenda do SBT feriado, é agenda de fotógrafo, de equipe, de. Ai, é uma doideira. Como é que tá a marca? Conte. Ai, amiga, daí. tá. Nossa, eu tô muito, muito, muito feliz. É, eu sabia que, que seria um baita desafio na minha vida, tá sendo. É, acho que a gente só sabe muita coisa vivendo mesmo. Nossa, sim. Então. Mas é um aprendizado muito grande, assim, e eu venho me interessado cada dia mais. É, até, cheguei a fazer curso de marketing agora, ah, à distância. É, ah, eu fiz repostando eu ah, nos melhores amigos. É, porque tinha, teve um dia que eu criei no show do menos é mais e eu fiquei, puta. Aí eu falei, aí o professor tinha falado alguma coisa na aula, não sei o que que menos é mais. Aí eu falei, tá vendo? Isso daqui, isso daqui é um sinal. <laughs> era para eu estar tá lá. Era para eu estar tá lá e eu tô aqui estudando. Gente, os melhores amigos da Flavinha <laughs> são os melhores. Eu não postei muito mais, né? Nem isso é verdade, eu tô postando, gente. Faz tempo que você é. não volta, mas antes amor, era top. Amor. Senhor. Nossa, era o perigo que ele. Falei, gente, imagina se eu falar que minha erra. Eu, eu já errei. É. Já? Já errei. O que que? Cara, eu não lembro, era alguma coisa que eu ainda falava assim, tipo, nossa, um dia eu ainda vou errar isso aqui e tal, não sei o que. Faz muito tempo, acho que foi logo quando tinha os Quando começou os melhores amigos, e aí, tipo, eu postei no normal. Nossa. deu tempo de apagar, mas. E, e agora você tem o Pava Sem Nelly, tem né? Tem o Pava sem Nelly eu achei eu Maravilhoso! Eu Esse amo. Ideia. Eu falei, a Flavinha tinha que ser isso aqui no, no, no Pava Nelly também. Pois é, pois. é. Tem que é. ser tudo Pava Sem Nelly, então. É, tudo, a mesma coisa, né? Tudo Junto, um amiga. No outro. Era muito bom. Por Bom. que você teve essa ideia? Amiga, eu tinha um Dix. E aí eu vazei. Que que é Dix. Gente, Dix. É mil anos atrás, né? É, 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 na verdade, quem tem, tipo, pra vocês terem ideia, minha irmã, há uns quatro anos atrás, tinha criado, porque era assim, era aquela fasezinha, tipo, ai, tô crescendo, só que eu não quero que meus pais. É, era tipo meus um melhores amigos. Porque era isso, assim, sei lá, vocês que são conhecidas, vocês não queriam postar no stories normal. Aí era tipo um Instagram privado para você postar o que você queria só pros seus amigos. Hum. Ah, é? Eu é. pensei que fosse, tipo, aquele igual o ESC, sabe? Que era de é. perguntas, assim. Também, tem gente, que... tem gente que cria um personagem só pro uhum. Dix. Tem, tem vários... É um GTA esse negócio. É. E aí, enfim... Eu não sabia, eu via muita gente, o Dix, Dix. o que é Dix? Uh -huh. Aham, eu não é sei se é veia. exatamente isso, mas eu, eu acho que é, pelo menos é até onde eu sei é. Tá. E aí eu tinha esse perfil só pros amigos, tal, não sei o quê, que eu só postava, tipo... Era pior do que meus melhores amigos, hum. era a besteira da besteira. Quando você tinha isso? Amiga, eu, um tempinho. Só que daí eu fiquei um tempo sem postar. A gente, não sabia. tava. Gente, duvido que vocês não estavam. Não. Tava sim. Não, eu, eu tava. não tenho dics gente. Eu, só que eu não postava publicação, eu só postava stories. E eu raramente postava. Mas você Norto. tem dics amiga? Não, não sabia não. nem que era isso, então. A gente não tem. então aí um Imagina, dia... era um fake nosso e você colocou não, achando então, que era gente. Aí foi muito engraçado e viralizou justamente por isso, porque um dia eu postei tipo, sabe quando você abre a tela pra trocar o, o usuário? Uhum. E aí eu ia trocar um negócio da Use, que tava, eu tava mostrando que o usuário, meu Instagram deixava de seguir a Use sozinha. Ah, eu lembro disso. Era tipo um frame do frame, assim, não dava nem pra ver. E aí o pessoal ficou falando, é, a Flávia vazou o próprio fake. E aí, até eu explicar que era o Dix... Vazou assim, loucamente. Aí eu tive que apagar o Dix. Eu falei: "Cara, eu não imaginei que as pessoas iam gostar tanto de acompanhar um hum... perfil desse". E aí janeiro <coughs> janeiro eu tava meio de férias, ainda não tinha voltado às gravações oh, da novela. Pera, tu vai embora, Luísa? Vai nem brindar com nós? Por que que tu vai embora? Vocês têm que brindar. Ela vai sair. Hum, certeza. Hoje é quarta, gente. Ah, vila mix, vila, né? Hoje é dia Tchau. de vila amor. É. Ah, Love you. Amiga. Aí vai pra casa do Luiz, certeza. né? Tá, as gravações da novela. Eu tava tranquila eu falei, gente, vou voltar com o meu dico, só que eu vou abrir pra galera. A amiga, explodiu, tipo, muito. Aí eu comecei a postar realmente o que eu sou, né? Porque foi o que eu falei. E é muito engraçado, porque eu vejo muita gente falando, inclusive, você me falou agora, sobre isso. Ah, você devia ser mais você. Só que as pessoas acham que, por eu trabalhar com moda, com beleza, que eu tô sendo aquilo forçado. Então, no meu, no hum. meu perfil, eles não aceitam tão bem. Por isso que eu criei uma comunidade, uma galera que tá ali pra ver a, a Flávia real. Não que no outro perfil não seja a Flávia real. Mas é porque realmente... Assim... Hum, entendi. É, tá, Entendeu? Entendo, entendo. entendi. Então, pera, sentido. deixa eu entender. Acho que agora eu peguei o que, que é o Dix. Dix não é um aplicativo, então. Não, amiga, é o próprio não. Instagram. Ah, tá. Por isso que eu tava falando. Você tem Dix, tipo assim? você Não, amiga, Você não viu Você não viu o povo, tipo assim, Dix? É D-I-X? X. X. Sim. Uhum. Ponto, não sei o quê. N então... Não, não tinha visto. É, porque realmente é uma coisa. Era, foi, uma Nossa, coisa muito de, bom, foi uma coisa muito de. Foi uma coisa muito de. Das, do pessoal Entendinho. novinho que queria, hum, tipo, ai, é um perfil que meu pai e minha mãe não vão descobrir, eu vou poder, tipo. Entendi. stalkear Stauquear gatinhos. É tipo assim, um né, fake, né, então. É. Tipo um fake. Tipo um fake, só que. É você fala seus que é os amigos. Não pra stalkear outras pessoas, é pros seus amigos. Não, você se você quiser, eu stalkeava outras pessoas, só que tu não sabia que, que era. Você, era eu? Que era você, entendi. Fazer antes não, né? Realmente era tipo quase meu fakezinho. E agora ah. você não posta muito mais no Pavo assim. Né? Eu vi que esse dia você fez uma live. Fiz ali com o negócio no nariz. Que meu nariz tá roxa, amiga. Eu não vi é um o que negócio. Um negócio é. que eu vi na Shen de R$4,90. O que, hum. que você fez? Amiga, a, a Débora que comprou esse negócio pra mim, culpa ela. O que, que é? Eu, desde que eu fiz a cirurgia no, no nariz, não tenho, há muito tempo atrás, meu nariz fica muito inchado na ponta. Tá. Só na ponta. E aí, um dia a gente olhando juntas achei e eu falei Débora olha isso aqui. <laughs> aí era uma menina com tipo um grampo assim, ó, um Nossa. negócio na ponta do nariz. <laughs> eu falei será que vai resolver ah, para eu não ter que ficar fazendo drenagem toda hora? Daqui a pouco chegou a Débora com esse negócio e eu falei vou testar. Só que eu fiquei fazendo massagem apertando e coloquei o um negócio em cima. A amiga ficou tipo um roxo sangue pisado <laughs> assim. E eu, eu mostrei isso no Pava Sem Nelly. E foi um dia que foi muito engraçado, porque eu já tava cansada pra caramba. Sabe quando você tá boba de sono? Uhum. E aí eu fiquei lá, tipo, zoando. Aí eu fiz uma live zoando. Aí... A Tem foto dormida, disso? Não tava. Tem, quer ver? Eu quero ver. Mas calma aí, você, você tava na sua casa? Tava na minha Seu casa. Seu quarto tá reformando de novo? Não, amiga. Na verdade tinha dado um BO lá na parede. É, o que que era o BO que deu? Ai, amiga, não sei se eu posso falar, posso ser processada, mas queria falar mal dos outros. <laughs> off, fala, é falar o nome. Enfim, teve a ver com, com a própria estrutura do quarto, não com a estrutura metálica, nada a ver. E aí uma parede trincou, só que trincou atrás do móvel o, a, o revestimento. E aí o que, que podia acontecer? Ela pesar e tudo desabar. <laughs> que horror. E eu nunca nem tinha visto. É muita coisa de mãe, né? Tipo, minha mãe que reparou, ela falou, Flávia, você, você já viu que você quase. O quarto tá quase desmontando. E aí, foi isso. Nossa, teve que tirar tudo. Aí teve que tirar tudo e trocar uh, o revestimento, que trincou de fora a fora, assim. Aí. Gente, pois é, seu quarto é inteiro revestido, é inteiro. né? Inteiro. Porque, normalmente, gente, o, o concreto, ele cede, né? Tipo, passa um carro na rua, é... passa um caminhão, porque balança, não o negócio cede. É e aí, com tanto de revestimento... Deve Sim. ter aguentado. Deve ter aguentado. Mas aquele quarto, né? Mas eu vou tá falar aqui, uma né? coisa. A Flávia disse que é gelado. Eu Nossa. ia falar isso. Eu não sei se eu faria de novo um quarto desse, assim, não. Por quê? Gente, eu tô muito... <laughs> Ô, amiga, olha aqui. E sabe, não teve uma coisa... Você não acha que é meio... Porque eu tinha, o meu banheiro era assim... Amiga, não é possível. Mas dizer. olha a ponta Ai, do seu nariz vermelha já. Já tava vermelha. Eu ah, ainda não, coloquei é, tipo negócio. um tape aqui, aqui que gente. eu ainda eu tinha visto uma amiga minha postando que ela também tem cirurgia. Não sei se vocês conseguem ver essa bizarrice. Gente, não é possível. Quem me segue no Pava Sem consegue ver. E aí eu ainda vi um curativo que ela colocava embaixo pra acordar com o nariz desinchado. Eu falei, vou testar tudo um dia só. Amiga, Cordulho. mas. Não, você não, conseguiu dormir? De... Claro que não. Ah, tá. Eu já vi que tava ficando roxo. Eu tirei e falei, gente, não tá normal isso aqui, não. É. Embaixo de nariz gangrenando. E só tem uma pressão assim? Ou você vai e apertando, vai apertando? É, é que eu descobri que no começo eu tava colocando errado também. Ah, eu tava não. colocando ele de ponta-cabeça. Tanto que tava aqui todo fechado, meu nariz. Você não conseguia respirar? Não conseguia, daí eu ficava assim, ó. Tipo, falando como se tivesse entupido o Darissa. Só que gente. ela faz. Ai, sim. gente, olha, eu falo, eu sou uma grande criança. Ah. E quanto mais velha a gente vai ficando, parece que mais idiota a gente vai ficando. Sim. Vocês não acham? Comprei algumas coisas? Sim, com, to com toda certeza. Amiga, tem guardanapo aqui. Ah, ah, fala do seu, seu quarto. <laughs> fala do seu quarto. Você disse você não faria mais um Afina. quarto desse? De Amiga, novo? um revestimento em tudo, não. Só ah. se fosse muito, muito, muito rica colocar aquele piso que esquenta porque senão, gelado. amiga, meu quarto é muito gelado, mas é muito gelado <laughs> e outra coisa, o meu banheiro quando eu, quando eu morava no apartamento era inteiro revestido também, né, banheiro uhum. normal mas refletia tudo aquele negócio, reflete é uhum. um caos, vai gravar, fica tudo aparecendo as luzes atrás, né é, é no um meu house. banheiro, eu não podia gravar com Aí, nessa casa que a gente mora agora, que eu reformei o banheiro, eu coloquei tudo opaco. Ah, maravilhosa! E dá certo? Tudo, dá muito certo. Não reflete nada. Ai, que não ótimo. aparece sujeira. É, o bom é isso. Quanto mais brilhoso, minha filha, mais... mais igual porta opaco. de armário. Eu não sei se hoje em dia eu colocaria ali, Divide. tipo, igual eu coloquei na parte das bolsas que eu gravo. É muito ruim. Por eu quê? tenho que ajustar a luz porque reflete. Tá? Não, Não, reflete tem... e também a sorte que vive organizada porque é bolsa, porque se fosse é. roupa que vive, tipo, na minha casa vive desorganizado. E fica parecendo desorganizado, sim. É. é e, e é bom também. Eu gosto de coisa mais clean assim, tipo, para gravar, uh, quando você tem alguma coisa atrás, parece que chama muito mais atenção o que tem atrás uhum. do que o que você tá falando, às vezes. Tipo, pode ir... Desviar a atenção, é, sabe? É, é. Eu, eu deixava pra gravar mais tutorial de make. Que daí, realmente, tipo, a pessoa Tem que tinha que parar atenção. pra prestar atenção. Não, mas que é chique, é chique, né, Nossa, gente? Nossa, mas que closet, né? Okay. Okay. Obrigada! Obrigada! Yes. Obrigada. <laughs> Você, você aluga suas bolsas? Se quiser alugar para suas amigas, amiga, a gente óbvio. tá aceitando. Tudo bem. Olha tá que eu quero lá, saber. Vocês. Quero saber se você tá guardando coisas pro bazar das amigas. Tô, amiga. Claro que tô. Eu acho bom que eu vou mandar uma mensagem sempre. no grupo lá. Roda... Ó, eu vou Quando rodar. Quando que a gente vai fazer? A gente podia dar uma organizada, né? Podia. Sabe por quê, gente? Eu tô alugando um espaço para guardar as coisas, amiga. Você Já tem, tem onde guardar, coisa. mais? Eu... É, então. Eu, eu ia fazer isso da outra vez. Quer rachar? Podemos. Então, tá bom. Podemos. Eu não tenho muita coisa, mas quando eu tiver, eu entro no racha. Não, amiga, é sério, eu tenho muita, eu tenho duas camas baú, já embaixo já tá Mentira. inteira das duas, aham, uhum, uma queen e uma king. Ah. E ainda no escritório tá lotado de coisa, eu tenho um depósito, um trilhão de coisa. Nossa. Já tô, amiga, mas tudo que eu ganho e tipo já tenho ou não, não combina comigo, não vou usar. Bazar, já, Bazar já, tira. Né? já separa, né? Já, eu falei, eu falei pra Bruna, Bruna, se esse ano vai ser o Bazar da História. Isso aí. Vai ser o pois recorde, já, é do exatamente. Recorde. Já, já tem que começar a organizar de hoje, porque eu falei. deixar pra última hora foi uma correria, né? Falar é. com a Suzana, uhum. pra gente uhum. ver um espaço ela legal. Ela foi impecável, né, amiga? Foi. Ela é querida. perfeita. Suzana Freire, maravilhosa. Te amo você. Então, não, impecável. vou falar com ela mesmo, pra gente já... já então vem a... aí, hein? bazarzinho Sim. esse ano vem aí. É, gente, bazar, pra quem não bazar. sabe, a gente tem um bazar 100% beneficente. Não ficamos com um real desse uhum. bazar. A gente tira tudo do nosso armário, a gente tira tudo nosso pra vender e doar. Exato. É, é isso que a gente fez. É. E aí, agora, esse ano vem aí, amor. Vem. A gente Só vai arrasar vem. e a gente vai organizar antes, pra não ser a correria que foi. Nossa senhora. Quer mais um tiquinho? É. Bruna, você quer me embebedar, né, menina? Quero! <laughs> Ó, oh, a gente ainda tem que. Gente, Hoje vocês estão tem... aí assistindo a gente, vai ter torta na cara. Eu ia falar isso. Ave Maria. Flavinha nem sabia, chegou aqui e ficou sabendo. A ah, Tatá, tá, você tem alguma coisa depois? Eu falei, não, só pra saber. Aí... Eu... Então, vamos fazer uma torta na cara, eu amiga. Mas o é, cabelo pra quê? Amiga, amiga relembrar os tempos de nosso canal, velho. Verdade. Nossa, faz aí que eu faço aqui? Uhum. Mostra aí. E, e vocês acreditam? Eu vi um, em um dos comentários que daí colocava é, nosso canal do pod de delas, alguma coisa assim que tava na arte de vocês ou era na legenda. Aí a menina falou no, que leu nosso canal e o, o nosso nome juntas, o coração até acelerou. Ai, Ai, eu falei, Ai Saudades. Gente, saudades. Muita. Aquela época foi muito legal, Nossa, né? Foi. Porque reconectou Muita gente. Tipo, a é. gente era amiga, mas a gente não tinha aquela coisa tipo de, de sair juntas. Não, aquele o espaço que a gente tinha para gravar, todo mundo ia para gravar, ainda mais no começo, assim. Uhum. Era e quando bem eu cheguei interessante. na vida de vocês. Foi. Foi. Eu te conheci através do nosso canal. Foi. É verdade. Você de cabelãozão Lembra? assim. Não, é verdade. Eu acho que na bunda. eu tenho um dos, dos nossos primeiros vídeos. Gente, eu não tô aguentando, eu abro o <laughs> depois eu vou, Depois eu peço pra, pra separar e aí eu mando pra vocês. É assim, muito gostoso. Que ano né? foi aquilo, gente? 2013? 2013? É, por aí. Será? 2014? Eu acho que foi 13, 14. Eu acho que foi 13, 14 também. É, acho que eu era eu... muito novinha. Nossa, faz muito é, tempo. É, foi, gente. eu acho que foi 2014, porque eu tinha uns 16 anos, 15, 16. Eu me baseio pelo meu antigo relacionamento, que foi bem quando eu tava tipo para casar que começou é, o nosso canal, vejo, entendeu? Então, tempo rápido, foi 13, 14, assim. Ah, boa, você tem ideia, eu não tenho ideia. Ideia da vida. Ô, amiga, vamos aproveitar e falar que é, já que o episódio é nosso. Amiga, vou te contar uma história, quer saber? Nossa! Que é meu a Carolzinha Deus. é, a Carol, é a Carol Janine. A Carol. Ainda bem que eu tô gente, nessa foto. esses brincos. Tá, ah, tá, mas tem foto com você também. Ai, meu Deus. Ah, sim. É. Deixa eu falar, a gente <laughs> tava lá no carnaval, né? Tchaca, tchau, tchau. Tcha. Maravilhosa. Ah, lá, lá, Foi lá. o episódio de São Paulo que eu assisti. É, eu Tô falando na... agora no de São Paulo. É, isso tava lá, aqui no, no, no Camarote Brahma. Aí, chega uma pessoa pra gente e fala assim: Meu, vocês são as meninas mais caras do Brasil. Ó, gente, já. Pega esse corte aí que eu vou postar em tudo. Tô avisando Não, a galera eu, dos cortes. Aí. Bruno, vou até arrumar meu cabelo. Deixa eu me arrumar. <laughs> Vamos lá. Que a <laughs> gente preparou esse corte especialmente pra ter, Não, pra, eu falei, pra postar esse, em tudo. Esse corte vai ter. Chega essa pessoa pra gente, uma, uma mulher, fala assim, vocês são as meninas mais caras do Brasil. Aí eu, ah, né? Ela, eu tô falando sério. Eu, ah, tá bom. Não, dei muita importância. Chegou, ela tava zoando. Ainda depois eu falei assim: a gente é cara, mas a gente entrega. Uhum. <laughs> que aí você fala, não, a gente dá resultado. Beleza. Aí ela foi falar com a Bu e a Bu conversou mais a fundo e descobriu o conta, amiga. Não, a gente conversando e tal. Eu falei assim, mas por que de cara? Qual que é? Ele, ah, eu trabalho numa agência. Ela falando, né? Eu trabalho numa agência que cotou você o pod delas para fazer uma ação com uma marca X. Não vou uhum. citar nem agência, nem marca. Nem a marca. Sim. Só mas que... queria? Mas queria. Mas, é, não coisa. eu não trabalho com. Ela trabalha na agência, mas ela não trabalha com essa marca. Uhum. Ela trabalha com outra. E, a, e ela. Os amigos que cuidam dessa marca chegou para ela e falou: Meu, elas cobram caro. Ah, eu falei: Caro quanto, amor? Ah, um milhão e meio. <laughs> Vocês estão ganhando bem, hein? Amiga! A gente tá ganhando e a gente nem sabe. Você viu? Ou seja, o que, que tá acontecendo? A gente descobriu que tem. Alguém. Alguém no mercado querendo ferrar a gente. E vendendo nós. Por vendendo a gente sem autorização nenhuma e passando um valor absurdo de um milhão e meio de reais. Cala a boca. Sendo é. que é 3 milhão, eu não tô entendendo. <laughs> Olha, se a gente fizer episódio todos os dias, talvez é. dê um milhão e meio. Todos os dias, durante 10 anos. caraca Amiga, tem alguém que gente. a gente... Só pode ser pra queimar, pra, pra marca não fechar com a gente. É. E queimar nosso nome, tipo... Só pode ser pra queimar a gente. Nossa, mas vocês sabem que isso é até bom sempre a gente reforçar. as pessoas tomarem cuidado, porque tem muita gente que usa nosso nome pra falar, hum, tipo... Muito! Ah, e trabalhei com a Flávia, ou trabalhei com a Bru. Não, não, então trabalho, tra tipo, é, eu não sei, a gente, enfim, eu não vou falar Ai, muito pra não dar merda, também. mas é o seguinte, gente, a, as únicas pessoas que são autorizadas é. a vender a gente são as nossas empresárias, uhum. que é a Louise e a Lu, da Easy, a agência chama Easy, que é a nossa agência, nós temos a própria agência, então chama Easy, Y-Z-I, é, é a Louise e a Luísa, tá? <laughs> e aí a, a equipe, lógico, mas assim, é só essa agência, então... É, outra agência não tem autorização de vender a gente. Então, marcas, por favor, qualquer Sim. coisa, fale diretamente com a gente, é. nós somos legais. O porquê que a gente falou do corte? Porque a gente também vai subir esse corte nos nossos stories pra cara, explicar, explicar e, e só levar. Porque não dá, gente. É tipo. É muita falta de profissionalismo, sabe? Nossa. E de ética, e de. De tudo, de né? tudo. É sem noção Nossa, que estão fazendo. Não é surreal. Imagina, amiga, isso já rola os boatos. E tipo, aí a gente conversando com a Lou e com a Lu, elas falaram, falaram que já chegou no vídeo delas isso. Ah. E elas estavam tentando descobrir de onde vinha. Então não é a primeira ah. vez que estão passando valores absurdos do, é. do pode delas, entendeu? Gente. E a gente, gente também sabe. já escutou de uma outra blogueira num outro estabelecimento falando as mesmas estabelecimento. coisas. Estabelecimento. <laughs> Eu amo a blogueira, amiga! É, não, não, falando. Não desclassifica a nossa. A nossa. Tá aí! <laughs> ah, falando que é blogueira, eu, hein? Ah, de tipo... boa. Ah! Vai, <laughs> fala mal dos vai? outros, vai! Olha aí, Ai, a meu Deus, é. Fala mal dos a outros, a nossa classe, tá... a classe. É, falando mas mal dos tá rolando boato. É, mas então eu posso chega! Falar... Fala, amiga! Eu vou fazer uma fofoca? Faz. E calma, eu... Eu cuidado, ficar... cuidado. Cara, eu já vi tanta matéria, tipo, fulana ganhou não sei quantos mil reais pra fazer tal coisa. E, tipo. Não, e a... gente, de é falar. E, e a história é mentira. do. Mentira! Com quantos anos você fez seu primeiro milhão? Ai, gente, olha. Eu posso falar? Estou é uma bom. mentira esse Qual mundo. É, é muito, amiga. Muito, todo mundo ah. fala do primeiro milhão. Cara, mas assim, não é assim, né? Não é assim. Não é assim. Não. É um milhão em trabalho? Beleza, mas já gastou, né? Não é? Pois o é. Que, que é? O, o, como é que é o. Já fez seu primeiro aí, milhão em bens? Ou como é que é o um milhão? Porque, Gente, é bizarro isso, as pessoas. Amiga. Mas é que eu acho muito complicado, porque. É isso que eu falo, queima a classe, sabe? Queima a classe. Queima. Hum. Queima e aí, pô, a gente que vai lá, faz nosso trabalho direitinho, há mais de 10 anos Exato. no mercado. Fazendo tudo certinho, fazendo bonitinho. Emitindo nota, Nossa. trabalhando direitinho, entregando, pagando imposto e tal. A gente se queima por, por conta de outras pessoas que fazem errado. É. Ai, o povo tá... Doi mais, amiga. Eita. O povo é, é tenso. Como, amiga, me fala. Do, do Como é que você tá fazendo pra conciliar, uh, pra resolver a marca? O que, que você é responsável na marca? Amiga, hoje em dia... Tudo passa por mim, uhum. porque é, realmente é uma marca praticamente recém-nascida, não tem nenhum ano ainda. E eu acho muito importante que tenha meu DNA em tudo. E eu quero muito reforçar a questão de eu estar tá vivendo essa vida de empreender mesmo. Eu não quero estar tá ali, tipo, eu não quero que a marca seja meu rosto, mas eu quero poder usar tudo que eu aprendi até hoje, porque querendo ou não, eu trabalho. Oi, Bruna. Eu trabalho não, eu desde. Óbvio, eu não sei de tudo, pelo amor de Deus. Mas o pouco que eu tenho de experiência e o pouco que eu sei, eu esperei muito para poder abrir a minha marca e realmente falar: olha, agora é o momento. Porque eu não queria só abrir só por, por abrir, abrir sabe? Uhum. Eu, eu justamente queria abrir a marca para poder. É, óbvio que não centralizar tudo em mim, mas trazer um pouco do meu DNA, trazer um pouco da minha história. E eu tô amando. Eu descobri que eu, que eu realmente amo trabalhar na parte dos bastidores também. Então, assim, hoje. Tá do outro lado, às vezes é até esquisito pra mim. É, tipo, eu arrumando. Só que ao mesmo tempo é muito bom, porque como eu já estive do lado ali sendo modelo, e às vezes fotografando e tal, eu, eu sei de muita necessidade do que as pessoas precisam. E aí é isso, é unir o que eu realmente sei. É, esses dois mundos, que parece que não, mas se conectam mil por cento. Uhum. E o bom é isso, assim, eu poder usar de de até dos erros e acertos de outras coisas para trazer para minha marca e nossa estou muito feliz oh, amiga e é bom também porque acho que muda o jeito que você também enxerga as marcas né os é, contratos mil por cento mas vocês sabem esses dias mesmo eu tava... ontem eu estava falando com o Ju é, apesar de a gente trabalhar com isso quando a gente entra nessa parte de estratégia de marketing quando a gente começa a criar as coisas para nossa marca é muito diferente e aí, ele virou e falou, ele falou assim: nossa amor, esse tênis é, é conhecido? Aí eu falei, por quê, amor? Tá todo mundo postando esse tênis. Eu falei, amor, para de ser bobo, estão postando tênis porque a marca tá pagando para só postarem esse tênis. Uhum. Aí ele, você é ligeira, né? Eu falei, ah, eu já bati o olho aqui, eu já sei qual que é a estratégia do marketing. Uhum. Então, o bom é que hoje eu, eu já consigo ver como marca, né? E aí, até às vezes, sentar com, com uma marca que trabalha comigo, esses dias mesmo, eu não tava sentindo que tava fazendo muito sentido. E aí, e para a gente não dá. Ou a gente é muito transparente com o nosso público e realmente consome, realmente acredita no produto, ou não, não funciona. E eu falei, gente, vamos tentar sentar e criar uma estratégia juntos para eu conseguir inserir da forma que eu quero no meu dia a dia para vocês. Porque depois aí fica essa história. Ai, ah, Flávia, não dá retorno. Ai, ah, Flávia, não sei o quê. E aí, eu, como marca, eu tenho uma visão hoje em dia diferente, sabe? De falar, olha. Conheço meu público, ou já conheço a marca, então vamos sentar, vamos todo mundo pensar junto. Funciona muito mais, pra né? Ser, pra ser algo mais consolidado, né? Não isso. ser algo, tipo, esporádico. Um negocinho ali pronto. É, fez. tipo, ai, Bruna, ó, divulga essa champanhe agora. Uhum. Tipo, mas uhum. calma, eu quero ser isso na minha vida. Eu quero, sabe? Então, se precisar de tempo, vamos ter um tempo. É isso. Tá certa. Hoje, ai, acho que eu vou fazer faculdade de marketing. Aí eu queria, saber. <laughs> Acho que, que tem um Qzinho a mais, né? Olha, pra... oh? a Debs ferrou. É porque todo. Esse curso de marketing mesmo fez eu e ela. E ela fica desesperada, o meu trabalho final, eu não consegui fazer. Aí ela, ela que fez. fez. Ai, eu não sei o que legal, posso contar isso. Hein, professor, Você estão assistindo? Oh. Não, não, ela ajudou nem no Brasil. Ela que ajudou bom. a fazer. Ela me ajudou a fazer, gente. É, não, eu que fiz. Tá, e aí na sua marca você. Desenha tipo, alguma, um esboço assim, alguma coisa assim ou não. Amiga, é que eu não tirei falta do esboço que eu tentei fazer esses dias para explicar uma peça. Isso realmente não é meu universo. Mas você consegue transparecer é, o que você quer, assim. Eu consigo explicar. E aí, por exemplo, é esse corselet, que é da minha marca. Eu eu já tenho experiência de falar assim. É, claro que, de novo, gente, não 100%, mas é, é essa questão de falar: cara, eu já procurei um corselet que eu queria desse jeito. E aí eu não encontro. Então, quando chegava piloto, eu falava, olha, isso aqui não tô gostando, olha. E aí a peça e voltava, e voltava. Até a gente realmente é, acertar e ter é, uma peça... É, é muito engraçado, porque, tipo, se você for reparar até em, em algumas marcas, tem muita gente que tem aquelas peças chaves e aí só vai transformando em cima da peça. Como ah, que explicar para vocês. É porque a gente não tá no meio, não... É, tipo, por exemplo, a gente tem um jeans da primeira coleção. Sobraram algumas peças em tal cor. Aí você pega essa peça, e agora o que está na moda? É o hotfix, é o brilho. E aí o pessoal vai e printa o hotfix, e, e aí vende como novo. Então você tendo uma peça base. Você nunca vai ter muita dor de cabeça nas coleções, entendeu? Faz Por exemplo, agora no, no inverno eu queria fazer mais um corselê. Aí o que que... Só que não, não deu certo por conta do, do tempo. Mas o que que eu queria fazer? Pegar esse corselê que eu já tinha base e só acrescentar a manga do jeito que eu queria acrescentar. Hum, Uma manga mais, tipo, três, assim... Quarto, então, fala. é, tipo, uma maninha, fazer tá. uma manga pra, pra mudar. E Sim. aí, o bom é isso, assim, você acertando a modelagem, é que agilado. é o mais difícil, você já tem meio caminho andado. Já tem E um eu molde vi que, que vocês entraram agora pro varejo, pro o atacado. atacado. Como que foi essa virada, virada de chave, podemos dizer assim, Sim. né? Também a necessidade de entrar pro. Nossa, o e tem atacado. que produzir muito mais, é, né? Então. Tá sendo. Tá sendo ainda? <laughs> tá sendo muito legal. <laughs> Mas amiga, dormindo super bem. Como que funciona? Eu tenho uma dúvida. Vocês não fazem a pronta entrega, a marca vai lá, a, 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 as, as clientes vão lá, é, compram e aí vocês produzem em cima do pedido. Então, a, a gente chama de pronta entrega, mas dessa última vez, é, algumas coisas eram pronta-entrega, não da pessoa levar, tipo, ali para casa, mas receber em um curto período de, de tempo. E aí, agora, nessa última feira que a gente fez, a gente já apresentou a coleção de inverno e aí a gente produziu em cima. Ah, bem melhor, né? Bem melhor, exatamente. Nossa, e... mas e, e como é que por que que você resolveu ir pro atacado? Amiga, é eu na verdade. Eu acho que eu, eu nunca eu já contei essa história, mas acho que não tipo em podcast, em outros hum. lugares, em entrevistas. É algo que eu queria até reforçar, porque a minha mãe tinha loja de roupa quando eu era criança. E aí eu via muito ela fazer as, ela fazendo as coleções. Eu acompanhava, eu tava com ela. Eu no começo eu não gostava, mas depois quando eu peguei gosto daquilo, eu realmente me apaixonei. E aí, eu queria muito, assim, é, é, era um projeto que eu tinha para marca, porque é uma evolução muito grande. E aí, hoje eu tenho meu braço direito, que é a Estelinha, que veio do Atacado. Hum. E eu falei, cara, não posso perder essa oportunidade de ter uma pessoa que já está há muitos anos no mercado, que tem uma baita experiência para fazer o negócio acontecer. E querendo ou não, é o que você falou, amiga. É, hoje em dia, às vezes, produzir. É, em cima do que já foi pedido, sabe? Uhum. E aí, claro, a gente produz também para nosso site, mas tem coisa que não dá conta. Por exemplo, no nosso Paetê, a gente já lançou coisa sold out. Porque o sucesso Caraca. foi tão grande no Atacado e aí tava sold out em todos os lugares e aí eu só direcionava para os nossos lojistas revendedores hum, entendi e o bom é que a gente sentia muita falta de uma loja física porque as nossas peças não têm um preço acessível pensando numa grande massa do Brasil uhum. só que em vista do que a gente entrega de um blazer forrado de um corte bem feito de uma peça não descartável de tudo muito pensado ali é, em vista do que a gente entrega o preço é justo. Não vou nem falar que é acessível, é justo. Uhum. Só que as pessoas olhando ali no site, principalmente na pandemia, acho que muita gente comprou muita coisa e, não, e recebeu outra. E aí é, é, eu sentia como assim? muito. Recebeu outra? Ah, Amiga, igual quando tipo... você compra nesses sites que, que vem. expectativa e realidade. é realidade. Ah, é expectativa é realidade, tá? Você é. quer é comprar uma peça e vinha outra errada e não tinha como. É. Trocar. É, tipo, até tinha, mas era tipo isso: você comprava tá, um. É. Sei lá, eu comprei esse bolo e aí vinha um mini bolo <laughs> desse tamanho. De Barbie. De tá. Barbie. E aí, é. <laughs> e aí eu falei, cara, a gente precisa expandir, porque eu sonho muito grande pra marca. Então, assim, claro, a gente não quer dar um passo maior do que a perna, mas a gente quer dar o tiro certo. E aí foi quando eu virei e falei: bom, eu e a Estelinha sentamos. E a gente falou, vamos expandir nossa clientela, porque aonde a gente tá tá muito bom, mas a gente quer que evolua ainda mais. E aí foi quando a gente falou, e aí Loja física é o momento, não é o momento. A abrir o protacado é o momento, não é o momento. Então, assim, a gente ganhou muito cliente porque a pessoa vestia aquilo e via o que a gente entrega, pelo valor que a gente entrega, entendeu? Nossa, esse corcelê tá bem bonito. Tá bonito eu hein? vou mandar pra vocês. Vou querer. Vou bem querer. Eu, eu uso muito o look dessa marca. Inclusive eu Inclusive no aniversário da Bibi, eu tava com jeans. Amo. Que é o um mais escuro, lavagem bem escura. Com a jaqueta que tem uma ombreirinha, assim. Sei. Um, conju uma, um conjuntinho verde, lima. Que é uhum. um blazerzinho e um conjunto. Todo mundo, quando eu vim aqui com a Glória Groove, inclusive, era um vermelho, sabe? Vermelho, até lindo. Eu falei, é da, é da Yuse, né? É, eu, eu amo. Eu amo as peças. Eu vou mandar pra vocês. Eu fiquei um tempinho sem, sem divulgar com influenciadoras. Vocês são amigas pessoais. Mas até essa questão de que entra na estratégia de marketing, que gente não está fazendo mão de obra. É muito difícil arrumar alguém que queira trabalhar, amiga. Gente, eu não tô genera generalizando, pelo amor de Deus. Sim, óbvio. Mas é porque a gente vive um mundo tão dinâmico, tão tipo. Pra ontem. Cara, vai ter que fazer amanhã e não sei o quê. E aí, às vezes, o negócio fica, tipo, caminhando aos pouquinhos. E eu falo, gente, mas é porque não é porque eu quero. Tipo, minha agenda é uma loucura. Uhum. Imagina eu receber um cronograma semanal, é tipo isso, ó, amanhã eu posso. E aí, eu organizar tudo do dia pra noite. E eu entendo, não é todo mundo que realmente topa isso porque uhum. amiga é um trabalho que às vezes é até exaustivo só que por enquanto é minha rotina então é, é difícil que você consegue dar conta né exato uhum. você tem quantas peças assim na na, na marca amiga a, SKUs. atualmente Qual que é SKU, você fala é você diz do da peça piloto né não SKU é de quantos, quantos... Modelos, modelos tem no site. Ah, tá. Gente, a outra que nunca mexeu pra subir uma peça no e-commerce. Amiga, eu fico mais no marketing, <laughs> na, na parte de direção de, de arte, de conteúdo. E é, é, não, isso. é BO, é BO, é. E aí, enfim, é, eu atualmente, eu não sei exatamente, amiga, mas uhum. é, a gente tá tentando lançar. Bruna, você foi o seu pescoço? Foi, Dá pra ver. Nossa deu. senhora, eu achei que tinha sido o amendoim que ela tinha mordido. Me deu um pouquinho de agonia. Perdão, se não, gente, amiga, tá tá tudo, tudo bem. <laughs> tá tudo. Tá gente, ótimo. igual aqueles vídeos com o pessoal estralando com um quiro. quiro... Eu sempre falo errado. É quiroprata. Quiro... É quiroprata? Não, é quiropata, não é? Quiroprata. Prata. Quiropraxista. Hum. Enfim. Meu eu Deus, tenho muita Quiro. Olha só. O Quiro. O quiro. <laughs> o queridinho. E aí, agora a gente tá tentando lançar de 30, 35 modelos. Caraca. É. Tentando. Mas aí vocês acompanham a história de. Vocês seguem mais a agenda do, do atacado, não a questão. Porque eu, por exemplo, que tenho e-commerce, uhum. a gente segue, não segue, né? Uhum. É tipo um lançamento a cada duas semanas, no máximo. para dar conta da novidade, senão não gira, né? No site. Uhum. É, e acho que quando é atacado você consegue fazer as quatro coleções, sei lá, no ano, né? Amiga, tipo, vou te verão, falar Não, mas tem alto inverno também, alto verão, né? É, eu, mas eu vou te falar, é muito difícil seguir, seguir o, o cronograma assim. E você não pode perder o time, porque existem as feiras grandes. Que é onde uhum. os, o, o pessoal do atacado vai comprar. Então, assim, você perdeu o time, tipo, isso daqui. Por exemplo, agora o verão, a gente ficou meio assim. Tem uma feira muito grande que é da Casa Moda no Unique. Uhum. Ai! Menina, eu já fui modelo de prova nessa Mentira! feira. Mentira! Já! Eu ia com esse Exato. Sério? Uhum. E aí a gente tinha, tipo, 20 modelos foda e cinco ainda não tava do jeito que eu queria. Eu falei, vamos esperar. Depois a gente vê como que a gente faz certinho com os nossos, com os nossos clientes, quem já tá, quem é Sim. nosso atacadista, porque é tipo é briga de cachorro grande ali. Ou você vai entrar pra, tipo, ou senão é melhor você ficar no seu canto. Ah, então você não participou, não participou. Agora eu não vou participar, porque eu falei, gente, eu, acho que a gente precisa de um pouco mais de tempo. Porque como a gente pegou, conseguiu lançar o inverno, é quando a gente tava tipo entregando as peças pilotos para nossa feira de inverno, tinha gente com verão pronto. Hum. Entendeu? E aí é isso, é correr contra o tempo, tipo, eu já tô com o meu verão praticamente pronto. Hum, Sério? Mostra hum, pra gente, nossa. Ah, então já tá. Já, agora já tá correndo atrás, assim, já tá uhum. pegando o timing. É, agora sim, mas é porque no começo a gente deu essa, tipo, e agora? Caraca! O que, que vai ser? Porque né? às vezes não é nem culpa nossa, a gente tem tudo, já tem a ficha técnica, tem enfim, só que é realmente time de fornecedor, né? É tu, é... E é tudo... Vocês não produzem nada, é tudo... Não, é tudo terceirizado, terceirizado. terceirizado. E é no Brasil todo, ou tem mais algum, algum polo, assim, sei lá, no Sul, é Santa Catarina? Amiga, tem, tem... De todo o Brasil, a gente tem parceiros, mas, por enquanto, a gente está fazendo mais aqui em São Paulo. Hum. Produzindo aqui em São Paulo. Mas sempre tem, né? Tipo, por exemplo, no Sul, eles são muito fortes em casaco, em outras coisas. Malharia, né? É... E aí, agora também a gente está entendendo a nossa agenda de, de clientes, né? Por exemplo, a gente tem cliente desde o Norte, Nordeste até Curitiba. Aí a gente fez um, casa, um casacão, que é maravilhoso. Depois eu vou mostrar uma foto para vocês. Que é maravilhoso que, por exemplo, o Norte e Nordeste nunca vai comprar porque ela não faz o frio que precisa. Não, não. E aí é, é isso. Então a gente falou: bom, ó, a gente tem tantos clientes do sul, tantos clientes Norte e Nordeste, e aí você começa a pensar nas estratégias, até nisso você tem que pensar. Sim, tem que tipo, Produz pouco, produz muito. O, o, como é que funciona o showroom de vocês? É ali que é o escritório e aí uhum. fica junto com o showroom, é isso? Ou, ou quem, alguém pode ir lá olhar? Ou vocês recebem lojistas ao longo do ano fora das feiras? Como é que é? Como a gente fez essa feira do Casa Moda, a gente estava com esses lojistas. Aí não deu tempo da gente entrar nessa segunda, porque a gente realmente queria continuar. Só que essa feira do Unique é uma feira muito grande e tudo que a gente faz, a gente não quer fazer nada meia-boca, a gente quer entregar algo muito legal. Então a gente falou, vamos esperar um pouquinho e a gente vai sentir agora. Vai ver se vai realmente fazer lá no nosso. No nosso escritório já tem o showroom, só que ainda não para receber os clientes, né? E aí agora a gente vai pensar numa estratégia e a gente também tem o Lookbook online. Hum, amiga, também... mas faz com horário agendado. Sim, sim, exatamente. Recebe só garante. que ali é, tem, tem a tudo que é o marketplace, né? E aí, tem outras marcas, o que seria muito bom, porque daria visibilidade para todo mundo. Sim. Só que é, é isso, assim. Tipo, tem que, tem que se preparar, é, tem que ter um time agora só do atacado. E aí entra de novo a questão de caracas, tá difícil. Nossa, gente, mas é. <laughs> é. É difícil, eu te sabe. entendo. Alguém pode jogar isso Quantas aqui. Quantas pessoas? Mim, pelo amor de Deus. Eu não paro de mexer nesse guardanapo, tá me dando agonia. Quantas pessoas que tem na, na Yuzi trabalhando assim, que você sabe? Amiga, olha. É, equipe, <laughs> é assim, hoje É assim. Zero, em dia... não tá sabendo quem? É <laughs> <laughs> olha que eu fiz. Hoje em dia, não, gente, eu tô, tá eu tô aqui falando... Tá muito chato o papo que eu tô falando? Não, tá interessante, não eu tô então, super interessante. Porque eu entro nesses papos de trabalho e eu fico, tipo... Mas, amiga, é ótimo pra galera que assiste é empreendedora, é empreendedor. Exato, e coisas que eu aprendi, assim, na porrada. Não tive ninguém pra assistir, pra... Claro, existem pessoas que falam, mas, assim... Realmente, eu aprendi na sim, prática sim. ali e era, tipo... Era muito engraçado, porque às vezes eu falava... Cara, como que ninguém nunca fez isso? E aí, depois eu virava, voltava ah, três entendi. passos e eu falava agora eu entendi por que, que ninguém <laughs> nunca fez isso <laughs> tipo. nossa eu tenho vontade de abrir alguma coisa eu só fico eu sou preguiçosa eu, só fico eu pensando, falo para falar falo, amiga Deus. fica vendendo seu serviço mesmo é, que é então, mas eu, mas eu queria amiga... ter algo meu assim sabe talvez uma collab, enfim não ah, sei vai ter vai ter vou atualmente na use na verdade como a, a tudo é nosso marketplace uhum. a gente consegue dividir entre meu sócio tem a, a esposa... É você que e mais a... um, é isso? Isso, tá. tem eu e meu sócio. E tem a Wanda e a Romana. A Romana que é casada com a Loki. A Romana é casada com... Oh, e a Wanda é. é casada com o meu sócio. Eu e elas é têm uma Wanda? marca fit. Uma marca fitness, que é Rova. Inclusive, se vocês quiserem conhecer, é maravilhosa a marca. E aí, somos em três ali no time, pra todo mundo. Então, é... Tem Como a... assim? Entendi. Por exemplo, tem a Tudo. Tem a Rova. E tem a Yuzi. Então, tipo, a grande, o, é, grande parte do time é dividida entre, entre os três, porque realmente, por exemplo, uma redatora que faz só legenda. Não, não precisaria de repente ter uma exclusiva para a ela consegue dar conta das três ah entendi de... então é, é tipo é um mix ali de, de... uma equipe para é uma todo mundo, equipe é uma equipe algumas coisas são específicas por exemplo eu tenho minha diretora que é a Estelinha que aí ela fica fixa só na Yuse eu tenho as meninas Sim. que estão na parte ali de estilo que aí ficam fixas só na Yuse mas em geral a, a grande massa ali é, é realmente é dividida e é bom porque uma, como eu falei uma coisa Conecta com a outra, não, né? Não, é como se fosse um grupo, né? Até o custo fica mais baixo. Exato. Perfeito. Exatamente. Arrasaram. Ô, amiga, e você pretende, assim, expandir, não necessariamente a use, mas ir pra um lado mais de beauty, de hair? Hum. Amiga, que Porque tem um negócio virar. que você tá, você tá desenvolvendo há séculos que não sai, é, é né? É mais de 10 anos. É. A gente foi. Jantar, eu acho, em algum lugar. E você tava já pensando em, nisso, eu acho. Uhum. Era algo assim? Ou era, era outra co coisa? Esse era em parceria com uma marca. Lembra uhum. que alguém ia fazer alguma coisa de shampoo também? Eu? É. Lembra isso é um tempo atrás? Sim. Você, já deve ter, tipo, realmente. Tem mais de dois anos, anos que eu tô desenvolvendo esse produto. Liga, tem muito mais, só de pandemia teve dois anos? É, então tem mais. O que, que é? Dá pra contar alguma coisinha? Não. Não, um spoiler. Ah. Na verdade, na verdade. Você viu a Bruna? Um spoiler, cara. Cara, que saco, meu! Amiga, eu juro, eu quero. Eu já contei o nome pra vocês. Não! não. Sem Nelly! Não! Ah, sem Nelly! Nelly! Amiga, calma, já tem tudo registrado? Tem. mas e eu O ainda arroba não... também. O arroba é meu já. Ah, então tá bom, pode falar. Não, amiga, eu tô com medo. Vai que eu não registrei alguma coisa. A Débora tá aqui assim. Depois, depois eu. Ele. Vai Melhor. que faltou alguma coisinha. Aqui, olha, ó. <laughs> Mas eu falo em off pra vocês. Eu vou ter mim. que parar de beber pra cuidar não. de ela. Gente, eu não tô nem um pouquinho. Então do... bebe! O que que tá acontecendo? Né? Um é que eu, eu tô não... tão concentrada aqui, focada falando de pois trabalho, é, que agora tá, vocês tá, falam né? comigo. Vocês estão vendo por que, que eu tô diferente? Por isso que eu tô falando que eu agora durmo cedo, eu acordo cedo. Que hora você dorme? Amiga, depende. Então não sabe. Depende <laughs> do dia. Geralmente, eu tô acordando. <laughs> Hoje eu acordei, sabe que horas? Seis ah, e meia da manhã. Pra quê, gente? Amiga, porque tava resolvendo BO? Nossa. Aí eu fico, às vezes, eu acordo. Tem dia que eu fico decupando cena, que eu fico até, tipo, uma meia da manhã, duas que é da decupando. manhã. Eu pego o capítulo inteiro, eu vejo as minhas cenas mais importantes ou, ou que são relacionadas a mim e, e eu faço um resumo. Aí, tipo, eu anoto cena 12 do capítulo 100. Aí, aí eu coloco, ai, ah, Brenda faz tal coisa. Tipo, pra eu entender qual linha do tempo que a gente tá gravando. Até isso, amiga. Então, realmente, tipo... Nossa. Tem gente que fala, nossa, tá tão sumida. E aí eu fico... Eu tô um pouquinho sem tempo. Caraca. Muita gente me perguntou por que eu não fui no aniversário da Bia, por que eu não fui no aniversário da Bu. Gente... Ah, é ve... Ah, é, muita gente perguntou, Flávia. Acharam que a gente tava brigada, amiga. A gente tava. Nos... <laughs> a gente tava, mas já foi... Não. Trabalho, então? Gente, de verdade, então, eu, eu tô assim, tipo, real, trabalho. Pergunta pra Tatá, <laughs> eu ainda te mandei mensagem um dia antes, verdade. amiga. Eu falei, vai até que horas? Porque tava previsto para acabar às 5 da tarde minha gravação. Não. Eu gravo de segunda a sábado. E começou cedo lá. A né? SBT libera no um sábado! <risos> sábado, <laughs> velho! Sábado eu gravo, amiga. Essa sexta? Tô, tô essa sexta, pra vocês terem ideia, eu tenho 18 cenas. 18? 18 anos Já decorou? não. Um Como que é pra decorar texto, hein? Amiga, você é boa? Rápida. eu era horrorosa, né? Gente, uhum. no começo, era tipo assim... Teve um dia que o diretor praticamente me, me chamou pra falar Ô, oh, oh, minha querida, quanto tempo que você acha que você tem pra começar a evoluir e desenvolver alguma coisa? Ah. Foi quase isso. E aí eu, tipo, foi um baque, mas foi aí minha, minha virada de chavinha. Aí no começo eu peguei uma preparadora para me ajudar mesmo, assim. para passar os textos comigo, para me ajudar a entender intenções, emoções e buscar isso. Uhum. E aí, é, é muito treino, amiga. É, né? Muito treino. Você lembra, você tipo assim, quando você acabou a cena, você já gravou. Você meio que esquece? Ou tipo, se eu perguntar agora alguma fala da Brenda que você gravou esses dias, você vai lembrar? Não, geralmente são cenas mais marcantes. Imagina, ó. Teve uma semana que em três dias… Se não me engano, foi quarta, quinta e sexta. Alguma coisa assim. Em três dias, eu gravei 47 cenas. Bacana. E aí, você imagina a minha cabeça, como Isso. não fica. E tem cena que é parecida com a outra. Ai. Você... Bacana. <laughs> Legal. Bacana, porque... Não, <laughs> não... Você entendeu, eu meu. Entendi. Eu entendi. Tipo, tipo cara, bacana, tipo, fudeu, fudeu, fudeu pra decorar. Fudeu, exatamente. Eu entendeu? amo. Eu adoro decorar, Valeu, gente. Cadê um o negocinho? Tá, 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 pedindo, tá me cutucando aqui embaixo. É, meu negócio. é que, <laughs> que eu coloquei na no gelo. Não precisa mais, não. Tô ótima. Tá ótima. Brona! Claro, para, Brona. Ah, tá, mas Ai, e aí? Aí você fica, fica sabendo que você vai gravar nas quartas hum? pra semana toda. Tá fugindo do microfone por causa do barulho. É, pode, porque a Tatá tem agonia. Ah, como que é? Mano... Né? Ma... Misofo... Misofonia. Mas eu também tenho. Eu... De alguém Quando mastigando. Come, tem dia que até me arrepia. Hum. É mais comum do que a gente pensa. O Gustavo falou uma informação errada aqui. É? Falou que era raro. É mais comum, então? Deve ser. Quantas pessoas aqui nessa sala tem? Olha lá. Tem mais alguém? Eu a e a Flávia. quatro, oito. Uma, duas, três pessoas. É bastante. Bastante pra oito pessoas. É tipo quase Nossa, 50%. por cento. começo, 45%. Não, 40. 40. Era tão fácil essa conta, né? <laughs> eu errei. Amiga, você me perguntar quanto que é 7 mais 8, eu vou pensar. É, 15. eu. <risos> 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 15. <risos> 15 <risos> Do nada. É Gente. Ah, é? Você fez essa conta como? Tomei primeiro 7 mais 7, que é 14. Exato, e aí. E aí eu vou fazendo esse jogo, entendeu? Ah, parabéns. É. Muito que parabéns. Obrigada, viu? <laughs> Obrigada. Agradeça. Agrade... Receba. Receba. Obrigada. Receba. Tá, e aí? Aí, come... aí você não consegue planejar nada só sua rotina. Então, sua vida é assim. Você só sabe uma semana. Por enquanto tá assim, amiga. E a Brenda vai... Eu avisei vocês também, tipo... E eu ainda fiquei com medo, porque essa semana eu ainda tenho umas coisas pra resolver. E aí eu passei uma data pro SBT já há um tempão, que eu preciso resolver reno... é, renovação de visto, enfim. E aí, realmente, não sou eu que escolho a data. Já tinha passado pra eles. E aí calhou de, tipo, não, não dá para mudar o dia da gravação. Eles estavam resolvendo. E às Nossa. vezes pode acontecer de mudar em cima da hora. Por exemplo, pandemia agora em janeiro, que todo mundo voltou é, com covid. Chegava, tipo, às vezes a gente lá no SPT, a pessoa testava positivo. Ou era, tipo, Cancela. beijo, tchau. Ou era assim, Fla, ah, pelo amor de Deus, você consegue vir pro SBT gravar? Nossa. É. Meu Deus. Claro, gente. Não é também assim, pastel, que é tipo o SBT, mas é que, por exemplo, tinha dia que às vezes nove da noite eles falavam, gente, fulano testou. <laughs> fulano testou positivo, vocês conseguem ajudar a gente para no dia seguinte um novo roteiro? Sim, entendi, entendi. E Sim. você ajudava, né, amiga? A SBT ia falar, não. A amiga foge do controle, né? Porque. Olha aqui, mas então o seu contrato com eles é por obra. Por obra. Por obra. Tá. Por obra. Nossa. Mas você faz outras coisas além do, do SBT ali, além da novela no SBT? Tipo, participa de programas, tudo assim? Aham. Uhum. É, tipo, não seria Mas não faz parte o, obrigatório, do contrato. Tá. Mas é realmente... Não que tem como, casa, né, né, cara? Você conheceu o Silvio Santos <laughs> já? Conhecia. Dá amiga. uma moralzinha, né? <laughs> Quando que você conheceu ele? Amiga, eu nem... Eu, eu tinha descoberto que eu tinha... Passa, nem, aliás eu nem sabia que eu tinha passado no teste da novela. Hum. Aí me chamaram ali para gravar um pouquinho, acho que eles já deviam saber, né? Mas eu não sabia, não tinha me dado ainda a posição. Ah, entendi. Me chamaram para gravar o, o programa do Silvio e aí foi muito engraçado porque chegaram uma produtora chegou e falou assim: "Ai, ah, fala é, talvez o Silvio passe nos camarins Só pra conhecer os convidados antes, tal, não sei o quê Mas isso é raro de acontecer não, não, não. Então assim, eu não fiquei focando nisso, sabe Ela falou, ah, ele gosta de fazer isso, mas às vezes não dá tempo E falei, bom, beleza Eu me arrumando, né a amiga daqui a pouco, eu resolvendo as coisas assim Daqui a pouco, eu bateram na porta do camarim Aí eu ouvia, tipo Eu vi uma pessoa falando assim, licença E, a voz e abrindo, já. e aquela voz do Silvio Santos Amiga, no que eu virei, assim, ó A minha pressão caiu <laughs> Eu juro, eu nunca tinha sentido isso com ninguém na minha vida. Porque realmente o, o Silvio tem aquela imagem de tipo. Cara. Que, oh. não, que não... É tipo. Aham. Uh -huh. né? É verdade. Imagina, eu no, no meu camarinzinho. <laughs> no meu, não, que é dele, né? Eu no camarinzinho ali arrumando minha <laughs> malinha pertencer. do nada. Tipo, licença, alguém entrando no camarim. É o Silvio Santos? Eu falei, Nossa. puta que pariu. Meu bem, fica à vontade. Que você Amiga, quiser. eu travei tanto que eu não consegui pedir uma foto. Tá real, vendo? minha pressão tô... caiu, amiga. Não tô, não tô brincando, eu nunca tinha sentido isso com ninguém. Ah, calma, mas, mas você gravou o programa dele. Não, depois eu gravei, mas é porque como Só eu não dá esperava aqui. <laughs> algum do ladinho ali, ó. <laughs> é que como eu não esperava, eu falei, caraca, tipo, gente, é real. É real, véio. Aí eu tava, eu era super nova, acho que era um dos primeiros é, programas de TV que eu tinha participado. <laughs> Então eu Deus. já tava nervosa do programa. O Silvio Santos ainda bateu na, na porta. Tenso. E ele voltou, né, gente? Voltou! Eles avisam. Mas pra a voltar. gente não encontra ele. Nem sei se posso posso falar isso, esse não me a demente. Mas a gente não encontra ele geralmente nos corredores. Tem gente que encontra, eu não encontro. É que você tá sempre. Eu tô sempre Aí amanhã tudo. a personagem Brenda morreu, olha. Só. <laughs> Flávia Pavanelli, amiga! Achei que você tinha caído. Eu tô puta que eu vou botar as batras dessas bichinhas. <laughs> é. Flávia Pavanelli revela que o seu personagem irá morrer. A Brenda vai ficar solteira, vai tá namorando, mas vai continuar, porque eu lembro que teve uma crise ali, né? É, teve um porque a Brenda, ela tá bem cedinha agora, né? Ela gosta de ir pras raves. É rave, é o Ela é raveira. E a Brenda é muito legal, porque a primeira temporada ela era muito assim tipo, tanto que eu era antagonista, era nítido ali, né? E aí, vilãzinha, tal. E agora ela voltou com uma outra energia. Ela voltou mudada. Tipo, cara, moça, agora né? quero ser um pouco mais responsável. <laughs> Exato, moça. <laughs> Tô na faculdade, preciso me bancar, preciso resolver De minha que vida. Que é que a Brina faz? A Bruna nunca me contou. Você tá brincando <laughs> que você não sabe a faculdade de A gente de só vai pra faculdade. Deve ser de música. Não, não é muita moda. cara. moda. É, não, não sei se moda. É, pode ser, pode ser. Administração, porque... todo mundo que não sabe o que fazer, faz administração tipo administração. eu. Administração. Tenho propriedade pra falar. Uh -huh. Informante ou administração. Gente. Tô... E aí, eu não sei até hoje o que que é... Faz de faculdade, mas é a mesma faculdade para todo mundo, então tá tudo certo. Pois é, né? Será que ela inventa sabe? alguma? Amiga, você tem que inventar uma para ela? Amiga, Deus me livre, aí não é isso, depois o SBT quer mudar a história lá na frente lascou. Não, só para você imaginar na sua cabeça, você está indo de faculdade de moda. Ah, sim, é. No meu subtexto, ela. Sim. Ela faz aquela. Assim ela... Você já viu que a sua cicatriz da vacina é um coração? Aham, oh, é muito bonitinho, oh. né? Olha, amiga. Amiga, não é um coração. É sim, amiga. É, é sim, uma bolinha. Sim, sim. Se você prestar ah, atenção. olhar. Minha ponto. mãe pagou pra ser um coração. Sim. Ai, é um coração sim. É um coração Bonitinho, Shanty. Olha. Hora Olha que eu vi essa aqui. né? Eu até esqueço. Eu até esqueço eu que, esqueço que eu tenho tatuagem. Quantas é um tatuagens você tem? Quatro, amiga. Só? Só? Eu tenho essa aqui, essa aqui, uma no pescoço e outra no... Outro. Você deixa esconde? Teve que esconder pra, pra... Agora, essa temporada, não. É pra porque... A Brenda era menor de idade antes. É, que então, isso essa? aqui. Essa é com meu pai. É tipo, é um símbolo de pai com filha, uma ligação que não tem começo, meio e fim. E, enfim, tem, tem vários significados dentro dela. E aí, eu achei, sei lá, se foi no Tumblr, no Pinterest. Gostou, pegou o resto. Gente. Eu, se não existiu, eu criei isso aqui, tá? A então. cabeça dela. <laughs> Juro, eu vi uma vez, eu ainda pesquisei, não sei o que. Era um símbolo, aí tava escrito lá, símbolo... É, se bem que tem um infinito aí também, junto, que... É, não tem começo, não meio e fim. Começo. É sério, amiga, que eu não lembro exatamente agora. Eu, eu tô infinita, só esperando. Né? Infinito. Vocês querem começar já o negócio ou não? Tá na cara não. já? Vocês já estão expulsando? Cheirar, gente, de... não. Não, é com você. <laughs> Tá louca. Acho que tá cedo. Tá cedo? Como que tá aí? Eita. Gente, o que, que a Debs mandou esse link? Ah! Escolheu o quê? Ai, ah, que maravilhosa. Cara, que Debs, é gente, ah, Olha, a Debs, arrasou. Gente, do nada entrei aqui. Ô, gente, vocês parem de tentar roubar a Debs de mim, tá? Por favor, me obrigada. Não, eu tô olhando pra câmera mesmo. Por Porque ela me conta todas as propostas que fazem pra ela. Você tá, tá brincando? Uh -huh. Quem Ai, é que verdade? fez? Amiga, umas várias já fizeram. Da internet? Umas várias. Vamos falar de babado, vamos falar de vida dos outros? Vamos! Né? Falar Ai, que saudade de falar da vida sim, dos sim outros. Vocês viram que a Mari se ferrou? Tá morando na casa Ai, da mãe dela. Eu vi. Nossa, tadinha. tadinha não, gente. não que é ruim morar na casa da mãe, não, pera. Tadinha com a Luísa. Tipo, as realmente. Caixa, te... as as caixas, mudança. Muito. Tadinha nesse sentido, de tipo, mano, caraca. Meu pai celestial, imagina. Tem que botar tudo numa, nas caixas. Tem coisa que tá no depósito. Pois é, e tipo assim, ela falou que acho que é uns cinco meses, né? Hum. Mas pode ser ah. que, tipo. Ó, tudo isso? Será que eu poderia estar tá falando? Não sei. <laughs> é que pra variar a obra dela deve ter atrasado. Né, é, então, gente? acho que. A, por isso que tudo aconteceu, porque acho que ela atrasou. E aí acho que pode atrasar mais. Hum. E aí, amor, imagina. Hum. Você tem que, tipo, parar pra pensar nas coisas que você não vai usar muito para colocar na caixa que vai ficar no depósito. Uhum. Entendeu? Exato. Para pegar umas outras coisas que vai, tipo, você já tem que pensar: inverno, roupa de inverno. Ela... Sorte <laughs> que ela tem a Mine. Tem. Ah, gente, tá o que rolou? Eu juro que eu não tô um pingo bêbada. Ela chutou, ela deu uma obrada no negócio. É, pegou de vôlei do. Dominou gente. com o ombro. Gente. Amiga, tá conta de esporte. Você voltou a academia? Não, não tem nada, amiga. Eu sou uma sem vergonha. Nossa, eu sou. Só que a nem fada. a Flávia, Ai. eu acho. A gente começa a fala, voltemos! E tal? Tá, passa dois dias e não voltamos mais, não Exato. Amiga. Você e a Bianca foram em uma aula só de beach tênis. A gente pagou, você é foi sabendo disso? Tennis. É legal o beach tênis. É, muito fiz. legal. Eu não tô sabendo, conta. Mas você eu passo mal. Eu passo mal, porque eu tenho pressão baixa e aí eu quase vomitei na aula. Porque eu é no tenho. sol, entendeu? Ah. Então é legal, se alguém também tem pressão baixa e quer jogar beach tênis, procurar um lugar que seja coberto, assim. Ou à noite. Ou de ou manhã. Ou então comer bem, né? Cheio não, bucho. não, de manhã, assim, tipo, 7 horas da manhã, que eu só não tá. Eu fui, tipo, 11 horas da manhã. Não, ah, ah, amiga, só do meio-dia. Tá Achando. É. Aí, mas aí eu e a Bianca, a gente saiu ali e tal, toda. Não, vamos continuar, toda linda, maravilhosa, perfeitas, assim. Hum. Pagamos mais quatro aulas pra finalizar o um mês, só fomos uma só. Que era aquela que a gente tinha ido, depois não Sorte tem mais. Sorte que eu tenho, eu tenho academia lá no condomínio, então eu acabo não pagando, porque senão eu também seria essa pessoa. Mas amiga, você tá morando onde agora? Com o Júnior? Não, amiga, eu, eu moro em Arujá, né? Minhas coisas estão lá. Mas é que eu acabo ficando mais aqui, tipo, hoje. É que amanhã eu tenho que estar tá cedo, que a gente vai fotografar umas peças de lookbook. Não, não não compensa eu ainda voltar pra Arujá, ainda mais que Arujá é o oposto daqui, né? Então, assim, voltar pra Arujá... E aí, depois, amanhã cedo, voltar para São Paulo. E aí, eu acabo ficando com ele. Eu tava até com um apartamento aqui, né? Mas eu entreguei. Porque eu falei, gente, ninguém vai nesse apartamento. Vou ficar de boba. É, mas, ah, é verdade. Verdade. mas era uma... Era uma parceria que tinha, não era? Ou é outra coisa? House, né? é, a house. sim. A gente tinha essa parceria de realmente... Uhum. Às vezes, eles me colocavam no duplex. Às vezes, sim. eu já fiquei em um do perrengue chique. E aí, assim, sempre era essa parceria. Só que aí eu falei, gente, não, não fico mais ali, ali, então não compensa. Então, Porque tipo, tudo que eu deixava lá, eu comecei a levar pra casa do Júnior. Aí eu falei. Vocês estão juntos há quanto tempo, assim? Você e o Ju? Amiga, entre indas e vindas? É. Não. Agora, nesse que vocês agora. voltaram. Como vocês conheceram? Amiga, amigos em comum. Na verdade, eu tinha encontrado o Júnior, eu não sabia, né? Tipo... Mas eu, ele foi padrinho do casamento da do Carlinhos Maia e eu fui a madrinha da frente. Caraca! Caramba. Só que assim, <laughs> só que assim, tipo, é que tem. Se você for entrar nesse assunto, tem todo um bololo por trás que antes eu, não, não fa, eu nunca falei sobre isso, eu uhum. me calei, e aí depois do ano passado que eu realmente falei, cara, eu não quero mais. É, ficar quieta e só tomar na cara, só tomar na cabeça, porque, tipo, quem cala, óbvio que não é que quem cala consente, mas a gente fica. Pra internet é, É, e aí a gente fica nesse impasse de, tipo, eu sempre, ah não, mas eu não quero entrar nessa discussão e deixava para lá, e aí falava, não vale a pena, nananã. Não, não. Só que aí foi quando eu, tipo, fiquei praticamente doente, eu falei, a partir de agora, quer esclarecer? Quer esclarecer aonde? Na internet ou fora da internet? Então vamos lá! eu sempre fui esse tipo de pessoa, mas como eu ficava quieta, amiga, pô, eu tive uma infecção de garganta no ano passado nessa fase, que ninguém sabia que bactéria que era, e é óbvio que era do emocional, amiga, minha garganta fechada de pus, eu fiquei três dias sem conseguir engolir saliva, eu não. dormia com um potinho de, tipo, tapoer do lado da minha cama, de, tá, tá. pra cuspir porque eu não conseguia engolir saliva e você acha que isso não é emocional? de não falar, principalmente garganta, eu que acredito muito nisso Aí eu falei, eu falei, ó, a partir de agora, quer vir pro pau, vamos pro pau. Voltando ao assunto. No, tá bom. E pau, várias pau. vezes eu sou uma idiota, porque eu tenho print, eu tenho como provar. Mas o quê? Deu, bolo, deu bololô de como vocês conheceram, é isso? Ah, amiga. Amiga. Então, depois eu te conto. Tá. Mas é porque senão a gente vai ter que. Foi. Já passou, já tá tudo bem. Sim. já não vale mais a pena, sabe? Tipo, a pessoa já não tem mais nada a ver com a nossa vida, enfim. E aí. É... E óbvio, gente, cheguei no casamento. Eu, me apresentaram, mas assim, fulano, tal, e eu nem lembrava. Aí, quando, um tempo depois, quando a gente se conheceu, de fato, a gente depois se, se conheceu na internet, mas essa história de amigos em comum, tipo, meio que era pra gente se encontrar. Uhum. Porque ele ia num show, eu também fui nesse show, aí o, o, um amigo nosso em comum, eu, querendo citar nomes, gente, não vou ficar... Calma, aí. segura. É, Cadê não... Era um, era, era um show, eu já ia, ele também. Aí um amigo meu falou assim, pô, vamos todo mundo junto, tal, tá, não sei o quê. Aí cancelei o voo pra gente ir junto, fui em galera. E, e aí a gente realmente começou a conversar. Mas eu tinha muito essa, essa coisa de admiração pela pessoa e essa coisa de amizade no início. Uhum. E aí foi indo, só que foi evoluindo, foi evoluindo, foi evoluindo e... Caraca, evoluiu, depois né? estamos aí, noiva. Mas assim, não tem nem três anos entre indas e vindas. Sério? Tem, é, foi 2019, final de 2019. E vocês yeah, tipo... terminaram a primeira vez? Aí a gente terminou um ano depois. Aí nisso a gente ainda deu umas conversadas em off, tipo. Mas Remember. Não... É, aí teve uma época também que a gente Tentou voltar, mas eu já sabia que não ia dar certo. E eu me precipitei, postei aquela foto com ele e tal, não sei o quê. Eu fui muito idiota, porque sabe quando você sabe que não é a fase certa pra vocês voltarem, vo vocês voltarem, e aí, tipo, você que, vai. Que foto? Eu postei uma foto de aniversário, dando parabéns pra ele, me declarando. Blá, blá, só eu que, lembro. Gente, eu sabia que não ia dar certo a gente voltar naquele momento. E Eu não sei por que, que eu fiz isso. Ah, porque nós é tonta. Ah, aí, a, gente, fui... a gente é muito. Amiga, bobinha, mas foi assim, assim quando tá tipo. Ali já tava meio esquisito. Ali foi tipo. Sabe quando você conta uma notícia antes da hora e já tava meio assim? Aí que termina de cagar o negócio? Aí foi ali que terminou de cagar o negócio. Uhum. E daí veio energia ruim, inveja, aí fofoca, aí. E... e às vezes você não tava preparado para receber aquilo, vocês dois também não estavam num melhor momento ali. Foi a cagada master. E aconteceu. Exato. E aí depois a gente tinha se afastado, não tinha, tipo. Mais nada, não tinha mais falado, não tinha nem se encontrado. E aí a gente se encontrou de novo nesse dia. Da balada. Da balada. E aí, aí. E tamo aí. então tamo aí. Eu amo. Não posso contar essa história, gente a Tatá tá. não o melhor foi que eu falei que eu não, que eu ia começar a falar as coisas eu não falei porcaria nenhuma falou, né falou falou do, do bololô todo mas eu não vou falar isso porque realmente já foi tipo já passou não é uma coisa que é atual sabe ah, não vale a pena também. Não, né? Isso, né? Não va... Mas é que eu ficava sempre assim: não vale a pena, não vale a pena, não vale a pena. E isso ela te abri. desgastava, a Amiga, aposta. me desgastava. Amiga, quer falar, fala, quer tirar não, do seu Não, coração? não, não, não. Isso já tirei faz tempo, amiga. Ah, então tá. Não é mais um karma na nossa não, vida. Do não, mas é porque é verdade. Às vezes tá com aquele negócio que você é mal resolvido. Não, isso já tá mais do que resolvido. Câmera isso dois já... nela. <risos> <risos> Se não tivesse resolvido, eu falaria. Eu ia jogar toda. Merda no ventilador, mas já tá mais que resolvido, não, não vale a pena, sabe? Mas uhum. tem merda mas a, no ventilador mas a partir, tá Mas aparecendo. a partir de agora, quer resolver ah. B.O., vamos resolver B.O. daqui pra frente. <laughs> ah, então vamos falar. Zoeira! <laughs> Aquelas daí tão. Eu não vou me calar mais. Olha aqui, vamos cortar o bolo? Vamos. Vamos. Cantar tá, tá, parabéns. Ou é ruim, será? Que não, que seria? pode. É, é verdade, tem uns momentos pra gente relembrar. Cala Vamos relembrar antes, então. Vocês não tinham me contado disso. Calma aí, calma aí, Banu. Acho que é melhor de cortar o bolo que enquanto a gente assiste e come. Não é melhor? Tá Aí. Gente. Ai, a Débora me mandou uma foto, pera. O quê? Ei. Tá. Olha, ela mandou várias. Ai, meu Deus, tem um aqui que você não, não precisava ter mandado. Deixa eu ver. A ex-amiga nossa. Olha, amiga. Caraca! Nossa. Ai, e essa foto isso, era babado, né? amiga. Era babado, essa foto aí amiga, bombou. bombou meu, muito! Bombou. Caraca, olha, gente, que diferente. É Tem porta, mais. Tata! Um ah, tá, tá. Tirando Cê foto na casa. Eu, você mora nessa casa ainda? Não. Você mudei faz muito tempo. Nossa, já. de longe parecia eu. Ai, amo. Cadê, Cadê? E você? Ah. Olha, eu a Tata e a Mariana. Nossa, um evento da L'Oreal. Não, não. É. Não, amiga, era no bom retiro, Mori. Não, briga. Hum. Nunca fui. Ah, é verdade. Tá é mal. Não hum. é, mandou com a Bu. Você esqueceu da Buda? Não, tudo bem, assim. Não, é não vocês tem não são muito amigas. A gente. Não, Bu, é que você é. tá na foto da ex-amiga. Sério? Deixa eu ver. Ex-amiga. Mostra aqui do cantinho. Ah, já sei quem que é. Vocês sabem, gente. Da, cuidado, que aqui não base, hein? Não, aqui não, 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 não. Vai fazendo não, barulho não, aí. Não, Vai, não. Canta. Uhu, vamos lá, galera. É, será Acho que não é essa? não claro É. é. Não é? é essa daqui eu acho, ó. Ai, meu Deus, <laughs> vamos lá fazer barulho ah. no novamente. Ah. Ah, <laughs> Tem duas eu aqui que a que que fazer gente fazer tá. Xixiar. Gente, começa com a mesma letra. É. Sim. Eu, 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 sei, eu sei os dois nomes que vocês falaram. Qual que é, será? Não, eu não vou falar, né? Tá. Amiga. Ficar expondo <laughs> os outros assim também. Não, eu né? quero falar mais fofoca. Vamos falar mais fofoca? Que fofoca a gente pode falar. Que gente. é legal falar assim, porque as outras a gente vai ver vocês assim sabiam off. que teve gente acho que eu já contei isso para vocês vocês okay. sabiam que teve gente que uma vez perguntou, tipo ah marca X me cotou sei lá Lufthal me cotou e aí a pessoa mandei meu orçamento tal não sei que é mídia kit e aí a pessoa óbvio que não é a Abu mas vai aí a Abu virou e falou assim aí chegou foi foram cotar a Bruna daí virava e falava assim ah então mas quanto que a Flávia cobrou a Flávia cobrou tipo super antiético ah mas é, tipo, falando de orçamento, ah, temos não sei quê, quanto de budget. Tá bom, então eu faço mais barato que a Flávia fecha comigo. É de uma puta campanha nessa. Nossa, eu já ouvi uma história parecida com isso? Eu acho que já, não me lembro com quem e tá, tal, mas eu já ouvi alguma coisa assim. É foda, isso no né, nosso isso? meio tem muito. Tem, muito. Tipo, ai, quanto a Tatá cobra? Quem é o time? Porque geralmente a gente quer saber quem é o time, quem que vai participar, é uma coisa muito grande. E aí, a pessoa, ah, quem é o time? A gente tá cotando fulana. Ah, mas quanto fulana cobrou? Tá, ah, vou fazer mais barato, então. E aí, vocês fecham comigo. Ah, bomba! Bomba! Agora ela vai falar o nome, hein? Quem? Oh. Agora, <laughs> E aí, é, mas é isso, a, a pessoa... Eu perdi o trabalho. E a pessoa sabe que você sabe? Não sei, amiga, não sei se a pessoa sabe que eu sei. E como que você, você sabe sei. que você sabe? Como que você... como que como que. Amiga, porque eu perdi como o você job. Sabe que, que ela sabe que você soube ele. <laughs> Amiga, eu soube porque eu perdi o job. Eu já tava praticamente contratando a marca caiu. Mas como que você soube que ela cobrou mais caro, que ela perguntou Mas... da... ah... é mais barato que você que tá cobrando caro? Aí daí cê, temos fontes, aí daí temos Tem fontes. fontes. Aí a gente liga uma coisa com a outra, Entendi. né? Aí fala assim, nossa, que engraçado, tava pra fechar, não fechou mais. E agora, nossa, fulana tá engraçado, no lugar que eu ia estar. Né? Tá. É isso. Era campanha de quê? Putz, amiga, eu não lembro agora, mas era campanha grande. Mas Acho que é bom não, bom não falar, porque o pe pessoal vai linkar, entendeu? Se a palavra não fez, mas vai <laughs> atrás de alguma coisa. Não, mas pode ser de comida, pode ser de várias maquiagem, coisas. Pode pode ser de roupa, pode ser de cabelo. Pode Viagem. ter muitas opções, né? Cartão. Ah, não, mas. Não, é verdade, você não quer falar. Mas isso foi uma fofoca. Que a. A marca dela nova, você não quer falar, não? Um pouquinho só. Vai, lá. <laughs> Alguma coisa conta. assim, ó. Tipo sede é hair, beauty, uhum. beleza, perfume. Amiga. Esmalte. <laughs> Acessórios. Será? Não, Será? não é acessório, porque ela posta no, no laboratório com, com os negócios, com as fórmulas. Então. Ou é skincare ou é make? Eu acho que é skincare. Olha acho que é os dois. <laughs> Nossa, minha avó você. com skincare tecnológica. Será? Eu mas acho e se que for é inovador coisa de cabelo? Vocês não sabem. Que é um produto inovador. Amiga, eu tô há dois anos desenvolvendo o um negócio da trabalho. É, mas assim, que produto você usa pra desenvolver? Eu tava de... <laughs> <laughs> eu tava desenvolvendo a Tchampu também. Vocês nem sabem do babado, né? Conta do babado. Não, amiga. Eu galera. ia lançar a marca shampoo. Aí. Ai, vou... Ai, será que vai dar merda? Claro corra? que não, não tem nome de ninguém. Conta! Conta! Conta. Olha, você tá fazendo isso aí, consequência. Só presta atenção nos nomes, não vai falar nome, que a gente tem que prestar atenção nisso. Minha boca tremendo de Porque mesmo. daqui a pouco a gente tá ligando pra advogado. Então. Pelo amor de Deus. Será que eu tenho que cortar o episódio? <laughs> foi assim, eu tava desenvolvendo. Volto através mãe, gente. Aquela mãe da mãe. <laughs> quem precisa de amiga quando tem mãe Não mas nada não precisa... demais. Não, não é nada demais, mas eu tava desenvolvendo. Nossa, é assim. Esse cara. Quem apresentou foi um. Uma pessoa, assim, bem conhecida da internet. Só que essa pessoa Caralho. levou golpe da pessoa. Da, tipo. Esse, essa pessoa da internet levou golpe desse estelionatário. Ele, ele mentia até o nome. Aham. Uhum. E aí, só que eu sou muito ligada. Tipo, eu sou muito desconfiada. Eu, de, eu desconfio até de, de pesquisa. Vou desconfiar do cara. Desconfio de tudo. Sou de, muito desconfiada. Sou assim, ó, neurótica. É, e aí, o, tipo assim, essa pessoa da internet indicou. Hum. Aí fiquei amiga e tal, não, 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 tava, que indicou outra pessoa, tava desenvolvendo shampoo e tal. Neste meio tempo, essa pessoa da internet falou assim: gente, esse cara nem chama esse nome aí, Ele, a gente acabei de descobrir, levou, levou um golpe milionário, tipo assim, muitos milhões, levou hum. o golpe desse cara. É, levei o golpe e tal, não não confiem nesse cara. Nesse cara. Só que até então, eu já não tava mais... Esse cara apresentou um outro, entendeu? Eu já não tava mais tratando com ele. Uhum. Eu tava tratando com outro. Só que aí eu comecei a estranhar umas coisas. Numas Tipo, na reunião falava umas coisas que você falava... Hum, oh. aí e aí eu ninguém... sou desconfiada. E aí, beleza. Fui indo, indo, indo. Aí até que eu... Eu decidi que eu falei... Quer saber? Eu não vou ter esse trabalho. Porque eu já tenho a Lout, que tem esse trabalho... Igual uhum. a Yuse, que é o trabalho desde o começo. Sim. Então eu falei, agora eu não consigo mais. Se eu não, não dou conta nem da Lote, uhum. eu não consigo ter esse, esse, essa outra empresa com, esse, uhum. o, com essa outra é, é, necessidade, sabe? Ah. Não dá. E aí eu falei assim: olha, eu, não é o que eu tava pensando. Eu, eu acho que eu prefiro fazer uma collab com alguma marca que já tem o know-how e tal, porque a gente, já tava, a gente tava desenvolvendo, tava pesquisando, eu fic, tava fazendo N teste no meu cabelo. Não aguentava mais testar shampoo, tava dando os testes para as minhas amigas está <laughs> Aí, é, o que aconteceu foi que eu falei, ó, ah não, aí chegou o contrato, aí eu falei, ó, já está tá desenvolvendo, tá, mas vamos fazer o contrato. Aí ele falaram, ah, então a gente vai pegar o advogado com, com, vai pegar o contrato com o advogado, te passa, e aí você passa pro seu advogado. Eu falei, beleza. Aí não ia ter que pagar pra eu fazer outro contrato, né, que é caro. Eu falei, beleza. Aí me chegou o contrato, eu e mais cinco caras no contrato. Eu falei, quem são esses caras? vi seus sócios, querida. É? Aí, tipo assim, um monte Seu de sócios. sócios. Era exatamente isso. Eu falei: nunca que eu nunca vou fazer sociedade com Meu essas pessoas Deus que eu não sei nem quem Deus. são, não sei o que fazem, não sei, nunca apareceram na reunião. Enfim, um caos. E aí eu falei: olha só, gente, agradeço. Uhum. E só que assim, já tava desenvolvendo um tempo Puta que uns três, quatro meses por aí mais até. E aí, nossa, me dediquei super e tal. E aí, o, a, a pessoa falou: ah, mas a gente já, gasto, a gente já gastou 60 mil nossa. nessas pesquisas. Me manda. Aí eu falei assim: não, eu falei assim, porque eu falei, quando eu fui cancelar, eu falei: eu vou, prefiro seguir sozinha. Não ah. quero ter a, a, a sociedade com vocês, agradeço e tal. Ah, a gente já gastou 60 mil. Eu falei: tudo bem, me passa as notas e eu reembolso. Eu uhum. pego esse. Alguém recebeu as notas? Eu é, acho que não. Eu nunca recebi as notas, né? nunca. Me Obviamente manda não um paguei. relatório Com todas as notas. Sumiu, né? É, sumiu. É. E aí eu desisti e aí agora eu tô indo pra um outro lado, já com uma marca. Uma marca grande, que aí tem, né? Tem. Hum. Tem o know-how, tem a distribuição, tem a logística. Exato. Tem a história de Anvisa, tem a história de armazenamento. Quem sabe que, que cosmético não é fácil armazenar, hum. tem que ter várias liberações. Não é ah, qualquer é coisa. Ga... É shampoo, amiga, tu falei? o ah, meu você vai, entrar, você vai ter de novo então uai tá no, na conversa aí eu joguei por universo a Jogou Tata, universo. ela não para um segundo porque eu tava achando que ela tava falando de outra coisa que ela me falou esse dia é outra coisa é já é outra, outra. ah tá, tem esse menina não acho que é não é é outra para. é é amiga Ah... É, é isso, é, é isso, amiga. Tem que ter, né, gente? Porque eu sempre... Pior que agora eu mudei toda, totalmente minha cabeça, sabia? Porque eu pensava... Ai, o um achou. Não, fui sabendo. eu. Falei que não não tava legal. Bruna. <laughs> é bolo de cenoura com é chocolate. <laughs> Vamos cantar parabéns? Vamos. Não, mas calma, tem menos Conta contar. O que eu tava não. falando? É, que aí tá, você tava repensando pensando. que antes você pensava. Ah, eu era super. Eu lembra, que, lembra que eu batia na tecla com vocês até eu falar pra você e pra Raquel? Acho mais pra você e pra Raquel. Gente, não dá pra gente ficar é, dependendo da internet. A gente tem que ter coisas físicas que andem sem a gente. Eu é, sempre falava isso. Eu sempre falava mesmo. Sempre. Vamos, abre. falar pra Bruna abrir coisa, falar pra Raquel abrir coisa. E agora? Agora, amor? Tô quero fechar tudo e viver só de mim. <laughs> <no serviço. risos> Cara, é difícil demais administrar. É. É difícil demais. Quem tem sabe, quem Nossa tem, vai vida. me entender. É difícil demais. Com Vamos botar parabéns. Para. E o para Mas, gente, não tem cortador ainda bolo. Você trouxe, Tatá? Cortador de. A Manu esqueceu. Ai! E o para. I. Eu gente, oh. eu tô com medo de tentar tirar não, o bolo acho daqui ainda ainda dá não. ruim. Qual que vai ser o bolo que a gente vai comer? Esse. Gente, eu posso ser o Celso Portioli e eu, doutor Tata na cara de vocês? Não, amor, você não. vai participar. Não. Não, ah, não, não, não. Ai, cara, A gente podia sair daqui e jantar também, né? Querem me a na cara? Porque não, eu gostei eu da quero. ideia de jantar. <laughs> é? A gente pede comida e come aqui. Ah, amiga, aqui embaixo tem um monte de comida. Verdade, eu já vi que tem até um lanchinho lá que eu gosto. Nossa, uh -huh. que não quer fazer propaganda de graça. É esse mesmo. <laughs> tem. Trufado ali, ó. Nossa, Nossa meu. Vamos então A gente cantar? Eu tenho que acender as duas juntas. Amiga, ó. Enquanto eu acendo essa aqui, você acende aquela ali. Do lado do outro. Tá. Eu acendo essa? Presta atenção. Qual que é pra que acender, contente. gente? É que eu vou ficar nos dois. Eu vou... O, o caos. caos. Amiga, cuidado, tu Cuidado com o dedo. Calma, calma, o que que eu faço? Por, Por que, que, que tá apagando? Uai. Por que que tá apagando, gente? É que ainda acende? Nossa, uma energia tá aqui, pesada, amiga. não. <laughs> tem um negócio que você faz para ver energia com fósforo? não Tem. Ai, não. não, vem não. Nada, Agora que eu fiquei você... com medo de quebrar o palito. Ai, Ai. vai acender esse. Olha lá, tá apagando. Ah, não. Porra dela não, que não, que ela não é. apaga, gente. <laughs> gente, vocês estão brincando com fogo, Puta merda. Né? Eu vou ficar perdendo vômito. Não Vomito. O que rolou? Eu tenho alergia a isso na pele. Ah, não tem! Você vai estar não tem mais álcool dentro que fora. Bruna? Ainda bem que você desviou. É, na sorte, Gente, né? como eu posso ajudar vocês? Não, fica sentadinha aí. É melhor, né? Vai que em vez de <laughs> ajudar. Que você é. Vai que em vez de ajudar, eu. Chega a meu, meu Deus! Amiga, tem de trás? Amiga, eu tento, só que eu também não sou a melhor pessoa pra isso. É porque eu não consigo deixar esse palito aceso. Eu sempre achei que era B.O. do palito. Ai! Ninguém fuma, ninguém tem isqueiro? Não. Eu estou não. induzindo a nada. Eu fumo. Não. Eu não fumo, não. Sapaieiro! <laughs> gente, eu juro que eu tô vape. fazendo devagar, porque eu fiquei com medo depois que eu Tata... Vape? Não. <laughs> Glass. Oco. Ah, Nossa, tem que mas... botar pra trás pra ficar aceso, por isso que o meu... Iu... I... Calma, a gente vai acender. Ai, que burra que eu... vai, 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 amiga! Amiga, eu tô queimando mais o palito do que o negócio! Oh, Deus ah, Deus, Flá... Deus. O último, gente! Já sei. Vamos Não vou ser poder cagar é hoje. Fósforo. Vamos ser inteligente. <laughs> Não vou poder cagar e feder. Não. Caralho, o tá, Tata, tá, ela fez isso. Tata, tá caindo cera, amiga. A gente tira de si. Meu amiga. Deus, Tata. Tá, tá. Você me chamou de inteligente. O que que eu falei? Ah, meu eu, Deus. Eu... Oi, Vai. Vai! E Vai. parabéns! Parabéns pra você uh, uh. Nessa data querida uh, uh. Muitas felicidades E muitos anos Tem de vida uh. E o pode delas nada! E tudo! Tudo! Então, como é que é? As mais caras do Brasil! É. Uhul! milhão e meio! Mulher e meio! Chegando vai, aqui pro vai, universo. Vai, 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 vai. vai. vamos soprar todas juntas. Vai, dois, três Ai, peraí, brigando. Uhul! maravilhosas vamos que vamos. ainda mais sucesso contem comigo sempre amém amiga obrigada estamos juntas todas estamos sempre estaremos amém senhor Uhul. cortar de baixo para cima para crescer na vida e chegar no milhão e meio isso amiga é. e nos dois milhões de inscritos Nossa, tá, tá por bem. enquanto que depois que a gente atingir a meta a gente dobra a meta <laughs> faz assim ó corta um redondinho hum, tá Ai. bom né você faz isso está fazendo você cortar eu corto um redondinho no meio e vou vocês não querem tirar a vela sai oh, Bruna... <laughs> ela é tonta cabru <laughs> ah, tá bom usando enrolado imagina, e granulado imagina se tivesse publi do bolo obrigada é de enrolado e granulado bonitinhos pratinhos, né gente a gente tem tudo torta na cara, né? A vida é isso. Dá um garfo. Entendeu? A gente já deu torta na, na cara com Chantilly. É. É. Ah. é o povo falar? do Twitter? O é, que, que o povo do Twitter ah, acha? tem alguma coisa já, Pan? Do Twitter? Oh, quero. Que Nossa, coisa mais maravilhosa, hein? Ai, muito obrigada, amiga. De nada. Primeiro pedaço aí. Bruna. Eu não entendi. Ela pediu. Amiga, eu sou a convidada. Você quer que eu volte pro pra, como apresentadora? Eu volto. Você Toma! quer voltar? <laughs> eu já não tava muito satisfeita mesmo. <laughs> Ô, gente, lembrando você. de novo que eu só saí porque eu tive que voltar pra novela, hein? Vocês não Tá? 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 Quando acabar a novela, o que, que vai acontecer, hein, gente? Ih, Bruna. passa a data já pra você se programar. Tô triste. <laughs> gente, eu tô brincando, pelo amor de Deus. Gente, meu brincando. Deus, o que, que é que isso? Hein? Que eu ah, tá aqui o... Galera, Meu mulheres, mulheres. sirvam-se, por favor. Gente, que delícia, hein? Eu ia falar Serve. um negócio, mas... Okay. Nossa, muito bom. O aqui, gente. Pode entrar aqui. Bem? Serve. Vocês estão tudo com a cabeça poluída, não vou falar, não. Nossa, é muito bom. Meu Deus, tem calda crocante. Que tesão, Pia, uhum. é isso é falar? Não. Tesão, Pia. Calda é. crocante, amiga que a gente ama. Tem então, dá onde é essa calda? Waida, dá... The... Não Chocolate. sei, mas dá onde que vê? Do chantilly? Chocolate. Uhum. É. Uhum. Uhum. Eu falei pro Dani, eu, falei, eu coloco uma calda crocante. Nossa, uhum. amiga, crocante do que essa calda? Ovo maltine. Gente, eu posso levar pra casa um pouquinho? Pode. Uhum. Hum, eu sou a marmiteira do rolê. A Ju perguntou, se você sente falta de, do podcast. E consumo conhecer vocês gurias. A Flávia podia olhar meu direct no Insta, eu amo. Oh, muito obrigada, Ju. Quem? Ah, Gabi, Rovedal. Gabi é verdade. Faz tempo que ela não aparece agora. aqui. Agora a gente tem agora o a gente tem o Rio Alves. Alves. Todo todo episódio aqui. É? Nossa, a gente eu vou querer mais bolo. Então, tá muito Ju, bom. É, eu já tô com uns projetos, eu tô tocando em paralelo, né? Mas, como algumas coisas precisam ser acertadas, a gente ainda não, não resolveu. Mas acho que vai dar pra matar essa saudade aí do Pod. <laughs> ah, você tá. Eu... É mesmo? <laughs> ela não sacou, gente. Não. Pior que eu não queria olhar pra cara dela pra eu não rir. Cara, e eu não vi. Eu não posso falar o que eu tava pensando? Por quê? Eu... Caralho, ela vai abrir outro podcast. <laughs> <laughs> ela ia falar porque ela ia voltar, amiga. Vai ser o pod dela. Pode ser só, <laughs> só dela. Pode só dela. só <laughs> dela. Ai, que enganagem. Não, e eu aqui, ó, tipo, caralho. <laughs> Não, Não, tô brincando. Eu sinto muita falta do pod. Muita, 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 muita. Aí era muito legal se ver sempre, né? Ai, muito. Mas eu, eu posso vir, sempre que as meninas quiserem, a gente volta. A gente vem aqui, dá umas risadas, é gostoso, junta de novo né? o time inteiro. Ah, eu ia falar inteiro. isso, véi. Eu ia falar isso, a gente uhum. precisa mesmo. Mas aí sem nenhum tipo de BO, de câmeras e tals, né? Uhum. É, a gente tem que fazer o pod delas de novo, porque aquele não valeu. Verdade. Não valeu. E aqui tem mais espaço, é mais gostoso. Nossa, sim! A gente As marca... câmeras são nossas. Tira a noite só pra isso. Aham, uhum, vamos, hum. vamos! Fechou, gente, cara. quando vocês querem o pódio delas... Nosso 2. canal 2.0. No, então, só, que... só que eu vou ter que confirmar com vocês. <laughs> no um dia, dia, né? <laughs> dia uma semana, amigo. Não consigo. Ai, gente. Tem dia, que eu, tem dia que é noturna que a gente entra lá e sai tipo uma da manhã. É. Ai. Oh, lê outra. É, um... Tem alguma realização pessoal ou profissional que você ainda não alcançou? Tem... gente, quer, que surreal, bolo. amiga, depois me passa de um dia o bolo, pelo amor de Deus. Enrolado de granulado, granulado, granulado do Nossa, meu casamento, dos meus do meu aniversários. Nossa, do céu. Bom. Nossa, ela tá acabando com o bolo. Ela cortou no meio. Quem faz isso, gente? Meu coração tá doendo. Não. É, é partido brigadeiro. Nossa. Hum. Gente, tá muito bom. Nossa, tá surreal, vou pegar hum. muito. Ó, oh, o arroba é enrolado e granulado. Eles mandaram doce até pra Punta Cana, no nosso casamento ah, de Punta Cana. Meu Sério? Meu Deus! Sério. Fala pra casa, gente. Mandam. Faça o endereço. Nossa, eu posso? Ela tá e... se interessando. Gente, olha lá! O pedacinho, olha o segundo pedacinho dela. Tá meu porra. todo bom. <laughs> tá porra! Eu até um cabelo. O que, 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 que era a pergunta? pergunta. Mesmo? Ah, amiga, sonho pessoal. Pessoal, profissional que ainda não realizou. Amiga, tenho muitos, eu sonho muito grande. Hum. Tem muita coisa pra acontecer. Eu sonho. Essa, essa minha empresa. Olha, vou fazer agora. Vocês vão pegar esse vídeo depois de anos e vocês tá. vão ver o que, que eu tô falando aqui. Dá o um, só um negócio Amiga... de cortar a boca? <laughs> eu tenho uma certeza muito grande que essa empresa que eu tô abrindo não vai ficar só no Brasil, assim. Uma certeza que eu tenho no meu coração é surreal. E... Essa aqui, a nova. A nova. E óbvio, eu quero que a Use cresça, eu quero que a gente tenha um milhão de lojas, eu quero... É, eu quero futuramente ser mãe, eu quero. Tem muita coisa, eu sou muito nova, tenho só 24 aninhos ainda, quero ter uma vida aí pela frente, de muita coisa pra contar. Ai, que delícia. E você, amiga? Quê? Você, sei, Tata, quer ter é, gêmeos. É, Ou pessoal e é profissional que ainda não realizou. Cara, é muito difícil isso, amiga. Muito difícil porque. Eu tava, foi com você que eu tava falando isso, da história da bolsa e tal. Comprou? No... Foi com você? Sim, acho que pode ter. É porque, eu não sei, eu. Eu acho que eu gosto tanto da minha vida como tá. Eu acho que a única coisa pessoal que eu sonho é, sei lá, de repente trocar de casa, porque a casa dá muito B.O. e tal. Até hoje, amiga. Até hoje, ah. amor. Tá em reforma lá de novo. Mentira! É. E o escorpião? Tá lá Comprei ainda. Comprei uma. Lanterna. lanterna. É hoje? É hoje que eu, eu vou, vou passar escorpião. Casa. Vamos. Gente. Fechou. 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 E sabe Vamos. Gente, cachorro. Será que se a gente vê o escorpião, o que que faz? Ah, eu pego. Ah, pega, Bruna. Eu pego. Tá louca? Dependendo do escorpião, pode matar, minha é. gente. Mas aí você conversa com ele, né? Ah, conversa. Deus me livre. Tô querendo <laughs> conversar com o escorpião. <laughs> não. É assim que chama o escorpião. É. Tá. É, então, eu acho que de pessoal, é isso, assim, porque minha vida. Ah, não, claro, eu quero ter mais filhos, né? Uhum. Mas. A, nossa, eu sou tão grata a Deus, a minha vida é tão abençoada. Eu eu sou, eu vejo como, eu me vejo como uma pessoa de muita sorte nossa, também. Com sabe? certeza, amiga. Então, claro que eu sei que eu trabalho muito para ter as coisas que eu tenho, para conquistar as coisas que eu conquisto. Não vou ser hipro, hiprocta, hipócrita de falar que não, mas eu sou muito feliz, a minha vida é muito abençoada, eu tenho tudo que eu quero. As pessoas que estão na minha vida. Nossa Senhora. Tem explicação. Ai, amiga, Deus é mas, maravilhoso, né? Demais. Uhum. Mas, é, eu tava falando pra Bruna esses dias que a gente fica nessa história de trabalhando, juntando dinheiro, juntando dinheiro, juntando dinheiro. Porque eu junto dinheiro desde, sei lá, dos meus 15 anos, entendeu? Eu sempre fui de guardar dinheiro, não, é, uhum. não sou de gastar. Desde os 15? O que, que você. <laughs> Vou bem. fazer as contas aí, Bruna. <laughs> não, tô, eu ia zoar, mas achei melhor não. Dos 13, você ia falar? Não, porque. Ah, tá, tô... vai comigo. <laughs> Não, mas é sério, porque graças a Deus minha família nunca precisou do meu. Eu não, nunca precisei ajudar a minha família, então o que eu trabalhava, eu ganhava, eu guardava. Uhum. Porque eu sempre morei com meus pais e tal, até os 18 anos. É, então, esses dias eu tava falando que, ai, nossa, aí você ganha dinheiro e tal. Aí eu fui lá, nossa, eu vou comprar uma bolsa. Comprei uma bolsa e falei. É isso, velho. E aí, sabe? Não tem nada aqui material que eu fale, meu Deus. Carro também. Tipo, nossa, eu quero tal carro. Também. Sabe aquelas coisas que você fala... Uhum. Eu não sei, você fica buscando se preencher dessas coisas uhum. que... Gente, o carro vai me levar em qualquer... No mesmo lugar que um outro carro, metade do preço levaria, entendeu? Mas isso vem muito com a maturidade também. Tem muito. muita coisa que eu olho que eu falo... Cara, hoje em dia... Não, e eu já... Eu, eu, eu não vi que dessa forma. Amiga, eu vi que eu virei a chavinha que... Antes eu me importava muito com o que as pessoas pensavam. Uhum. Eu, me, eu me vestia para as pessoas, eu comprava as coisas para as pessoas. Você falava o que as pessoas queriam ouvir? Exatamente. Eu falava... Eu sei o que as pessoas... A gente sabe o que as pessoas querem ouvir. É. E eu falava exatamente o que as pessoas queriam ouvir. E aí eu vi que eu mude, virei a chavinha de tipo assim, cara, eu uso o que eu quiser. Caguei. Tanto é que em alguma... Acho que no seu, no seu aniversário, tipo, ai, é, não sei que, com quem que eu tava falando... Ah, que, com a Yasmin. Hum. Não sei, eu sei o sei que, que era. Que, ah, eu ainda não tenho roupa. Eu, gente, mas eu vou ver alguma roupa aqui e tá tudo bem, entendeu? Ok, eu não vai é porque a minha roupa não vai estar tá, wow que eu vou deixar de curtir a festa. E hum. amei, curti muito. Então a gente para, eu acho que é realmente a maturidade. E também eu percebi muito depois que a gente vira mãe. Que assim, a gente deixa de dar importância pra essas coisas tão fúteis, bobas. Sim. Que você fala, ai, eu tenho tal bolsa, eu tenho, não sei. Claro que tem. Lógico que eu super entendo. Tem gente que, que coleciona, tem gente que gosta, tem gente que é paixão. Cada um tem a sua, a sua coisa. Eu acho que meu negócio é com casa, entendeu? Uhum. Que eu amo casa. Eu vejo casa todo dia. Já tenho minha casa e uhum. fico vendo a casa, não sei porquê. Ai, pensou, senhor. e Enfim, a minha coisa é com casa. Uhum. O que eu gasto dinheiro, o que eu invisto é casa. E aí eu respeito quem também tem. Outras é, coisas. É, tem gente que, por exemplo, eu que tenho esse nicho mais de moda, tem coisa que é investimento. Total, ou... é. Enfim, é, é isso que você falou, pra você na sua vida não faz sentido. Não faz sentido. Uhum. Na sua vida, no que você faz atualmente, não faz sentido você gastar com isso. Mas eu via, eu falava, nossa, eu quero tanto esse negócio. Aí com, comprava e falava. É. Hum, tá bom, mas eu, eu nem, sabe? E aí agora eu dou. <laughs> gente, não, mas é, é surreal, assim, e eu, eu tava até lendo um, um, um livro. Relendo, né? Na verdade, que eu tinha lido O Propósito há muitos anos atrás. E é um livro que fala exatamente isso, que é muito louco. Se, que você se auto-sabota muitas vezes, assim, até em questão da, do ego, né? De você é, nunca estar tá satisfeito com aquilo. Uhum. E às vezes, é isso que você falou. É que você já tá nessa fase de, tipo... Cara, eu não preciso disso, tá tudo bem. Mas assim, você tomar esse cuidado de, tipo... Ai, mas olha, essa é minha meta. E você conquista a sua meta, você depois quer... o que meta. Quer mais. E aí você fica nessa de quero mais, quero mais, quero mais. Aí Nunca tá você bom. tem que parar pra pensar, tipo, pera, sou eu ou é meu ego, né? E aí você fica nessa de, hum, deixa hum. eu analisar aqui a situação. Isso realmente é algo pessoal? Isso daqui eu tô comprando porque vai tapar um buraco que às vezes tá aqui dentro. E nem e é isso, né? Nem oh, é isso que vai me fazer feliz. Com um podcast mesmo, foi, foi a, minha, a minha psicóloga que falou. Eu falei assim, ai, a gente fez esse negócio do Rio. Pode no Rio? nosso foi um sucesso isso aqui. Uh, tá, e aí acabou o negócio, eu, qual vai ser o seu próximo? Ela falou assim, cara, curte. Você uhum. não Aproveita tem tempo de aproveitar. Cê, cê, foi um sucesso, curte o um sucesso. Você uhum. fica toda hora pensando, e o que mais? E o que mais? Você é. nunca dá certo, você não vive a vida. Você vai só correndo atrás. Exato, e aí você não fica feliz, porque... É, é muito louco, né? Hoje em dia eu vejo várias coisas assim, e isso cita em vários livros até. Tô amando o TikTok porque ele fala de vários assuntos, né? E quanto mais você... Consome isso, só o assunto aparece isso, só aparece isso. E aí, e realmente, eu tava vendo muito. até entrevistas em podcast, muita gente falando. esqueci que eu tava falando. Do livro do livro. No, no, Depois do, do livro. amando do TikTok por conta disso. Você viu alguma coisa do TikTok? Não, até dessa questão do. Você hum. hum. não, do não é. sabe o hum. que ela tá falando. Não, amiga, eu sei o que eu tô falando, cara. Eu não Esqueceu. sei Cara, eu esqueci. Você tem que responder ainda né, também. Ixi. Vai, Bu, responde. O que? Era é pessoal e profissional, né? Uh. É. Né? Não. Um... Profissional. Não, vou começar pela pessoal. Vai. Pessoal, acho que é ter a minha própria casa também agora. tipo... Tô vendo essa necessidade de sentir que me pertence algo, sabe? Porque eu moro de aluguel e tal, e parece que a casa que eu tenho nunca é boa o suficiente ou você nunca quer. Sei lá, energia, né? Aquele Nossa negócio que. É. E aí eu ontem mesmo eu falei pro, pro Lin, falei, cara, vamos se mudar esse final do ano. Ou seja, vem uma nova mudança aí, se eu achar uma casa legal, né? Porque eu não tô me sentindo bem, não tô me sentindo essa. Sabe? Tipo, não, não tô. Mas sabe o que é, que é, é? agora com o BT? Eu acho que é porque você não, não arruma porque não é sua. Aí você não tá, faz né? as melhorias que você quer. Tá, mas eu quero fazer. Tipo, a arquiteta veio me mostrou as coisas, eu falo assim, hum, mas eu vou investir aqui não sei quanto para depois. Tipo, se eu for me mudar de novo pra uma outra casa, hum. às vezes esses móveis que eu tô gastando o olho da cara não vai entrar na outra. Aí é, fica aquele negócio. É, é verdade. Aí, é, tipo, o meu sonho não precisa ser necessariamente hoje, amanhã. Eu quero ir com calma também, até pra eu ou construir ou reformar com aquela. Que... É. é uma coisa minha. Construir ou reformar. Não tenho. Sei é é... coisa assim. Não. Leroy, tá Merlin. Não. E ela formar. tem o tempo dela. Só fica quieta que ela volta. Só respeita. <laughs> Venha, Bruna. Só respeita, me puxa que eu viajo. E e aí... Vocês não querem mais? Não, não tô. Nem consegui comer o meu. Não, tá maravilhoso. Ah, sorry, perdão. Amiga, tá muito bom. Tá gostoso? Hum. Então eu tenho essa, essa vontade de ter minha própria casa. Agora, profissional, eu acho que eu tô no caminho certo. Eu tô me... Eu me reencontrei já, uhum. na verdade, e eu quero mais, sabe? Tipo, eu tô vendo que eu tô perte pertencendo aos lugares assim, que eu tô indo, e eu tô numa fase muito gostosa que e tá indo, tá muito. tá tipo, lindo, assim, tá fluindo, tá gostoso. E, uhum. e é nítido, tipo, para as pessoas verem Nossa, e, e falarem para mim, sabe? Eu recebo muita mensagem, assim. E, e essas mesmas mensagens que eu recebo é porque elas viram a Bruna do passado. Então, tipo, é muito gostoso. Galera, não só você, mas todo mundo perceber a, a volta por cima, né? a volta por é. cima, a virada de chave, o, o amadurecimento, sabe? E, eu, e, e esse meu lado que eu tenho aqui no pod, que eu tô cada vez mais me soltando, eu sempre tive isso guardado em mim, mas eu sempre fiquei tipo meio que tímida. Ai, será que eu mostro isso? Porque vão achar que eu sou tipo muito, sei lá. E é só você, e né? Eu, as vezes gente eu, tem entendeu? tanto medo de, de sermos nós mesmas, né? É é, e, não, e assim, quando eu venho aqui, às vezes tô mais séria, enfim, falar, mas a Bruna não fluiu, mas é tipo assim, eu não sou assim o tempo inteiro, eu fico pensando, tipo, em um humorista. Uhum. Cara, que as pessoas esperam que eles estejam felizes Mil porcento, o tempo inteiro, é. que façam as pessoas rirem, não é assim. O Júlio entendeu? parou, ele fala: faz uma piada. <laughs> não é assim, cara, é tipo... Cada um tem ali o seu momento, sabe? E o tempo uhum. de, de viver. E eu, enfim, eu tô só. Eu só quero mais, sabe? E o Felipe também às vezes me coloca, tipo assim, calma, curte também, sabe? Porque agora que a gente tá nessa crescente, você fica sempre almejando coisa, querendo coisa, crescer mais. Calma, uhum. respira, curte o momento. Uhum. Você nunca teve isso, aproveita. Nossa, é verdade. Tem muito, gente, porque a gente. Eu, oh, eu não sei o que acontece toda hora ai acabou olha aqui um ano de parte delas e agora vamos pro dois <laughs> é isso né não pelo amor amiga mas profissional tem que você quer ter sua linha alguma é, também? é eu também eu quero eu quero ter uma marca mas talvez uma colebe acho que seja mais tranquilo ali de ser feito porque eu não, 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 eu não entendo de nada óbvio que eu posso começar do zero ali para entender tal mas eu acho que faz mais sentido para mim eu ter, tipo, uma collab com, com algo. E, e eu sempre pergunto: o que, que vocês acham? Ah, desodorante. <laughs> é, desodorante, gloss, porque sempre tem um gloss aqui. Ou máscara de cílios. É sempre eu esses amo. três pontos. Assim. Ah, eu acho que fazer desodorante. Nossa, e aí, Mas aí horrores. desodorante é muito difícil. Nossa, muito, é. Porque Você eu... Você não vê marca nova de desodorante é, no, no e mercado? e assim, tem que funcionar não, pra amiga, mim. mas uma colega Lembra que Seda tinha, hum. tipo, Seda by Nina Secrets? Ah, tá, é... Na, Sim, mas... Foi o que a falou, não é começando do zero. É, é, mas assim, tipo, eu não sei se... É que Seda não tem desodorante, né? Mas, tipo, assim... Amiga! Tem? Tem? Ah, não, tá. Que? Gente, eu, eu bubei agora. Bubei? <laughs> eu bubei. Eu amei. Nossa, eu não, você não tem desodorante, né? Não. Mas tem que, tipo assim, tem que funcionar pra mim esse desodorante, entendeu? Porque eu sou a rainha da subaca. Não posso deixar vender qualquer como que coisa. que tá, amiga, subaca. Tá meio controlada. Tá controlada? É, não. O que você usa, você pode. Então, mas. Ele Aquele é dos Estados fez. Unidos. Tá, mas aquele que você fez público e resolveu. Ah, ele é remédio, ele não é desodorante, então, entendeu? Hum, ah, mas é mais difícil de fazer, de fazer parceria, né? Uai, mas às vezes lança um desodorante dessa marca. Hum. Eu acho que eu teria que ter muito cuidado. Acho que glose, máscara de cílios, essas tá, coisas é mais, mais fácil, entendeu? Outro não, teria que ir pra um, uma outra dinâmica, uh -huh. entendeu? De em fábrica, mas uh -huh. é, é real. Precisa fazer. Amiga, funcionar. eu compraria essa desodor Não precisa, não. Faz duração. Eu não usava desodorante, horas. agora às vezes eu uso. É? Yeah. Uns com tanto, uns é. com tão pouco. Não, é que eu, eu lembro uma vez que eu até falei no pod, eu falei, nossa, Sim. eu também não tenho muito costume de usar desodorante. Aí você ainda falou, quero ver um dia você fazer uma publi de desodorante <laughs> que a gente vai ficar de ó oh! Ah, é verdade. Oh. A, Sam, a Sampaio também não usa não. desodorante, velho. Não usa, mas é porque agora eu acho que eu encontrei uns que eu gosto do cheirinho. A Ricksona vendo isso, a cara de para... zoeira. Um deles é a Ricksona, uh -huh. Não, mas é de verdade, eu, eu sempre... meu problema com, com desodorante sempre foi o cheiro. Eu, tinha... ah. eu não gostava do cheiro de desodorante, me dava... Tipo, eu se ficava em mim o cheiro, ficava aí eu encontrei forte. uns dois, três que eu gosto. Ah, aí... mas tem os sem cheiro. Então, mas até, amiga, acho que é a sensação de... Não sei, olha gente. Olha que louca. Sabe o que eu tava anotando? sabe? Eu acho que pode ser a matéria-prima. Vou falar uma coisa aleatória. Lembra que eu te falei que eu amava aquele dove que, de maçã que vem de fora? Sim. Aí, é, fui pros Estados Unidos, comprei o dove de maçã e trouxe o estoque. Amiga, só que a diferença dele pro, pro daqui não é a questão do. porque é de maçã. É porque fica seco o spray. O porque, sabe quando você passa. Aerosol, dá uma hum. molhadinha, fica um pouquinho. Sim. Esse fica seco. Ah. Juro, eu queria muito que vocês passassem um em cada pra vocês verem. É muito doido. Eu acho que deve ser o, o, a matéria-prima de lá. Eu não sei o que, que é. Talvez a maçã lá seja mais madura. Pode ser. <laughs> Lê a próxima pergunta. Mas eu vou fazer sei lá em casa e passar ele, você vai ver. Eu vou. Eu falei pra você passar que a é um dia quero. esqueceu. Mostra. Vamos fazer o. Pra Vamos, gente... relembrar, os Vamos relembrar os momentos. Vamos. Cadê? Vamos. Gente, Pode eu já ser. quebrei o microfone hoje. Né? Se as meninas puderem fazer. Bota isso por aí, mim. amiga. Onde sai, será? Nem vocês assistiram ainda? Não. Ah, ai, parece que foi ontem. Gente, esse tamanho de boca, a gente nem falou sobre isso, né? Nossa! <laughs> nossa vamos falar depois vamos! Ai, ai, eu! Prepara tá os ouvidos! Desculpa, ah! gente. Mas a gente tá muito, muito <laughs> ansiosa pra. Vira outra. mais o microfone. Vamos explicar o que aconteceu. Qualquer coisa acaba tá de entrar, tem gente tanta. Vamos de esperar. esperar o pessoal. Acho que é essa. essa... Não, acho que era, que era vermelho. More deve estar estranhando que a gente tá por aqui Vamos. Então... Bom, vocês ah, sabem que a já recebeu aí, né? Então, como toda é, é estreia, <laughs> assim, é, né? ao vivo é assim, galera. Assim, ah, tá é, isso, é. Né? chegamos aqui no nosso estúdio. Aí a gente foi informado assim, ó, a gente <laughs> tem um problema, mas a gente já tem a solução. A gente quis escutar a solução, né? É verdade. Primeiro. Exato. E aí a solução era fazer a live aqui no, Insta no Instagram, pra para vocês. Por quê? Como o nosso canal do Pod delas é novo. Tem algumas regras gente vou falar né, uma pode aprovação, falar é, que pode falar 24 horas ah, a gente chegou Eita, onde? desculpa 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 Baixou? Uhum. a gente chegou para fazer o primeiro programa e não tinham feito autorização pra gente fazer live Sim. no nosso no youtube velho TVbel ainda não a gente só aprendeu também chegando lá porque tem, tem tem que pedir uma autorização e leva 24 horas uma coisa assim não é uhum. não acho que era mais de 24 horas não era mas tem é. que ter subido um vídeo para conseguir fazer a live a gente chegou lá com essa cara aí e a gente não conseguiu fazer a Nossa. live daí a gente falou vamos fazer no Instagram a gente fez Instagram e deu certo né deu super certo depois de subir é, teve que dar certo era isso que tinha para fazer 00. amiga você é loiríssima cabelo curto amiga loira cabelo curto extensão de cílios e boca gigante quer falar dessa boca vamos terminar daí, a gente tá. não terminada tá não é não esquece não vou esquecer eu falo da minha boca se a gente não tiver tortada aquela. É assim. <laughs> tá, ah, esse é o... eu achei que tava separadinho. Ah, eu também. Não. não, é que eu achei que tivesse. Nossa, e a luz tava ruim, né? Nossa, sim. Ai, ah, esse programa! Gente, esse programa. Cadê do Lucas? O, o da Rafa Uggman, é que todo mundo me julgou, que eu fiz de óculos, que eu tava numa baita ressaca Foi... que era depois da minha live. Foi o primeiro convidado, ah. primeiro episódio com convidado. Nossa, eu expliquei 50 vezes e o povo. Eita, que ó. Foi, gente. Foi? Eu acho que foi da Rafa, foi a primeira. Foi? Gente, Bota. eu amo. Quem esse que ia ser? Aqui. Quem que a gente ia convidar? Uh, eu não sei mexer nisso, gente. Amiga, lembra quem que a gente queria que fosse o primeiro convidado? A Luísa Sons, eu acho. Acho que não tinha data, não foi? Pois Lexa. A Lesha. Não, mas a Alexia a veio depois. Mas era a Alexa que ia ser a primeira. E acho que gente, ela não conseguiu. A Lecha foi uma das primeiras também. Tá, gente, vai. Eu amo esse episódio do Lucas Guedes. Cara, e olha que foi uma super oportunidade de conhecer o Lucas sozinho, uh -huh. porque normalmente tá sempre o Lucas, é, a GK, Álvaro, Rafa. Os quatro, sempre uh -huh. andam os quatro juntos. E foi uma super oportunidade de escutar o Lucas. Sim, eu amei. Amei. Ele é demais. Nossa, a gente demais. passou mal esse dia. Uma hora e 49, parecia que tinha sido mais começa a te fazer... Ai, a... tem preguiça. <laughs> Sério? É, amiga, é muito difícil dar o cu. Ai, amiga, não é faço não. <laughs> Ai, fantástico. Ai, que ele soltou ainda, não é, Flávia? Não <laughs> é fácil, não é, Flávia? Ela <laughs> tá... Tô brincando. É, eu não tenho pra mim. Amiga, eu não tenho Amiga, não tenho pra Tô brincando, tô brincando. Gente, eu tô não, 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 não conseguia consegui nem rir com a boca. fiquei. corda que Você <laughs> ficou sem graça. Ué? É. Porque, né, você não eu todo mundo que tá ali, eu assim, ó. Eu... Foi muito bom. Isso. Foi muito espontâneo. <laughs> tô ah, muito sem graça, de vergonha. Ô, amiga, desculpa. É é não, é é tá tudo bem. Tá tudo bem, não vem mais. Imagina se a gente tivesse o Lucas e a Rafa Uckman Eu quero fazer um episódio com vocês dois, episódio vocês E teve, não teve? Não. Não. Teve o Lucas e Álvaro. Ah, é. e aí, Flá, dói assim como é? E aí, Flá, quanto mais? Bruna, eu acho que você tá. Tô mais apta pra falar, né? Mãe! Tô brincando. Tá usando trancacu? Tranca a cu. Tá usando? Tranca a cu. O então, que, que é isso? É um negocinho, depois a gente passa. Depois pra você te mostro. Ai, santo Deus. Qual que é Tudo sobra na Flávia. Ai, a hora que quando a gente passou. A coroa. A coroa. Ai. Ah, primeira Ai. vez que a câmera viu a boca. Nossa, que emoção. Gente, que esquisito me ver loira. Estamos ao vivo. Oi tarde, meu povo! Oi, gente! aí, Oi. <laughs> Oi, meninas! Tudo bom? Tudo bom com vocês? <laughs> tudo bom? Tudo, bom? tudo bom, ótimo. ótimo por aqui? Muito. Hoje é o nosso último episódio da primeira temporada. Ah. Nossa, calma, calma, porque a, primeira, a segunda temporada <laughs> começa já na terça-feira que vem. Exatamente. <laughs> Mas a gente vai encerrar essa temporada. Vou e ao a de final preta. deste é. episódio, programa, Queremos. temos uma notícia, uma, uma novidade. Uma notícia e uma novidade pra vocês, uma mudança. Uma mudancinha aí. Então, fiquem até o final, que a gente conta para vocês. E antes da gente apresentar a nossa convidada, vamos falar do canal de cortes. Sim, super importante. Agora tá indo. Né, amiga? Agora tá indo o canal Amém. de. Nossa, a gente ainda teve essa começo. O de cortes tá aqui, gente. Na descrição, no, nos comentários tá aí. Que tá? É o nosso canal de corte um oficial. Um Acabaram no nosso, criando outros e, outro. e aí o nosso oficial, o oficial mesmo. Ficou aqui, ó, ca caído. <laughs> Agora tá indo. Agora acho que tá, tá pegando o ritmo. Então <laughs> se inscrevam lá, por favor, é muito importante pra gente, tá? Sim. Obrigada. Ah, é superchat. Superchat. Foi... Gente, tem superchat também. Sim, limitamos a cinco. Publis, 200 reais e 5 perguntas. Nossa, velho. Tá na hora de subir o preço, a inflação tá alta. <laughs> Vamos, tá subindo. Vamos Eu ter sei. que subir. É Ela... <laughs> Uau. Ai, que gato. Você tava de verde, amiga. Tava de verde. Eu, Eu, de verde. Amei. Eu amo. Eu tô muito feliz, gente, tô nervosa. Você tá suando a subaca? Tá começando. Sempre o então, Até o final, como vai ficar o negócio aqui? O meu problema é sempre a bigoda. A bigodinha que é já... Eu Nossa, graças a Deus eu não sumo muito. É, o problema é que aqui a gente sua pra todo o corpo. Deus tem seus escolhidos. É, tá a Bruna tava dizendo que ela sua embaixo do peito. Ah, que isso? Nossa, ah, eu tava com papel, não, e... nada, vou mas papel higiênico embaixo da banheiro, teta. Vocês né? acham que eu fui fazer xixi? Não, fui colocar um papel higiênico embaixo da teta pra não suar <laughs> e não morrer. Mentira, mostrar. Bruna! Ixi, depois eu tiro o papel higiênico. Nossa, aqui pra vocês. Vamos pegar e seguramos. É pra a a da coroa? Colocar um absorvente. <laughs> é, mas pro final, né? Você ainda continua fazendo isso, amiga? Sim. Mas é que depois, quando eu tiro, tá toda esfarelada depois. Gente, então é molha mesmo. Molha. Põe absorvente. É porque ela é grande e é molha. Aí ela... A teta, né? Que eu tô falando. E aí ela cai assim e molha embaixo. Ah. Amiga, põe absorvente. Amiga, é, eu até falei ali. É, daqui a mas pouco você absorvente. tá aplicando Botox na axila? Faz um tempo já que eu não aplico. Porque quando eu aplico Botox na axila, na axila eu começo a suar embaixo hum, do peito. Deve ser Desce pra teta então. Desce, o meu desce pra teta. Ah. Teve, até, teve até um dia que eu, na cena, falei: gente. <laughs> Tem outro figurino? Fica, ficou toda suada. falei: eu não fazia isso antes. Nossa, pior que a luz é quente, né? Amiga, quente. Nossa, deve ser um Se negócio. Gravar na cidade cenográfica, pra mim, é uma cena um sal. Uma cena um sal. Porque ah. eu tenho pressão baixa. <laughs> esse bordão. Esse... Eu tenho pressão baixa? Você dá pra eu tenho pressão baixa? Eu tenho pressão baixa. Vai, próximo. Bom, gente, é o seguinte: eu vou dar uma introduzida. O coração tá acelerado! <laughs> seguinte, é, a gente, a Flavinha, quando a gente começou aqui o podcast, a gente combinou que a gente iria fazer a primeira temporada. E a primeira temporada ela se encerra hoje. É, com isso, a gente já acaba que. A gente, a gente já, a assu né, já tinha assumido Você alguns. Viu? A Flavinha, né? Já tinha assumido alguns compromissos alguns outros projetos e teve um grande projeto da vida dela que retornou agora que veio com maior força por conta da pandemia tinha dado uma, uma espaçada no tempo e aí agora ele retornou para a vida dela e é o projeto da vida dela é o sonho o maior sonho então ela vai se dedicar a este projeto amiga obrigada por ter falado para mim que eu tô arrepiada <laughs> cara, eu não consegui, eu não iria conseguir falar porque eu, eu sou emotiva eu choro, não fala piscina, amiga não falar. ai mentira, que vou ter que falar Bom, e por isso, como a nossa primeira temporada encerra aqui, estou me despedindo, mas ah. por enquanto, só dessa primeira ah, temporada, ah, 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 ou nordas ficam um abertas. Com certeza por, sei, por Bruna. aqui também. E, Enfim, teremos agora. Ai, uma amor, nova nossa. pessoa maravilhosa. Não foi à toa que trouxemos a boa aqui pra não fazer foi este toa. último episódio. Ai, uma coroa. E a Flavinha não, vai passar não, a coroa 25. pra você, que é a nossa nova convidada apresentadora. <risos> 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 Cadê as palminhas, gente? Eu senti <laughs> falta. <laughs> Ai, ah, Foi, amiga não. do lado do Fone. Ó. Cadê, gente? Vai quebrar minha cabeça. A tá é grande. Ah, então tá melhor deixar sem aquelas. Foi? Levanta Foi? essa princesa. princesa? Aê! Realmente, assim, você... eu odeio essa palavra, quem me conhece sabe, mas. Ai. <laughs> não, mas. Essa a é, palavra é, não, é, é, a essa frase. Eu sou muito dedicada e eu gosto de focar 100% naquilo é, e fazer. dar o meu melhor. Então, acho que é, pra essa temporada. Foi assim, maravilhoso. Obrigada pelo convite, Ai, amiga. Eu que agradeço. As portas estão sempre abertas por aqui também. Bu, obrigada teria uma mãe. pessoa melhor para estar sentada aqui. A coroa <laughs> na caída. Ai, vou ter que levantar tô... a cabeça. <laughs> <eu> tô... <laughs> Levanta a cabeça, princesa. Ei. Eu tô muito, muito, muito feliz, muito agradecida. Quem sabe o pôr delas depois nós três, né? Não, vamos Nossa, que vamos. Não sei. Eu só me despeço dessa primeira temporada. Isso, disso, Bruna. Tá bom? <laughs> Mas, amiga, muito obrigada de todo o coração. Eu vou chorar também. Aí, eu choro. Ai, ah, meu Deus. Calma, deixa eu me. Eu, eu, peraí, vou tomar uma água. Eu, eu chorei, chorei. Acho. Eu <laughs> tá, Amiga, para! <laughs> é que quando eu chamei pro projeto. Calma. Eu já tô com cara de choro, <laughs> choro também. Ai, gente, calma. Não, não, não. É de, é de felicidade, calma. não é de tristeza. É, não é de tristeza. Não, eu posso sair, só se você pegar. Não, <laughs> não amiga, assombrana. eu tô feliz também, porque graças a Deus eu tenho amigas que abraçam tudo comigo, entendeu? E quando eu contei isso pra Flavinha, ela abraçou hum. com todo o coração. Ela tava numa fase super assim, fazendo live, fazendo um monte de coisa, um monte de projeto. Eu falei, amiga, deixa que eu resolvo tudo, você vai lá. Vamos, vamos se completar. E a gente realmente se completou, então foi ótima essa temporada, porque isso foi o que a gente combinou mesmo da primeira temporada. E aí, agora ela vai seguir esses outros projetos. E eu amei, me descobri muito no podcast. É uma coisa que eu amo fazer. Quero continuar muito e eu tô muito ai, feliz de você ter topado ai, de continuar ai, aqui comigo. Que amor! É verdade, porque sozinha, ai, que eu, que tô... que... eu não me sinto. Não me sentiria tão feliz sozinha aqui se eu não tivesse outra pessoa também para tocar comigo. E eu tenho certeza que vai ser incrível, assim ai, como foi a primeira que temporada. Bom. Eu gostei! Eu tô chorando! Ai, que... Ai, Bom, gente. Corta a brisa. Quero <laughs> agradecer <risos> também, Tatá, pelo convite. Não, deixa, tira, é, tira. Eu tô. brincando, pode <laughs> então, tirar. Gente, pelo amor não, de Deus, não. é o que a gente falou. Sim. Estávamos aqui combinando a primeira. Combinando a primeira entrada. Então, hoje ela encerra. Quem que vai fazer a terceira, Tatá? Tá, você já sabe? Amiga, a gente tá na terceira já. Não, não quem que vai fazer a quarta? Você já sabe? É um tô pensando. Tudo pode acontecer. pode acontecer. Amiga, eu te peguei pra Cristo agora. Quer? Quer? A gente tem contrato infinito. Perfeitas, mores. Vamos. Ah? O que, que tem o que que mais? Perfeito. Nossa, deve estar tá um... Uó. Tá, vê só o comecinho. Delas. Estamos aqui com arroba buzinha. Zoeira. Não, eu, eu sei, amiga. Que seu Twitter era assim. Nossa, você era gostar. conhecida por você. É verdade. É verdade. É verdade. Arroba bunzueta, nossa nova apresentadora. <laughs> Parar comigo aqui a segunda temporada. Estamos muito felizes. Eu também, gente! Seja muito bem-vinda. Depois. Obrigada. Vai ter que ter um shot, tá? De, de entrada. Ai, não quero adorei, saber. Gente. É meio-dia, só nem almoçou ainda, mas vai tomar um shot. Gostei, pode. É sério. Agora. Depois Agora? Você... Já... Não. Quer... Ô Natra, ô Low, traz aí pra gente, please, um shotzinho. Meu, O assim. ah, negócio aqui é vai ser diferente. Aquela... <laughs> Bom, enquanto não chega o shot, eu vou explicar, gente, vocês sabem sobre o, sobre, sobre, sobre o superchat, tá? A gente limitou a 5 pubs a 200 reais e 5 perguntas para nossa querida convidada a 10 reais. Então mandem super superchat que depois a gente lê. E a gente tem mais também sobre o canal de corte você já sabe falar aí. Ai meu Deus, eu tô nervosa. Deixa eu ver meu roteiro aqui. Gente, canal de corte, já sigam, tá? Por favor. Se inscrevam. É, gente, deixa, Deixa eu comentar sobre isso. Deixa eu comentar sobre isso. Eu cheguei lá, eu não sabia o que eu tinha que falar. Tipo, dos cortes e tal. Ah, Tata, o que, que é mesmo? Eu, caralho, o que, que é mesmo? Eu não sei <laughs> e agora! Eu falo do quê? O Superchat já foi. Aí eu, ah, se... eu não conhecia muito a dinâmica do YouTube de se inscrever ao invés de seguir. Eu sempre falava. Lembra? Eu fiquei episódios e episódio falando, uhum. de, ah, segue a gente lá no canal de cortes, segue a gente. É, é. porque a boca ficava assim, mas o que eu falo? Eu falei, amiga, seja você. Fala uhum. o que você quiser, tá tudo bem. Justiça. A gente nunca treinou, né? Tipo, nunca pegou. Uhum. Ai, você fala isso, você fala que foi muito. Vai, tá, é nóis, uhum. sabe? E aí a gente se ajudava ali ao vivo mesmo. O que, que tem uhum. mais pra gente ver? Quando bateu um milhão. Um uhum. milhão, legal. Foi com o Whindersson, né? E o Júlio? Foi. Foi. Aí. Nossa, Nossa, bateu bem no comecinho. Dois... Ah, esse é... ah, tá. Por que eu fico nervoso tipo, ali? Que dá esse frio na barriga de... de me... Tipo a gente quando vai... É, a gente quando vai entrar... Chegou o um milhão! Ai! Ai! Caraca, foi muito rápido! Meu Deus! Batemos a meta! Ai, Olha lá, a gente eu... ficar até de madrugada, já tá... Ai, eu... Já foi, ó, já foi, Ai, Ufa, posso Deus! ir embora? Ó, oh, gente, obrigada! Um milhão de inscritos obrigada, no ponto Belas! De Hoje é um pódio especial. Ah, ah, tá não chorar, e o Júlio comendo O Júlio comendo sushi, tá, sushi com, tá café, com café, café, amiga. Nossa, ah, lembra? Mentira. Amiga. Café, era café. E ele tava comendo sushi e isso aqui era café. Nossa, Nossa. Eu lembro disso. Ai, quando a gente bateu um milhão. Foi tudo. Ai, Cara, é a gente bateu um milhão em Nossa, Como foi lindo. tempo, e, né? Meu Deus! Nossa! Perdão! A gente tá muito bem aqui, hein, amiga? Ai, amado! Olha essa visão, vou lá pertinho pra vocês sentarem. Olha essa visão! É, não então, agora, né? Agora, amiga? amiga, vamos sentar no nosso. Vamos fazer uma coisa diferente, Vem, vem. Vamos sentar no nosso lugar? Vai, amiguinha. Vai, amiguinha. Sentamos? Cortou? Nossa, que tudo. Uh, e tudo nada, sem áudio? Só... Bacana. Entendi. A mão do. do, do oh, como que é? Meu Deus, pode Pode delas em real. Primeiro episódio, pra você. <laughs> a linguinha. Muito... <laughs> Ih, meu microfone deu pau, não. Muito obrigada oh, o por estarem aqui com a gente. Ai, a gente tá muito feliz. Oh, esse microfone é bom, bom né? Deles. Amiga. É um projeto muito. que a gente se dedicou muito. Todo mundo tava na mesma vibe, mesma sintonia pra fazer acontecer e deu certo. Sim, Foi rápido pra vocês fazerem? Pra fazer não vai tipo, ter carnaval, não tipo, vai, Teve a, gente a ideia. E... Mesmo pro carnaval, entendeu? Pra chegar no Foi. A gente vai aqui, ó. A gente. Muito, deixa mas. Deixa eu, antes de eu apresentar aqui. Bota mais temporada. no final, dá pra ver pra pegar o… Canal, por favor, é muito importante pra o gente. O nosso. Gente deixa Ai, ainda pega por sol, né? É, é. Isso aí, sério. Acho que, não sei o que eu sou capaz de fazer. Ai. Mais, fica mais comigo. Que você quer comer? Fala. Ah, fala, de pede. O que vocês quiserem, eu não sei. Que o que, é que, que tem aqui no Rio, a gente não gente, vem, ela é demais, né? Ela é. O restaurante legal. Tem tudo, amiga. Eu sei, tipo, se algo é, que você conhece. Você é mais fit, mas. Ela é fit. Não, agora eu é tô fit. É. Mas eu vou pedir a pizza da Raquel, amiga. Mas será que entrega agora? Eu tenho que falar agora? Liga pra ela. Uma pe... Vai, uma pizza pra casa de cada um que tá assistindo agora. Êêê! brincadeira! brigadeirada. Na conta da Ana. Êêêê! É. É. <laughs> oh, me conta, quando você foi participar do BBB? Você se inscreveu? Foi um convite? Como é que foi? Porque seu pai já se inscrevia antes, né? Foi meu pai que se inscreveu. Sério? É. E aí, por que, que chamaram você? Como é que foi essa história? Porque foi a única vez que vocês que duas pessoas valiam por uma. Pode ir passando, é, então, Manu. É é. Meu pai se inscreveu Tem uma hora que, que a gente fala luz. do arco-íris. Meu Deus! Ah, é. Pois é. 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 Natural, assim? Cara, é muito louco, né? Porque na, na minha edição não tinha... Nossa, parecia que estava mais tava bonito, mais eu, o, o e, e céu, muito louco não, antes. Não tinha essa coisa de internet e ser bombadre. Ele é um eu programa Ele é muito trabalhado cara, assim? se você parar pra pensar, é um programa que também. O da tá Juliette tava muito bonito e também. Tudo também. acontece. O oh céu, Mal. eles estavam falando lá no programa, que tipo. Nossa, pô, se você perde um... Tô você já aqui, assim. Tá perdido na história. Ô, Mano, é, tá assim, muito tá alto. Deixa a gente conversar nossa, um pouco. Tem que dar um pause. Vamos tá dar um então, pausa. É muito trabalho. Obrigada, uh, uh. Imagina. É. Me conta, como que foi a gente A gente, te, a gente na Rio? verdade, queria fazer a Anitta. Uhum. E aí, aí a, pra ela, era mais fácil a gente... Tá, acho que tá muito alto o, meu, o microfone, tô com medo de gritar. Yeah. A gente foi pro Rio pra... A gente falou, pra ela ia ser mais fácil se a gente fosse até o Rio. Uhum. Aí a gente pensou, cara, então a gente pode ir até o Rio. Já aproveitar, a fazer ela, a, a Juliette, a galera de lá. E aí... Quando a gente viu, a gente tinha, tipo assim, sei lá, uns 10 convidados, né? Uhum. Não, e bem pra, mais. E mais, é. né? E aí a gente falou assim, cara, vamos fazer então, já que não vai ter o carnaval em si, vamos fazer um esquenta do carnaval no Rio? Uhum. Ah, vamos, vamos. E aí a gente fez meio que um brainstorm assim, e a gente falou, cara. Caraca, que palavra bonita. É, você viu, brainstorm? brainstorm. Arrasta pra cima, me siga para mais dicas. Dicas. Aí a gente fez um, tipo, falou, ah, que, como é que vai ser? Ah, vai levar o cenário e tal. A gente falou, cara, vamos fazer completamente diferente. Que? Porque a gente, tá no, a gente vai estar tá no. gente vai estar no Rio de Janeiro perder essa paisagem. Uhum. Sacanagem, né? E aí a gente, ah, então como a gente vai fazer e tal? E aí surgiu a ideia de, de fazer assim no, no. Com a vista pro mar. Uhum. E. E aí foi isso, aí a gente arrumou os convidados Fez os convites, tipo, a maioria topou Depois no fim, mais gente topou do que é. a gente tinha de dias E a gente foi aí A gente fez dois programas por dia, amiga Caramba. Era uma, uma da tarde e outra seis da tarde <laughs> Tipo, aí tinha Um convidado que prolongava, assim O papo tava, sabe, fluindo, assim e Era três horas a gente tinha falar, caraca Tipo, a gente tem que tomar banho se, Tipo, se arrumar e dar Pro aquela próximo. Bruna, né? você nem tomava banho <laughs> Caraca, você não precisa expor assim. Nem lavava os pés não, eu tomava, porque eu passava. Nossa, eu, não... eu realmente não tomava. Só o lencinho na cubaca, <laughs> só é, passar o um lencinho na assim, Dierce, não. Ela, teta. ela lavava <laughs> na pia. Com a toalhinha Bruna? de rosto. Com a toalha de rosto, que o Felipe lavava o rosto depois. Ai, meu Deus, é muito amor. É demais. Aí, amiga, a gente fez dois episódios por dia, a gente começou num domingo à noite com a, com a Ana Clara uhum. E aí depois a gente, os outros, a, a gente fez até quinta, porque na sexta já começava o carnaval, né? Caramba! E aí a gente, é a gente fez até quinta Nossa, que massa! Dois episódios Sim. por dia, foi, amiga, cansativa, hein? Foi oh. muito, foi uma coisa de, muito que única aqui, ó, que a gente o fez pro, Só o produto da, o produto, <laughs> o programa da Ana, ó, 3 horas e 17 nossa. Não, e, e assim, porque a gente foi Tipo, quis acabar, falava, é. ah, três horas já tá bom, né? Porque a gente fica com medo também. Você lembra que a gente ficava com medo de, ah, o convidado. Não, é, mas é, ela... o convidado ficar, tipo. Às, às vezes é quer ir embora, é... né? Você fica lá aprendendo. E o horário também, a gente estava até falando do. A gente fazia os programas bem menores, mas o horário também era muito complicado, né, amiga? Porque a gente ficava sem almoçar. Nossa. Tipo, ou a gente almoçava de manhã, ou. E aí a gente ficava. Nunca cara... almoçava de manhã, né? É, não, antes. Não a gente já passava depois. Dá um aí comia três da tarde, besteira. É. E da Ana, ela. Eu acho que ela também não queria ir embora. Porque é. depois ela ficou em casa aí, a gente foi pra balada. Sim. Pro vitrine lá né? Ela arrastou a gente pra balada. Mentira! Ah, nossa, dá pra ver o final desse vídeo, que foi o auge gente, do final Impar. Gente, o final, amiga, começaram a fazer Power Impar. Por quê? Eu não Por... sei, porque sou eu competitiva. Eu bêbada. Ah. Tá muito bom o final. E aí as duas bebaças. Tá. Eu tô de pé. Tem que abaixar mais. Opa, desculpa. Mãe. Vocês estavam muito gatas aí também, hein? Ai. Todas produzidas. Você vai Você vai ganhar. Gente, isso nunca aconteceu na minha vida. Ah, ela tinha acabado de perder. Tempo, é agra... não, eu tô não, ganhando não, não, já. Não, aí, não tá nada, tá, tá, tá empatado. Não, eu ganhei a primeira. Foda-se. Ah, é uma propaganda! Iiii. YouTube, vamos dar o YouTube já. Premium aí pras Eu meninas! Caceta! Ah. Meu. O Lara, não, você já pode, ó. Mas põe mais pra, pra cá, Eu mano. Eu gosto de habilidade. O próximo. Não quero! Oh. Tira! Outro, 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 outro! Você vai ter que dançar a dancinha que ela mandar. Mas Nossa! Pra... Mais um pra Por isso que vocês de... foram parar na balada! Tá. Tá. Vem aí. Calma! Oh! Ah. <laughs> Bruna! Nossa, eu vou colocar a nuvem! Tá. Tá. Vem aí. Ah, <risos> mentira! Vai sair, você vai gostar. Eu já pensei na minha vida. Cadê o jogo de pôquer, <laughs> Bruna? Pois é. Eu faço um ah, projeto nada, Vai, Eu faço um Deus. projeto de nove meses uma gravidez com uma amiga minha, com a Americanas. Eu nunca perdi nenhum jogo. isso? <laughs> Juro! Não, Não lembro. Eu, eu faço... tava falando disso. A gente achou, você tá grávida? É uma coisa de gravidez. Que <laughs> Amiga, tava todo mundo bêbada. Ninguém sabia nada. Ninguém falava nada, nada com, com americanas. nada. Americanas, nós americanas. De nove ah. meses. Eu nunca perdi nenhum jogo. Ah, nossa. Eu, eu também tenho, mas ela não falou alguma coisa de gravidez? Pá. Ela faz um projeto com as amigas americanas dela. E ela nunca perdeu de gravidez, ela nunca perdeu por nove meses. Eu também, o caralho. Já na América é? também. Último, último, pá. Olha, é como ela é competitiva. Não, mas põe ela de pé. E você que você vai ganhou ser agora, Lá, acho que vai ser agora. É e tu ganhou ainda, Bu? Não, né, não, acho que ela ganhou. último. Tá. Espera, antes de vocês fazerem. Galera, QR recorde na T. Maravilhosa! <laughs> Ela é a, ah, é a marqueteira desse ah, podcast. Ai, gente, por que eu sou assim? Ah, por amor, favor. Porque amanhã já vai ter Vai, bem. Manu! Feliz, foi mais. Vai sair, vai sair. Tá, vamos fazer uma pezinha. Mais, sair, mais, sair, mais. mais. Ai, que susto, cacete. Ela Não, pode passar. Passa, passa, passa. Aí, aí. aí. E ela ganhou <risos> mesmo! <risos> ela não queria acabar, não. Um beijo, tchau, outra, Ela é muito tchau, boa. Beijo, outra, ela é tchau, sensacional. Tchau, beijo. Qual que é o outro momento? Ah, coxinha. coxinha. O DL7 fazendo o rap que ele fez pra gente nossa, lá. Nossa, sim, é legal. Não, mas a gente vê depois. Vamos fazer a torta na cara? Vamos fazer a torta na am. cara. Vai Acabou de chegar a coxinha. Eu gente, por favor, vamos fazer a torta na cara? Vamos lá. Que isso? Ah, nossa. Eu sei que era Bom? coxinha, mas é. Ai, ah, gosto. Qual? Conta da boca. Da boca, conta ah, da é? boca. Gente. Não. <laughs> eu não Foi tinha noção do que era a minha boca até eu tirar a minha boca. Sério? Uhum. Amiga, porque era uma coisa tão comum para mim. E até quando eu me assistia assim, hum. ai lá vem. Gente, quem é que arrumou a toalha assim? Ah, caralho, velho. Uhum. Ah. uhum. E até quando eu me assistia desse jeito, eu não conseguia enxergar. Tipo, era, eu, eu via aquilo todos os dias no espelho. Então para mim já era normal. Eu achava que as pessoas falavam demais, eu falava, ah, para, isso aqui me deixa, eu gosto de bocão. Só que eu nunca reparei que dá para ter bocão numa boca, tipo... Só que não precisava do que tinha, entendeu? Gente, quando eu tirei, quando eu vi meu rosto mais delicado, assim, o quanto mudou minha fisionomia, o quanto mudou, eu falei, cara, por que, que eu não fiz isso antes? Por que, que eu não Você fiz isso Você teve que aplicar antes? um negócio, e né? Porque eu tinha tanto preenchimento que o meu preenchimento foi parar no lugar errado. Meu pai Celeste. Aham, uhum, eu nem sei quantos ML eu tinha. Hum. Tipo, não tinha mais onde enfiar preenchimento. Não, amiga, conforme a gente vai falando. Gente, eu não sou nenhuma especialista, tá? Só tô repassando mais ou menos o que eu sei para vocês. Mas conforme a gente vai falando. É, com, com, como eu tinha excesso de ácido hialurônico, ele não ficava. Já é normal não ficar exatamente 100% no mesmo lugar, justamente por conta dos movimentos. Até, às vezes, ficar de boca fechada pode. Gente, eu não, vou, eu não vou ficar falando que procurem seu médico. É, sempre vão Isso, causar depois com eu, você depois. É, né? Depois eu ainda vou falar alguma coisa errada, enfim. Mas é, o meu preenchimento começou a descer pra cá, ó. E aí eu tive umas bolhas. Tipo, pareciam bolinhas de água por dentro da boca. Você sentia assim quando você mordia? Amiga... Tipo, passava a boca. É, é muito louco, porque hoje eu vejo o quanto minha dicção mudou. Jura? Tipo, ao mesmo tempo que eu sentia, eu não tinha eu não sabia mais como que era. Porque eu já tava muitos anos, fiquei pondo boca, pondo boca, pondo boca. E aí, o dia que eu tirei, no dia seguinte, eu, claro, foi um choque, né? Eu ainda ficava, ai, meu Deus. Que o que, que eu fiz? caraca. Será que eu não. Amiga, calma. Acostumar? Quando você botou, ele ficou inchadão assim, gigante. inchadão Você tem foto? É muito engraçado, porque parecia uma bexiga, a boca. Acho e que aí eu, eu ficava no grupo. Eu devo ter mandado no grupo, mas é que tá muito bizarro, amiga, porque vai, Ai, foi enchendo tudo. Bom. Pra você ter ideia, eu tinha preenchimento até aqui em cima, eu nem hum. sabia. Eu tive que é, aplicar, assim, pra tirar tudo, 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 zerar. E aí minha, minha preocupação era, mas e a novela? Mas o meu, tipo, não era mais só estética, começou a realmente ter. Um, Uma dificuldade. Me afetar a minha tá? saúde, né? E aí eu. Não um caso extremo, mas é isso, da dicção, de preenchimento ter ido pro lugar errado, enfim. E aí, eu resolvi tirar. Hoje em dia, eu tenho um contorninho de nada só aqui na parte de cima, mas eu não lembrava o quanto a minha boca já era bonita. Não Isso. lembrava. Não lembrava. E aí, hoje em dia, quando eu quero aumentar mais, eu coloco. Tá vibrando. É, eu coloco. Lápis. O lápis, faço contorninho com lápis. Se não, eu deixo natural. E, gente, eu rejuvenesci assim, uhum. sei lá quantos anos. Da outra pessoa. Eu concordo. E agora concordo. a gente vendo esses vídeos, tipo, você não conseguia praticamente falar, né? Eu não conseguia hora rir. A gente não, não acha isso. Amiga, tipo, parecia que eu não tava, não é? eu não tinha. Sabe aquela moça que fica assim, ó? Eu não conseguia rir direito. Que bizarro isso. Surreal. Né? E eu não tinha ideia. para mim era tudo normal. Mas por que que. O que que aconteceu algo que você falou? Eu vou tirar. Amiga, eu, era isso. Eu, eu devo ter foto aqui das. Eu cheguei a postar no Instagram, né? Mas você mostrou pra uma médica, e a médica falou, cara, precisa. Eu fui na doutora Bruna, que é dentista, ela é, tem várias especialidades. E aí eu ainda fui pra, tipo, nossa, minha boca tá torta, tá meio esquisita. Ela falou assim: Eu não mexo na sua boca se você hum. não tirar tudo. Ela falou: Flá, ah, a sua boca do jeito que tá aí, não tem o que fazer. Ou você vai tirar tudo. Porque você eu foi... não encosto na sua boca nem para arrumar. Nossa, não você ainda não for... bem uma, tipo, uma pessoa sensata, Cantar né? O é sensata. Eu falar. Você foi lá pra fazer mais? Não, eu não ia fazer mais, mas eu queria ver o que dava para fazer, porque, tipo, se você olhar, eu ainda tenho o, o meu o lado esquerdo do rosto, é muito mais forte do que o direito. Então, às vezes, quando eu puxo sorriso, não é nem que a boca tá torta, mas. Puxa mais, puxa ali. mais de um lado, enfim. E aí eu fui pra, tipo, nossa, me ajuda, me ajuda a resolver isso. E às vezes é uma coisa que só você percebe, <laughs> né? Ai, meu Deus Essa Essa do de estética estética é céu. Gente, é que eu tô muito, muito bizarra, senão eu mostraria. Deixa eu ver. Amiga, olha isso aqui. Ah, amiga, é muito velho. Amiga, bom, véi. pelo amor de Deus. Mostra. Meu, cuidar da câmera. Trocei, tô, tô vendo aqui. Não, ó. aqui, ó, tem a sua? Eu vi, mas não tá tão fechadinha, tá? Ai. Ah, tá tudo bem também. Isso. A galera pausa. E aí, ah, pode ter também. Só não vou mostrar, tipo assim, que daí é sacanagem. Né? É, olha. eu acho que a Lê fez isso, não foi? A Lê fez. A Ale a ah, de tirar? É. Ela postou ainda... Eu, eu, eu só vi... Eu tava olhando sem som. <laughs> só viu a bocona. Né? Amiga, eu falei... Ah, é, o que aconteceu? Tinha. Eu achei que ela tinha sido picada. Hum. Mas será que ela foi picada? Sim, e aí eu voltei a assistir tudo com som e, e ela tinha feito isso de retirar, retirar o ácido. Hoje você tá 100% sem nada ou você colocou um negocinho Aqui, só achei, pra dar um, a, um Não vai dar pra ver no... Não vai dar pra ver na câmera, mas eu já postei essa foto no meu Insta. Se procurar, deve achar, tipo. Ah, dá, dá pra ver uma pontinha uhum. ali. Meio amiga, branca. mas era, era bolha. Era, hum. Eram, tipo, bolhas e bolhas. Não é que era uma, uma bolinha, era bolha daqui até aqui. Era tipo fibrose, assim? Não, amiga, excesso de preenchimento. Excesso de preenchimento. Hoje você tá com alguma coisa? Amiga, eu tenho, tipo. Quebrou, pra... pagou. Yeah. Por quê? Eu não tenho nem um ML, pra você ter ideia. Caramba. E você nem, tinha um ah, nem lembra, né? Você só ia aplicando. Nossa, tal, mas assim. tá. Eu lembro que. que... Não, sei se, não sei se foi você que falou. Eu falou. coloquei só um pouquinho aqui pra não dar tanta diferença nas gravações. Ah, tá. Que até é quando... Só aqui, ó. Sabe quando você tirava a foto? E aí eu via gente falando, ah, ela faz um bico e tal. Não era bico, não gente. Era a boca fechada ali, normal. Surreal. E eu Ai, travada amiga. ali de expressão, vocês viram? E era muito da boca. Porque não, você não... parecia muito mais velha. Miga surreal. E o loiro também, você já te deixa mulherão. É aí, com esse tamanho de boca. Caraca, Nossa, é mas tá lindo, assim. Lindo. Obrigada. Lindo, lindo, lindo. Sério, Obrigada. eu sou muito. Obrigada. Obrigada. É, Olha, já aprendi rápido. Aprendeu, pegou bem. E eu super nem notei a diferença. Falei, continuei falando, porque é, Tipo assim, nem estranhei que ela agradeceu. Gente, o também, meu sorriso. É outro, né? O meu sorriso é outro. Tudo Minha vida é outra, assim. Você consegue que falar melhor até? Tipo... Dicção, tudo, amiga, tudo. Tudo melhorou hum. pra mim. Oh, mas é, é, é surreal tanto que a moda, né? que Da, uhum. da internet, uhum. a gente vai assim. Cara, era a moda do silicone. Todo mundo é. colocou silicone. Depois todo mundo tirou o silicone. Uhum. A moda do. Bichectomia. Do... Bichectomia. A moda da bocona e tal. E aí agora, cada vez mais as pessoas caminhando pro, pro natural, né? Uhum. E que eu acho isso tão saudável, gente. Pô, todo mundo tem uma beleza. Você pode não ter a boca que a fulana tem. Mas, cara, você tem alguma qualidade que ela não tem, sabe? Sim. E aí a gente fica se comparando e, e toda hora querendo entrar nesse padrão, esse padrão, esse padrão. Não, gente, vamos viver. Nossa, né? e graças a Deus, duas coisas que eu fiz que eu me arrependi foram reversíveis, que foi a sobrancelha e a boca. A Nossa, você ficou com a sobrancelha branca eu Lembra? Nossa, me julgaram tanto essa época também. Mas isso eu não ligava muito, não, porque eu falava, gente, eu não tenho o que fazer. <laughs> É o meu era tão profundo que teve que ser laser. Era igual de tatuagem real. Igual para como se estivesse removendo tatuagem. É. E aí você não ficou com medo de sair a cor do pelo? Não, amiga, porque ele despigmentava, mas depois ele voltava. E se não voltasse, depois de acho que, eu não sei exatamente, mas depois de alguns dias, um mês, eu podia pintar com rena ou com o que eu quisesse. Então era tranquilo, sabe? Ah, entendi, entendi. Ah, menos mal. É. Razou. É Amiga, complicado. você é linda, para de fazer essas coisas. Chega, o silicone eu não me arrependo, não, eu tô super feliz. É. Eu tá tá com... Você essa cena? Não me arrependo, não, tô super feliz. <laughs> não. Tá, a... tá... super do... Gente, Tem chegou lá. a hora parece, que vocês queriam. A torta na cara veio aí. Como Gente, que vai eu tô ser muito isso, chateada hein? com a botega. O que, que ela fez da toalha? Botega? Botega é o, a marca de sapato. Ah, tá. Você que era a toalha. Lei. Caiu? <laughs> ah, você Vou pagou caríssimo aqui. no sapato. Eu tô sapato. pagando ainda. Eu parcelei. Quanto? Quantas, quantas vezes? <laughs> ah, acho que foram umas três. Oi? Não é possível que tá saindo os cristais. Tá também. saindo. Cola na testa, usa igual carnaval pra não perder. Ou coloca no bolso, Ai, que... ah, amiga, sei lá. De ser... que é caro deve ser ouro. Não quer dizer, diamante. Nossa, vamos estar expondo aí, hein? Nossa, que sacanagem, fiquei chateada. E, cê, cê tá, e olha, você tá sentada sem fazer nada. Aham. Uhum. Mas Exatamente. dá para ver? Dá, tá nítido assim? Tipo, que eu vou passar eu... depois, mas eu acho que não. Não, se falta. Se... Ah, eu achei onde é. Aqui, Aqui, né? Se você achar um, fica quieto, hein? Vamos vender depois. Achei um já. Um... Onde é? é a câmera. Olha. Mostra esse look maravilhoso. Mostra, levanta o sapato. Nossa, que não tá valendo? Caiu os não, negócio. Se caiu dos load, dos não negócios? Se fosse do Loach, não cairia. Ela é já põe a pole no meio. Tô quando zoando, amei. Quando a gente tira o fone, parece que a gente tá num universo paralelo, é. né? Uhum. Que loucura. Olha, olha ela! ela! Que Uhul! delícia, hein? Uhul! Maravilhosa! Maravilhosa. Esse sapato, nossa, ela é ex-bailarina total, né? eu aqui. Caraca. <laughs> Gente, é lindo é, esse sapato. perfeitinha, carinha, né? Carinha. Que fala. Só que. Nossa, cai. tá me dando dor de barriga, não gente. Tem que fazer xixi. Ô! Oh. Bruna. Quero cagar. Vou fazer xixi antes e aí você vai. Tá bom, tá. mas acabou o fósforo, né? Tem, tem mais, mano? Gente, vocês sabiam que eu descobri africou. isso agora? É Segunda-feira eu descobri isso do fósforo. Sério? Ai! Ai. <laughs> Flávia! Deixa eu ver se tem mais perguntinha pra eu te fazer. Ah, não. O que, que é isso aqui? Bolinho de, de queijo, tá uma Ah, tem uma que é... E o compridinho? Ai, não vi. De quê? É que risole lá no sua de frango. Ah, é? Ah. Só? Aqui sempre foi de, de frango. De queijo. Aqui também, sempre foi de presunto e queijo. Aqui também, é né? Como se não fosse o mesmo lugar da Flávia. <laughs> aqui também. Musa da Flavinha te mandou um beijo, ó. Só vim aqui pra dizer Ai. que... Roubando meu brilho, é? Meu momento de brilhar. Amigas, tá, amiga, seus brilhos. Gente, me siga no Instagram. Não perde. Fazer que nem minha mãe, coloca tudo no sutiã. Sua mãe faz ela isso? Faz. Aí ela, ela chega em casa, tira o sutiã, só sai. <laughs> um é milhão dinheiro. de coisas caindo. Dinheiro. Não, quando ela usava unha postiça, que ficava umas três unhas grudadas aqui no peito. Quando ela tirava, ela ia dormir. No outro dia, ia tomar banho, ia lavar Mentira. o peito. Uma unha grudada que ficava. Do Sutiã. Olha, Puts. vou te contar. Musa da Flavinha. Amado. Só vim aqui pra dizer que vocês são maravilhosos. Oh. Flá, te amo e quero que você seja feliz. Manda um beijo pra mim. Um beijo, meu amor. Muito, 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 muito. Obrigada pelo carinho. Ô, oh, Flá, sabe o que eu ia te perguntar? Da sua irmã. Como que ela tá? A amiga, Quantos tá? ela tá? 15, 15... anos. Tá e ela moça. tá entrando nesse. no meio também. A <laughs> tá uma poliana moça. Tá, tá sendo moça, né? <laughs> Amiga, agora ela tá vendo que tem coisa que ela consegue permuta, então tem umas coisinhas que ela quer tá fazer. Gostando. Tá gostando. Mas ela por enquanto fala que quer ser médica. Jura? Uhum. Ela tá em Nada qual... a ver comigo, né? Nada. Ela tá em qual... Tá é... no primeiro colegial. <laughs> uhum. Isso que ela é atrasada, entre aspas, mas é porque ela faz em novembro. Esse ano ela faz 16. Gente, já, já, é. já. Uhum. Passa muito. Eu lembro dela, a titica, você que lembra. ela ia lá no nosso can... nas gravações do nosso canal Criança. com seu pai. Meu Deus, um neném. E todo mundo falava que ela era parecida com a minha sobrinha. Lembra da Joana? Verdade! E Como a jo... que a Joana tá? Tá bem, tá com. Vai fazer 19 agora em agosto. Mentira! Tá dando um problema essa menina. Olha, Bruna, para de expor depois você me conta. Tá, tá indo pras as baladas. Olha, Joana, estamos de olho em você, porque eu tenho. Eu tenho olheiros nas olha. baladas que você vai e eles me contam tudo, tá? Olha só. Exatamente. Na, na Avenui, que... acho que é. Não. A Joana, eu tô contando, que ela vai pra uma balada chamada chama Avenue, acho ah, que é Ah, vou assim. contar quem é que conta pra ela. É, pois é, ele mesmo. Hum. Tenho fontes seguras do que acontece olha lá dentro. Deus. Viu, Joana? Então, Bruno, faz esse corte. Só pra... Tô brincando, faz, <laughs> não precisa. Estou de olho em você. E se eu não estou, tem alguém que está. Aí, agora a Bruna vai cagar mesmo. Passou só um globo. <laughs> <laughs> Amiga, você vai mesmo? Ah, vou tentar, põe né? Fricou. Hum, nunca se sabe. Assim, assim. Ah. Ai. Nossa, você não põe cinco porrifadas. Cinco? Nossa, eu vou cinco? Amiga, eu nunca contei. Eu ah, amo. Se não, né? eu você A gente não sabe. Você para de comer. de tá comer. Né? Vocês <laughs> podem vir. <tirar>. Vou <laughs> botar pra lá. Demais. Não, não bota não, tem que levantar pra pegar. O <laughs> que vocês estavam falando? É... Deixa eu ver mais per... Que a minha irmã tá gigante, uma moça já. Tá? E enorme. ela quer ser médica. Por enquanto, né? Eu acho ela muito nova ainda pra decidir, mas é, é, é bonitinho ver ela falando assim é tipo um brilho no olho, assim, quando ela fala, sabe? Uh -huh. Sobre os assuntos. Cadê? Ai, Onde tá? qual, que, fa, qual que foi a última? Musa da Flavinha Olha, tô boa de memória hoje Ai, a Bruna sempre pega as últimas <laughs> A Luana falou Parabéns, meninas lindas, todo sucesso do mundo pra vocês Amo vocês de graça ah, oh, Ai, Luana, obrigada, passo o pix <risos> <risos> Não vai ser <esse> é mais <risos> <risos> Meninas Ah, isso aqui é pra mim pra... Cadê? Nossa, gente, eu acho que eu nem tenho, mas tem Twitter, mas. Per é... Ah, já perguntou, né? Se você sente falta do podcast. Hum. Hum? Como ah. surgiu o convite pra Bu participar do pod? Ah, tem que responder isso quando ela chegou. Quando ela chegar. Nossa, Bruna, que, que rápida! Não cagou. Ah, tá. Não foi, amiga. Aqui, a Thay mandou. Flá, tô te achando tão radiante, muito feliz com isso. Ai. Como é a rotina de gravação? Como é, é uma loucura. E aí cada dia é um dia. Cada semana é uma semana. A <laughs> Bruna, me passa um pouquinho dessa brisa aí, véi. Eu, não, eu bebo e não, não. Eu não sei. Vamos tá, voltar. Eu também comi cinco pedaços. O que, que é isso? Danone. Da noninho. Deus me livre. Não é bom. Isso aqui dá uma. Dor de barriga? Ah, será que ah, é isso? É isso! Claro então. que é, Bruna! Hum. <risos> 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 Mas eu preciso de mais, porque eu não veio, não. Eu quero! Então vai! Nossa, Nossa gente, um pra, mim, pra mim é isso batata isso aí. E fritura? Como não, não dá? Não dá, né? Tá é. formando uma bomba, amiga. <laughs> a ah, bomba vem. Ah, tá só o fósforo não vai resolver, ah, amiga. Vamos lá, Desenha. vamos lá. já fricou. Vai começar aqui. Gente, a gente. Na cara. vamos, amiga! Você não quer? Eu não quero lavar meu cabelo. Ah, gente. Ela vai ser preguiçosa, vai no salão. Amiga, eu tô com 58 megahertz na cabeça, pô. Você quer ser a jurada, então? Eu posso. Claro que não. Gente, vocês estão do lado da casa de vocês. Vocês não veem, não, que eu ainda vou pegar a estrada. Ai, de, 15 minutos. Vergonha nessa cara, Flávia? Não é? Você vai é pra Arujal é ou vai ver o Ju? Óbvio que <laughs> vai ficar em São Paulo. Ela falou que vai ficar em São Paulo. Ai, São Paulo. A Débora, só tá pegando os momentos pra depois fazer figurinha minha. Eu nem mandei minhas é. novas pra vocês. Não mesmo. Você quer outra coisa pra tomar? Ah, eu não, já vou embora. Vai, você vai embora? Sabia que vocês iam falar. É porque é minha frase, né? Quando, eu, quando vocês querem ir embora e estão perto de mim, eu falo, você vai embora? Gente, a Flávinha é inimiga do fim. Vamos contar isso? Vamos. Pode contar. Fala, ela é inimiga vai do fim. Exponham. Se você casar, chama ela que ela vai embora depois de você e do noivo. Vai mesmo. E vai estar tá lá no palco. E vai no Gente, palco. Gente, vocês lembram que a Carol Janine me deu tchau no casamento dela? <laughs> ela falou, tchau, amiga, eu tô indo embora. <laughs> Aonde? Já? Caraca, não é possível. Sério mesmo? É. Ela pergunta pra ela... <laughs> É, amiga, por isso que eu falei. Agora minha energia já era, acabou a. Eu não Foi tenho muito. bateria. Ela eu não parava também, também, né? Sadi, você ficou até o final. Nossa, mais sim, sim. Eu dormi lá no buffet. Tem foto minha dormindo, amiga. Você tá brincando, ó. Sério? A Mari não aguentava mais. Ela falou: amiga, vem cá, eu fico aqui um pouquinho com você. Eu falava: eu não quero ir embora. Eu tava toda animada, assim. Oh, <laughs> Imagina sadia. quando ela casar. Meu Deus. Gente do céu quero ir nesse casamento, hein? Você vai. Você pretende boa. casar na igreja, amiga? Amiga, eu não sei. A gente ainda não conversou. Na verdade, eu. Tipo, eu, eu fico. É uma linha muito tênue. Porque, por... Adoro falar essa palavra. É uma linha muito tênue. Hum, porque, corte. ao mesmo tempo, que eu... eu penso, eu vejo os casamentos à noite. Tipo, eu acho que foi maravilhoso o que você fez. Um casamento na praia e o outro à noite igreja, vai, festa. Dois e dias tal. depois, falida. <laughs> Nome no Serasa. Ah, amiga, não vem não. Puta que o pai. <laughs> Bruna, gente, simplesmente não ah. dá. <laughs> é, vai fazer. Ela tá assistindo muita narração de jogo de futebol. <laughs> Puta, Puta que, pariu. que pariu. Vai fazer, faz aí, depois vocês me contem. Então, aí, por exemplo, eu fui agora num casamento à tarde, eu acho tão lindo, ela fez, tipo, no pôr do sol, e aí você vê... Que você... Parece que tudo brilha, Ai, assim. Ai, amiga, é lindo demais, de é, dia. Só sabia. que, ao mesmo tempo, eu fico nessa, de, de noite também. Tipo... Mas começa de você... dia e à noite, é. Amiga, e lá um em Putacana... Um final de semana de festas. Ah, não. Lá em Putacana começou às quatro e terminou... Não, é, começou às quatro e terminou às cinco da manhã. É, então. Quase duas horas... Não, mais de duas horas. Mais horas. É, três horas Quatorze, é, por aí. Nossa, não, eu terminei antes. Aí eu não ah, sei ainda. Deu PT. Mas de qualquer, de qualquer forma, se eu fosse... Caramba, <laughs> Ela, ela, ela caiu! <laughs> ah. Poderia também! Poderia! Ela achou que era aquelas fontezinhas. Ela Quando foi uma... nas no Em Ponta Cana. De novo, é. eu tava gravando e eu não fui. Olha que eu era madrinha, velho. É, é verdade. É. Ela foi molhar o pé. Ela de... Ca... de vestido? Caiu de é, vestido! Sabe quando você, tipo, eu tava bebaça, tinha acabado a festa da praia, e todo mundo ia dentro do hotel, que ia ter um, um lugar que era, tipo... A balada do hotel. A balada do hotel, ia ser o after ali do casamento. Ah. Todo mundo junto, indo na festa, tal, e eu tava já descalça, com meu pé cheio de areia, eu falei, ah, não vou pisar ali no hotel. No hotel. E aí eu vi uma e piscina... E aí você limpou na piscina, amiga! Ela se limpou entender. inteira! Eu, que a eu fui era... assim, eu fui na piscina, olhei a piscina. Eu não tô crendo. Foi assim mesmo. Aí eu vi a piscina bêbada. Falei assim, ah, vou só. Sabe tipo, aquela fontezinha que é tipo um degrauzinho assim uh -huh. de Eu fiz assim, ó. <laughs> só e que afundou ela <laughs> inteira! <laughs> afundou ela inteira! E quando Cf... eu olho o degrau. Não! Ela achou que a, que eu, que a fonte Cf... era. Achei era rasa! Yeah, e era, era muito piscina. funda. E aí quando eu olho, tá tudo pulando a piscina. Eu falei assim, yeah, <laughs> é Eu assim, ó. Gente, Mentira. o que rolou? Uhum. Aí eu fui pro quarto me trocar, tirar a roupa e tal. Não voltei mais, porque eu capotei. Dormiu, no outro óbvio. dia eu acordei assim. Perdeu. Como que aguenta? Gente, que a gente acabou com a balada do hotel, botamos funk, os gringos ficaram todos loucos. Mentira! Ah, foi demais. Eu amo, gente. Mentira. É isso Olha aí. Só. Bora. Bora. Eu sou a jurada. Eu cu. Caralho, ela não quer Ai. mesmo. Vamos estar vamos tá respeitando. Que, amiga, que respeitar? <laughs> Eu não me... Ô, gente, se vocês soubessem o tanto de cabelo que eu tenho, o tanto de mega, que é pra lavar a palavra. A gente não e... põe no seu, no seu cabelo. Prende. <laughs> tentei esconder. Desculpa. Cadê olá ah. é Olha olha aqui. Prende o cabelo. Oh, Amigo. Olha Ai. lá. Tem o... Esse aqui, esse aqui. Obrigada por tudo, <laughs> Obrigada, viu, querida? O seu currículo amanhã tá ali na... Muito obrigada. Se chamaram, é melhor aceitar. Ai, credo. Tem mais alguma coisa que a gente precisa gravar antes de se acabar? A dancinha? Ah, eu tenho publi ainda hoje, né, Débora? Do quê? Mentirosa. Caraca. Sabia é? mentir. Amiga, prende a franja. Aí, ó. Eu não sei por que eu tô fazendo todos esses cartas, cara. Eu tenho que lavar o cabelo todo dia e fica oleoso. É, então. Eu não tenho nada. Alguém tem um. Aqui é a piranha. Que? Na sua frente. <laughs> Aqui a minha, na sua frente. Eu tô vendo. É, na mesa. <laughs> Nossa, gente, eu tô, eu tô comendo tanto. Você tá com vontade de comer ainda? Você já comeu 15, velho? <laughs> amiga, eu tô olhando de novo pro bolo. Não, ainda tem o bolo, ainda tem é, docinho. Eu vou esse bolo? E o Ju já mandou uma mensagem falando que quer esse bolo. Nossa, esse bolo leva mesmo, tá bom. Ai, que linda essa cor dessa bolsa, amém. Gostou, amém. Obrigada. É, eu acho que você tinha que prender essa a franja. A franja é bonita, né? A franja Aí escovada. gente não tá dando certo. Cala a boca. Vocês começam, vai. Vou fazer stories que pra Como que vai a ser? A graça do. A gente vai fazer o torto também. Não, a cara. graça do. Tipo, o que, que é? Qual que é a pergunta? Conhecimento ah. gerais. Ah, Tata! Tá, tá. Que não a é? Tata é boa, eu não sou. Eu também não. Não, é. ah. ah, mas cadê as perguntas? Como que vai fazer? Tem que separar tipo, as respostas? Ou você é. que dá as respostas? Calma, o que, que a gente vai fazer? É você que vai ter que fazer a pergunta. Não, mas a pessoa que lê já vai. Se eu leio, eu já vou ler pensando na pergunta é, na resposta. Gente, mas eu só vou escolher e ano... Ah, ah do pode. pode Eu achei Isso, que era a pergunta que você ia Eu leio! É nós três! Larga de ser estranga pra você! Si. <laughs> Tatinha, tadinha. Tem três toalhas, três chantilis. Tá, tá, eu tô com tanta saudade da Bia. Quer é lá em casa, tomar banho? <laughs> olha só! E é aí, sério, qual, qual, com saudade qual, que mesmo, vai ser? da Bia, ela vai tá com um maior, né? Tá, amiga. Nossa, enorme. Amiga. Mas e olha inteligentíssima. que inteligentíssima. E ela é muito carismática, né? Muito. Eu não aguento. A, Bruna, a Flávia tá tentando mudar o assunto. Não tô, eu juro por Deus, é que eu tô com saudade mesmo da Bia. Vai lá em casa. Eu vou. Vai, vai ser o quê, então? Como vai ser? Bom, acho que... Conhecimento geral, será? Pode. Será que faz do pode Gente, não é justo. Ah, é, eu acho Mas que vai ser não. Se... Não vem agora querer resolver seus B.O. <laughs> não, Débora. Eu acho que tem que <laughs> ser... Ai, tá me dando... Eu acho que é revertério. Ih... Ih foi a espumante seca, é, seca como que tá aí gente eu prendo mas ele não prende ah vai querendo fazer essas franjinha da moda da internet amiga da moda nada que tem um ano que eu já tava de franjinha <laughs> gente mas que que vai ser se não a durou aí, essa, né? essa moda né assim, Hã? durou essa moda né da curta ah não gente eu vai não tô pressão. pode ser cinco só vocês acham ah, obrigada gente ele cadê para achou. <laughs> Azul. Não é Nossa, da Maria ficar puta. É porque a Mar... Mari fica no meu banheiro. Uhum. Uhum. Sério? Eu usei o. <laughs> Ai, gente, eu os apliques, apliques vão aparecer tudo. tudo, mas não, vocês já você sabem que eu tenho a. Aplique. Mas a tem que ser no como? MIC, né? Tem que ser no MIC, né? Pra não, eu Gente, mas pera, eu não entendi. Tipo, é mais fácil que seja em dupla, não? Amiga, você vai copiar o Celso Portiolli na cara dura, véi. <laughs> Mas to existe torta na cara sem que ser com o Celso Portiolli? brincando, amiga. Tem que ser. Mas olha aqui, é assim, né? Mão na orelha Ai. Mas aponta em quem? Aqui na mesa, a primeira que bater... A primeira que bater, hum... responde. Não hum... é isso, gente? Errada? Pode ser. E aí, quem que leva a tortada? Hum, Ai, é verdade. É isso que eu tô querendo dizer. As outras duas. Então, isso é a Flávia. É, amiga. Olha, eu tô aqui pra abençoar, na na pode? Segunda. Tá. Pode? Eu não. Tá linda. Faz a Tá, ah, ô oh, amiga, mas ó, oh, a gente não vai pegar o cabelo. A gente não vai pegar o cabelo. Não confio em você. Não, eu confio, não vamos pegar o cabelo. Não. Ah, não, a, não, Bruna, não é a Bruna. A Bruna na. Não, não confio. Bruna, nossa, foi. Cara, foi profunda. velha, esse hotel. hotel. O olhar. O olhar. Olha aqui, vamos fazer então, começar. Quem, essa primeira pergunta é pra quem? Pra mim ou pra Bu? Tá. Então a Flávia que responde. Mas a galera precisa ouvir, né? Fala ali no. Fala pra Flávia, ela faz. Eu vou só tirar isso aqui da mesa, porque senão eu vou perder, tá, gente? Ela tá guardando os diamantes. Gente, o, o sapato caríssimo, ela vai o quê? Colar com bonder. Eu quero Caramba. ver. Pode postar isso. É lá? Pode. Só dela. Competitiva, Nossa, né? eu já tô nervosa. É, é... E, e aí? aí sei lá, na cara? Não. Aí bate Meu assim. Tio! Tem que estar a mão aqui. Ninguém quer autoritar na cara? Meu coração Mas tá realmente batendo do forte. Da é. A Foi Bruna tá com coração acelerado. É verdade. Ô, é verdade. Celso, vem cá. Dá mensagem pra ele. Nossa, amiga, pior que toda vez que eu vou... Eu fui umas duas vezes com vocês, né? E toda vez o Júnior. O Júnior o faz a prova do, do choque, que uh -huh. ele é alto, a amiga sobrou pra mim pra fazer da última vez. A última vez que eu fui sem vocês também fiz só... eu fiz. Uh -huh. Demora Nossa, demais. aí Eu ficava... Eu só pensava, cadê o Júlio tá Cadê ele pra fazer a prova do choque? Nossa, é verdade. Amiga, você é uma ótima é, dupla, tri, trio. Você sabe o que eu tô falando? Aí, Celso, chama nós, aí a gente pula o torta na cara. Vai. Vamos lá. Ai, não, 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 não. Por que, que eu não pus o microfone aqui? Ai. Calma aí, é quando ela falar já, ela vai fazer a pergunta já. É um, dois, três, já ou já? Como é que fala? É... No Celso é quando ele. Te... É, nem, nem tem nem já. Nem termina, tá. não. tem o já, porque vai. tem o um botão lá. Vai. É, eu vou falar já só, tá? Não, não fala já. Ué, fala você já a, pergunta. Sabe a pergunta. Mas e quem encostar primeiro, eu vou parar de falar, igual o Celso. É, é isso. Tá bom. Tá, mas você já sabe o que você Claro, fala? amiga, eu já olhei Entendeu? aqui, mas Reconômco? é que agora vocês falaram comigo eu esqueci. Ai, eu tô nervosa. Com Qual... Vocês. Episódio estamos? Tata. Tá, tá. Não fui eu que bati. Foi sim. E se você errar, você vai levar a tortada. Vai, Tata! Um, cinco. Calma! Não, vou tirou. responder. Que dia que é hoje? Três... Dois... 138. Ai, vou até comer mais uma bolinha de Errou, que né? Que é? 137. Quanto que? que você falou? 136 era do... Então, do tubarão foram 136 até hoje, entendeu? É. Não, e eu nem eu nem pensei disso, é porque sabe que eu lembrei? Uhum. A menina lá no carnaval falou assim: "Ah, hoje é o episódio 136". Errou. É, ou eu errei. E é, aí, amiga. então, eu dou na tatá? Pega a toalha. É, e a Madu ainda colocou aqui, ó, qual episódio estamos? Presente. Eu bati, eu nem sabia, tá? Eu comecei a pensar depois. Amiga, você quer ajuda? Não. Ah! Pode ser Tá bom assim? Tá. Ainda bem que essa roupa é minha, não é permuta. Fica no cabelo. <laughs> Agora... Vai, um, dois 2, e... Ah, foi muito boazinha! <laughs> vai, foi Já muito vai! boazinha! Bruna! <laughs> Caralho, foi muito boazinha, real. Nossa, realmente. muito! Vai, outra. Só porque eu falei que eu duvidava de você. Vai, Manu, outra pra elas. Agora as, as duas de novo. As <laughs> duas limpas! <laughs> eu faço pras duas limpas. Ah, não, amiga, eu tô comendo bolinho de queijo. Não. Amiga, cadê? Tem mais aonde? Amiga, em toda seu <laughs> Tá bom, foda-se. Pra mim. Pra mim! Pra mim eu, oh, elas estão limpas. Flávia, para de comer. <laughs> Vai. Ela mandou pra mim, amiga. Não! Parte prepara, fora, Flá. Bruna! Vamos lá. Ah, Bruna! Hum. Quem foi o segundo convidado? Clavinha. Que eu tô em dúvida. Cinco, quatro, três, dois, um. Pé! Não, calma. Não, não é, é por... agora. É agora, vai, porn... Foi a Lecha? O Gliese. Ah, é, ela já foi a terceira, né? Vem aqui, Flavinha! Vem aqui, vem aqui! <laughs> eu não quero mais brincadeira desse. <laughs> vem, vem, vem! <laughs> Deixa vem, até, vem. até competir. Ô, Débora, cancela o, o link que você mandou pra Bruna. Daí use, por favor, obrigada. Bruna! <laughs> vai, minha... vai ter pau! Vem. Vai é. sair na mão? Foi bem pouco, então. <risos> <risos> a amiga tá no cabelo, não. Não, olha que coisa. Ela volta. não vai no cabelo. Ah, pega a toalha já pega a toalha já. Pai! Vocês estão falando fora do microfone, tá? Vai! Ah, o povo escuta! Isso ah, Se arruma! Ah, Bruna! Não! Um, cinco, quatro, Ai, nossa, eu sou muito boazinha, não, né? Foi, foi melhor do que a eu... irmã. Foi. Ainda bem nossa, que tem... eu não muito na boca. Eu? Comeu. <laughs> Vai, próxima! Vai, agora eu que faço, né? É. Vai. Não, você é, porque eu sou inteligente. Mentira, eu ia. Sortuda. Tudo. Eu sou sortuda. Só, ela tá batendo, ela tá batendo por, por segundo. E que eu tô batendo. Ela não tá fazendo questão de ser a primeira a bater. É. Ela é esperta, Flávia. Vai, então, vamos lá. Eu, burra, devia ter deixado ela falar, que eu que fiz. É. Vai, se prepara aí. Aí eu e você, amiga. Ah, nem vou limpar, então. É. Okay. <risos> <risos> Obrigada. <risos> Pera aí, tem que tirar aqui, né? Ah, o... o cotovelo o na curso. mesa. Qual foi o episódio que a Bruna mais gostoso? <laughs> um, dois, três e qual foi a primeira publi, oh. Flávia? Habibi! Foi? Eita, tá, Tata! Esse aqui é da Tata. Se você quiser usar o mesmo? Uhul. É, bota mais, hoje. Oxi. Oxi, foi bem. Oxi! Vai! Gente, a pessoa que tá Peraí, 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 pera, deixa eu gravar. Ela Vai, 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 vai. Vai. Gente, a gente tá muito tranquila. A gente tá muito tranquila. Gente, foi mal. E agora quem que é? É. A Flávia pra gente. Vai que é tua. Vamos, Manu. Vou levar a tortada. Ai, meu dente. Mais uma de matemática. Nossa, eu sou ridícula pra Tô matemática. Zoando. Gente, eu comi tanto que agora. Ah, não. Oh, não. Mas ainda que. Deve ter, por aí. Não tem, só tem coxinha. Não tá de boa, gente. São 8h18. Eu ainda tenho que jantar. <laughs> Oito e dezoito, já? Oito e dezoito. que tá três horas aqui. Parabéns, Eu hein? Esperava menos da gente. Vai! É <gasps> o que É nós duas? É. Caraca! Amei essa. Quantos milhões de visualizações temos? Não, mas é mais ou menos? Vamos fazer assim, ao invés de bater, quem chegar mais perto? Não, já foi. Eu sei, 96 milhões. Ah. Amiga, ah, quase. Não, tá perfeito. Ontem. Vai. Eu ia falar 97. Tirou a Cala a boca agora! E agora que eu vou. Vai rebarotada! Vai é Gente! Tá, Sem tu, guerrinha, hein? Tu põe uma. Claro que não! Vou te limpar. Você tá com peso <laughs> na. Olha, não tem nada a ver com isso, gente. Muito obrigada. Caralho, eu fui mal. Tranquilo! A Bruna! Bru... <laughs> <laughs> gente, a Bruna, é... olha. Ela desvia de um jeito. Não caiu o champanhe nela. Não caiu. Olha isso aqui, amiga. Graças a Deus. Você já tá limpa. E... Caralho, eu fui muito de boa. Estou arrependida. Eu quero que a Tata perca esse jogo. Mas, amiga, eu não, ah, peguei não peguei não, no não, seu cabelo. Vamos lá. Cadê? Eu quero um papai higiênico. Bom, eu não peguei no seu cabelo. Mas <laughs> tu me deu uma. Que até meu porcento septa arrebentou. Eu tô sem. <laughs> ah, você já tava sem, né, amiga? Ah, já. Faz um tempo, não? Ai. Caiu. O que aconteceu. Vou botar aqui dentro do chapéu. Eu fiquei pensando como eu podia ajudar vocês, mas eu também fiquei com medo de entrar na guerra. E aí eu falei, hum, acho que eu vou ficar no meu canto. Vai aqui. Minha. Na mesa. Nossa, o cheiro é o... Foda é o cheiro Nossa. de leite azedo, né? Não eu ia eu pensei que era papel. <risos> <risos> eu fiz assim. <laughs> Você viu? <laughs> tá... Vai, agora Gente, é a Tatá pra nós tá duas. Aqui. Ah, amiga, mas ela vai descontar a raiva dela de mim? É. mim? Não, amiga. Não, não, vou. Vamos fazer complô, Flá? Flá, eu sou inteligente. As pessoas que me subestimam, vamos fazer complô pra Tatá. E ninguém te subestimou? Eu mesmo me subestimo. É. <laughs> vai, essa aqui é o meu? Sei lá também. Vai cagar! Vai! Eu que faço, é, vai, ó. Manu. Rosa. Vocês leram o superchat já? Não, falta. Não, tem superchat ainda. Né? Eu... Qual. Mudou? Posso falar? Opa! Claro! Qual foi. Qual o número do episódio que a Bu entrou? Pai. Eu. Eu. Fui eu? Fui eu. Fui eu. Fui eu. Fui eu. Fui eu. Gente, eu não sei. Vai ter fui que eu. ver o replay. Fui eu. fui eu. Fui eu. Tá, vamos fazer de novo, então? 2 ou 1. Não, Deus me livre. É para o... Quem que foi? A gente tá vendo o replay. Eu já vi o replay de quem a primeira. Eu sei. Não olha... Não vale olhar. Foi Desgraça. a Flávia que bateu. Vai, então. Eu <laughs> Errou, é o outro Errou, né? Qual que é? 21. Ai, tadinha! Ai, tadinha! Vem, que... <laughs> Flavinha! Ela vai descontar assim, Flavinha! Ai, eu nunca mais vou voltar aqui! Pronto, você tá de graça. Quando você chegou que eu te tratei com o maior amor e carinho. Bota carinho aqui, Ai, gente, eu... Nossa, uh! o cheiro... Mesmo. <laughs> Tchau, Caralho, gente! Caralho, eu ia fazer isso. <laughs> <a> Safira... <laughs> Cadê sua toalha? Não, não! Caralho, ela tá muito fodida, meu <laughs> Ai, pega aqui, que e você... Não, aqui, aqui. Não! Deu o limpo, eu limpo com a toalha. <laughs> não! Bruna! Caralho, ela está ferrada na minha mão. Eu tava... Caralho, eu... Tava pegando um complô pra gente fazer com você. Agora Eu tô você, quer se, nesse você barco. quer se unir contra ela? Eu sou vendida! <laughs> vem aqui! Vem aqui, que você ainda não pagou a sua! Vem, amorzão! Ai, amiga Ai, você amor, tá amiga. Ver... Vem cá! Ah, vem! É. <laughs> vem aqui! Que traíra. Pior que eu ia fazer isso. Ela ia cheirar, porque eu tinha certeza que ela ia cheirar, e eu ia fazer assim na cara dela. Ah, agora... por isso que você falou do cheiro. Yeah. Eu já tava armando isso. Cara, sim, óbvio. Tem, tem no seu dente. Eu vou pegar no cabelo dela. Muito não, muito amiga. Bom. Vem cá, fulana. Não... Vamos virar amiga agora, vai. Eu tô, eu tô brincando, vem. Eu não vou causar. Que <laughs> foi? Vem cá! Eu não vou causar com você. Olha o seu olhar de raiva. Não tô, tô super tranquila. Olha o seu olhar de raiva. Eu Descobri que eu não sou mais a Ariana. Ah, não. Se eu fosse Ariana, amor... Você é o quê? Taurina. Que mentirosa! Esse doce de pessoa. Vem cá. Amiga, mas se você não era Ariana? <risos> Bruna... <risos> Amiga, sério... Ué, choices. Você escolheu e eu ah, vou dar. Eu que... Ah, amiga, não. não, é. <laughs> amiga, eu não tô aguentando o cheiro. Ai, que pena, né? Ai, tá grávida. Aquelas, ah, já põe a fake news. Vem aqui, caralho. Tem que seguir o jogo. Tô puta, hein? <risos> Nossa, <risos> de um minuto pro outro já mudou. Vai, <laughs> gente. Agora Caramba, que a gente vai. Não, não, não. não Olha o cheiro. Não, mas vem. Ah, é o jogo. Vem aqui. Bruna, é eu brilho. juro, eu vou ficar sem falar com você. Não Aí a gente vai ser brigado. Ai, Aí a internet pode falar que a gente brigou. Briga, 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 briga. Vem cá. Tava vendo se eu não derrubei nada aqui. Do... No cabelo, não. não. Não, no cabelo não vai. É combinado. É combinado, amiga. Não, eu tô não, atrás. Ah, é não, ó. Ai, é jogo, gente, é jogo. Cheiro, não, vai, amiga, é muito cheiro de. Atrás assim. aqui, caceta. Deixa. E deixa eu! Ah, toma! Ai, atriz! Atriz! A verdade! gente! Chata! Vem! Não fui eu! <laughs> Tá. Tá bom, eu tenho endoplastia. Tá. Se quebrar você vai pagar. Tá. Que quebrou, bem, pagou. Bem, bem, bem. <laughs> amiga. Ah, gente, assim não dá. Mas é claro, você tá mas... me ameaçando. Caralho, isso do que parada. Parou, é Bruna tem Não um. tem alguma coisa aí? Não tem nada. Meu já. Deus, eu vou não, colocar... Pega um novo, Pega o um novo, amiga. Okay. Pronto. Isso ela tô com orgulho. Não, não, não. Vem cá. vem, vem. O parece. Vem cá, um... cá vem! De um de e o olho é claro igual. Vem aqui, vem! Vem aqui com a mamãe, vem! Ó, Flávia! Flávia, Flávia! Olha, mano, olha isso! Até ah, eu... babei! Olha a cara de ódio que você tá me olhando, eu tô com medo! Eu vou aí. Não, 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 eu tô aqui, eu tô aqui, tô aqui! Tô aqui, tô aqui, tô aqui. <laughs> Filha da mãe! Vem aqui! Ah! Eu tentei pegar. Aí achei que você tava me zoando. Não, tinha. Nossa, parece braço saiu do banho. <risos> <risos> tava fazendo isso que quer. Caralho, o que que rolou? Gente, tá essa brincadeira, Bom, né? Bom, encerramos aqui, galera. Vamos fazer o um superchat. Ah, não. Manda o superchat. Vamos mais! Não, amiga. Vamos mais. Não, eu tô sentindo um ódio aqui nesse estúdio. Não, a gente vai bater a amizade dessa. Né? Vai cair, vai cair, vai cair. Eu, vai cair. eu acabei com o seu nariz. Não, tá tudo bem, amiga. Vai. Superchat. Manda pra gente, mano, por favor, pelo bem dessa amizade. Ah, não, tá louca, Flá. Você me ama ainda? Não, claro, amiga, te amo. Não, claro, tá tudo bem. Tem é. <laughs> no queixo, amiga. Aí. É, foi, mas tá. a Butentou, tô de prova. Ela tentou pegar e aí você foi pra trás e caiu aí nessa, na, é seu, seu, Ai, na sua roupa. Ai, gente. Ó, oh, melequeira. Caiu aonde? Caiu aquela hora que caiu no chão. Foi mal, hein? A gente limpa, relaxa. Tá. Adeus, Nossa, super tem chat. muito superchat. Kézia Marinho, um ano que vocês fazem parte do meu dia a dia. Orgulhosos de tudo que estão alcançando. Merecem muito. Que Deus abençoe sempre. Amo vocês. E que um dia eu possa trabalhar com vocês. Sou minha meta de vida. Ai, Ai olha, Manda seu currículo, Kézia. <laughs> Obrigada, viu, Kézia? Manda para nós. Obrigada por tudo. Ó, quem tá aqui, ó? Ria Alves. Meninas, eu precisava falar para vocês que me reconheceram na rua através do Pode Delas. Ah! Foi um marco na minha vida. Quando eu tiver a oportunidade de ver vocês pessoalmente, eu conto. Minhas perguntinhas: você tem vários projetos como esse? Acho que é vocês, né? O Pode Delas em teatro, eu no Pode Delas e o Pode Delas em outras cidades. A pergunta é: vai rolar todos, esse, todos esses? Todos esses neste ano ainda? Beijos. Pode Delas em teatro? É. Atura, só eu não sabia disso, disso? Achei maravilhoso. A turma vai convidar, rolar. Inclusive. Com certeza. Vai ser. Eu acho que. Eu acho que sabemos, é, né. vamo, vamo não sabemos. Vamos esperar para dar, dar mais detalhes. Vitor Silva, o nosso querido QG. Pode delas, maravilhoso. Um ano de Pode delas, que tudo veio aí, hein? O maior e melhor podcast do mundo. Sim, eu sou imensamente <coughs> grato por vocês ter entrada na minha vida e feliz em fazer parte disso, amores sucesso eu Uhul. amo vocês. Ai Vitor obrigada. Obrigada Vi. A gente também ama você. Vitória <laughs> Lorenzo. Oi meninas queria desejar feliz aniversário pro Pod. muito sucesso e hoje também é meu aniversário me sigam. Olha. Ai Vitória parabéns. Parabéns. De vida, Deus parabéns, abençoe. Parabéns Vitória tudo de mais lindo na sua vida. Tanto. Uh. <laughs> Gabi Roveda. Tá Gabi Roveda. Mentira! Gabi Roveda! Eu tô de volta assim hein, no Superchat. Quero parabenizar por este um ano de pod. Eu amo e acompanhei 80%. Ainda quero ir no, no hashtag Eu Não posso Delas. Lancei música autoral faz um mês. Uhul! Gabi Roveda, um saudades de você, viu? Volte sempre e muito, muito sucesso na sua carreira. E temos uma publi. Uhul. Giovanni Trevisan. Oi meninas, somos o Abroader podcast. É um podcast. E conversamos com a galera que levantou a bunda do sofá e foi cravar sua bandeira bem longe de casa. Papo cheio de histórias inspiradoras e de superação de quem venceu em outro país. Direto do Brooklyn, Nova York. É... Em imagem e som, olha, siga. O que, que é isso? É a. Tá certo? Abroader. Ah. Eu vou soletrar. Tá. A-B-R-O-A-D-E-R. Podcast. É tipo a Brother, é isso? É. Warner Brother. Broadway. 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 É o quê? De fora. Ah, yeah, a brother tá dentro. E you... o. You... Ah, tá. A Brother. Podcast o Insta e conheça. Sigam lá, gente. E pode ser, tipo, ah, meu brother. Entendeu? Ah, brother. Ah, brother. Ah, brother. É que é... Não é com TH. Então, é mas aí B. a fonética importa Entendi. mais do que a escrita. Fonética, Caso... amiga. Pega essa palavra. Ah, ah tá por favor. Olha, chante. É uma linha tênue é <laughs> entre esse estabelecimento e o a brother. <laughs> Só falou palavras chiques hoje. Ah. Acabou! Ai, gente! E depois não passa o seu pix e o valor do microfone aqui, tá? Caro. <risos> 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 Encerra, Bruna, vai! Agora vai! Uhum. Gente, entrou no meu nariz que não tá saindo por nada. Ah, Bruna, coisa feia. Agora vai! S sustenta a sua gracinha, Bruna. Recados finais, galera. Nossa, tá é, tão doce na desse tela. Link na descrição. Vocês encontram Luftafen em todas as farmácias do Brasil. E Luftafen é o analgésico de luftal Ele tem duplação analgésica, então ele faz efeito em minutinhos. Ele tem duração de até uhum. 9 horas. E ele é para dores de cólica e outras, outras dores também. dores. Ele é perfeito. <risos> <risos> Eu amo que a gente tá aqui, ó, toda com. Mas é isso, em todas as farmácias do Brasil. O link tá aqui, que é aí hoje na tela. Eu e amo. até amanhã até com. Até amanhã, gente. Simone, Simone e Simária! Simária. Mentira! É. Elas vêm, amor! Que demais! Ah! Beijo. Beijo! Beijo, gente! Obrigada! Obrigada, hein? Um olha lá, hein? Um olha lá, hein?